Meu Deus! Máscara! <laughs> Cada dia você inovando, cara. Estamos ao vivo? Caramba! Já? Perdemos o time. tá mas é assim que começa, o troço. Tudo, é, começa né? desse jeito, né? Não Fala, temos moçada. Muita regra, né, França? Não tem aqui não tem regra. Aqui pode acontecer. A regra é não ter regra. A regra é não tem regra. regra. E nós dobramos a regra, hein? <laughs> <laughs> Fala, moçada, sejam muito bem-vindos ao Pod Pesque, o melhor Pod Pesque de, o melhor Pod Pesque, é, podcast. De Pesca esportiva, que é a melhor história de pescador que você vai escutar. Comigo aqui tá o Chucky. Fala moçada, boa noite, boa noite a todos que nos acompanham, nos prestigiam. Maravilha. Estamos aí para mais uma, uma prosa. Cara, e que prosa, hein? E que prosa, hein? Vamos ver onde vai dar, né? Hoje é o podcast de milhões. Hoje é o podcast de milhões, cara. Com os campeões. <laughs> Hoje já vai ser volto, brabo. Volta a frisar mais uma vez, que eu sempre tenho, tenho dito: o maior campeonato. De pescar o robalo do Brasil. É, isso é, dúvida dizem, isso é o que dizem. Aqui aqui com a gente tá Rodrigo Procive. Rodrigo, big boy. Big boy. Fabiano Diniz, que já veio aqui falar de, de GPS Sonar, mais, umas mais, mais umas coisinhas Exatamente. aí. Exatamente. E uma ali fundo tá o pai do Rodrigo, que faz parte da equipe, Sim. né? Senhor Eugênio. Tá Logo aí. ele vem pra mesa aí. Daqui a pouco ele vem conversar. E esses caras aqui são os campeões do do Robalo Open. Vamos tirar tudo que a gente puder deles, né? É. Quase acho, tudo, né? Vamos Quase um tudo. contrato que vão passar alguns pontos. Exatamente. Pra nós em Pelo <risos> menos <risos> os dois, né? Pelo menos dois, né? Tá anotado. Não, vamos lá. Pelo menos, Lau. Um sorteio do um ponto. Um sorteio. É verdade, é verdade. Quem fizer a melhor pergunta tem um pontinho. É exatamente. Isso. É Aquele ponto que. O Brabo. Salvador. Nossa, maravilhoso. Ai, ai, ai. Chucky. Muito bom. Vamos. Antes de mais nada, moçada, deixa eu fazer os, é, eu quero fazer faziais, um, né? um, um, então uns então os lembretes aqui que eu preciso dar. É, bom, como vocês estão vendo, né? Tá eu aqui, lindo maravilhoso. O Chuck, né, o Dorocão, na mesa. E então devem estar sentindo falta do Fabrício, né? Do Latino, né? Nosso guia aí que tá sempre nos ajudando no elétrico e em pontos e tudo mais, é uma presença. Passaguá. Passaguazada. Campeão. campeão. Campeão de Passaguá. Campeão do Passaguá. E depois desse final de semana, desculpe te interromper? É todo. Valorizei ainda mais o nosso amigo Latinho Mas tem que valorizar. Eu fiquei cuidando do elétrico, cara, não é fácil, velho. Aquela é. maré que tava no final de semana foi um. né? <laughs> foi um desafio, é, brabo. É difícil, cara. É, mas... Porra, é complicado. Nós tá. revezamos. E pescando de plug ainda. Mas é Um pouco é vai um, um pouco é vai fofa. outro, porque é. cansa, cara. Cansa mesmo. Os cara que pesca no, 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 no elétrico, ele pesca menos, cara. Pesca muito menos, muito menos. Exatamente. E é bom que todos saibam, né? É. Sim, é sim. Né? É. É né? é. ah, eu não tinha tido voltar. essa experiência que sempre o latino tá no comando ali do elétrico e tal. Aí, porra, ontem eu sumi até pra dar uma folga pra ele. A gente tá brincando e tal com todo mundo. Cara. Dá uma foi uma desafiador. É. E a maré tava moendo, né? É, de, Maria, de plug, você claro. tá de rio, você tem que, poxa, você tem que ajeitar o barco para todo mundo. Geralmente você ajeita mais pros outros do que para você. É, pois é, difícil, é, é, é já tivemos é, algumas experiências, né? o não é fácil. Fabrício com com guia que guia fica no elétrico, claro, né, mas que ajeitava mais o barco para ele do que para os clientes. Mas isso aqui é uma conversa para <laughs> é, depois, né? É, é, é uma coisa para outra história. Para Para outra outro dia mas o lembrete que eu quero fazer é o seguinte, né, um pouquinho, um pouquinho triste, mas é esse é o motivo do Fabrício não estar, tá, não tá na mesa, que a esposa do primo dele, o primo Rodrigo da família ali, faleceu ontem, né, então quero deixar aqui a minha, meus sentimentos à família e ao Fabrício também que está ali, né, por isso que ele não, é, Não, tá certo, é, é de repente, As condolências é, aí, é de repente ele, quiser aí, só é. dar um alô, ele vem aqui, mas é por isso que o Fabrício está ali no no, no staff ali, nos bastidores Outra coisa Já vamos, né Mudar aqui de, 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 de rumo Quero mandar um abraço pro Henrique Não, Henrico Manzi Conhece o Manzi? Opa, parceiraço, gente boa Olha só que história, era isso que eu ia falar é, um Negócio de GPS para vocês assim, Rapidinho, lembre-te que eu tô aqui rapidinho Esse boné aqui Que eu comprei hoje Hoje cedo Achei lá, como eu fico vasculhando o LX, né? Sou um rato do LX, né? Fico noite inteira olhando aquela porra lá. <laughs> e aí, pô, apareceu o anúncio desse boné aqui, né? Aí eu salvei. E deixei salvo lá o anúncio, né? Aí, no outro dia que eu fui olhar, é, o anúncio, ele tinha baixado o valor do, do boné. Aí eu falei, opa. Começou a ficar bom, né? Aí, no dia seguinte, não foi no mesmo dia, no dia seguinte eu peguei e dei uma trucada nele. Quanto? É tanto. Pode vir buscar. Então, aí eu fui lá buscar. Chegando lá, era quem me vendeu esse boné. É o, Hen é o Henrique Manzi, filho do Manzi. Filho do Manzi, sim. Né? Aí eu perguntei pra ele: você é pescador? Eu falei, sou pescador e tal, não sei o quê. Aí a gente entrou na história. Você conhece a gente, né? O cara, os caras metidos já, né? Acho que já estão. É, já. Tá a lá, por cima da carne seca. Eu falei assim: ah, você é do souza boa, é isso mesmo, não sei o que, tal, tal, tal. E aí virou meu amigo. E. Foi o pai dele que ganhou o barco. Foi o pai dele que ganhou o barco. Ele e o Perry. Isso. O Perry teve ah, hoje. ganhar ganharam o barco do, Perri sorteio do barco. Ele teve hoje lá na loja. Ele não acabou de montar um outro barco? Ele... Não, o Perry não. O Manzi. O Manze, isso. Manzi. Foi. O o Manzi depois depois que ele montou agora. Não foi? Voltou, montou. Uh -huh. Daí o Perry ficou, o... ficou com o barco. Ficou com o barco pra ele. que eles ganharam, é. Uh -huh. Daí só um Perri... lá no, no baile do Open ele tinha que o cara, quando tá com sorte, tá com sorte. Eu falei, pô, tá. gente, é isso, cara. É louco, né? Ele veio lá na, na loja, foi pegando os caramba. acessórios para pôr no, no barco novo. Você vê, olha só que coincidência, é um né, de bicho? Outro, ah, outro, dele a gente conversou, falou, eu tô no grupo do Open lá, não sei o quê, nós somos um é. grupo. Então, assim, moçada, já vou fazer aqui um, uma chamada também, porque esse campeonato do, do, do Robalo Open, que é o Yacht Clube de Guaratuba, que que organiza ali, né? Quero mandar um abraço também para André Acef, para o Mars, toda a comissão de pesca. Sim, o, Cadu, fazem um tra... o Capu fazem todo, Capu, né? Cadu, Cadu, Cadu. fazem todo um... faz um trabalho excepcional. É o, Giba, na... Na... o na... Gilberto, né? O Gilberto, né? A... Do... Do... Maria Eugênia, que é a um do André, que Faz um trabalho tremendo, tremendo de é... excelência na organização do, do, do campeonato. Olha vale aqui no nosso registro público, né? Para tem que mexer com é. mas sim, Com certeza, sim. Mas parabenizar é. o Andréa Sef e todo o time. É lá. o empenho, né? Por interiores dele, que, né, que, claro. que, se, que, que, que se expanda todos a todos da, da, da comissão do, do IAT, né, do OP, que é sensacional mesmo. É. Vê, é. Não, Nossa, eles tá. fazem um trabalho duro. É um trabalho duro, árduo. Difícil. difícil, difícil né, de isso, agradar chato, todo mundo. Sim. É complicado chato. mesmo. Então, assim, é sorteado o barco. Lá na festa de encerramento é sorteado. Tem motor. É, foi sorteado de viagem agora ou não? Foi, foi sorteado foi. uma viagem. Ah, tinha... Equipo... Equipamentos de pesca. Então, cara, Muita tá... vara de pesca, carretilha. Muita acho coisa, que não teve. Cara. Não sei se teve alguém que saiu sem alguma carretilha de lá, cara, porque. Poxa, teve Tem muito outra gringo, história cara. também que depois a gente vai contar sobre o negócio de carretinha. me persegue, eu não ganhei. Não. <laughs> é eu tô, único, não então. dessa vez eu não ganhei nada também. Geralmente eu ganhava linha, né, alguma coisinha assim. Outra vez dessa vez eu não ganhei. Mas veio o kit é, lá, não veio o é. kit? Ah, sim, o kit. É, veio um kit, né? No nosso veio no kit também. Kit top. Bom demais, Tinha bastante coisa útil. Mas então pra galera se situar, quem não conhece o Robalo Open, e, né? E agora a gente vai começar a falar sobre isso. É um baita do campeonato com muita premiação bacana. Barco, Mega 10, né? Mega 10, um Mega 10, um Mega 10, né? Fusion. Esse ano foi um Fusion. Motor, Mercury foi um 15. Motor, Mercury 15 HP 0. Gente, é um campeonato. Por isso, que tô, por isso que eu falo, volto a dizer. É o maior campeonato de pesca ao roubado, es, pesca esportiva roubada é. do Brasil. Até agora, é ninguém chegou perto e não até recentemente o encerramento a prova de encerramento ocorre num sábado Isso. e pós-prova é feita uma festa maravilhosa jantar é, maravilhoso, é um jantar maravilhoso com é, banda pra show, família com a um família bem familiar né bem familiar, sim, show sim. de bola mesmo muito muito legal e ainda infelizmente alguns sempre tem né tem alguns Sei. chatos que reclamaram né é, eu te, não te lamenta, fiquei sabendo o meio porquinho por que mas teve mas esse sempre cara tem né, reclamar de um evento daquele, com aquela é, organização com tudo que foi é. proposto e, e feito cara, sempre sem comentar é, sem é, comentar é, é, não não é, para não dar audiência não adianta isso aí né o último lembrete que eu ia fazer desculpe te cortar vou dar um abraço pro Marcos Perim e família beleza então agora, e deixa eu e rapidinho também, a gente tem hoje na presença dos estúdios a minha Dignissinho, ah, Luana é de Guti Guti. Vamos prestigiar. Guti Guti. <laughs> e a Melina. Ah, é? Tá aqui também, a filha do Fabrício tá aqui, com a esposa também a Nadia. A primeira dama, é a primeira da minha. Boa noite, pessoal. Beleza. Vamos lá. É... Poco, madeira, lenha, França. Poco, madeira, lenha, já apresentei vocês, tal, agora acho que a gente vai faturar, né? Faturar, vamos faturar. Vamos faturar. Importante, importante. Então tá, vamos pegar. Recado, aqui. A gente chama de recados paroquiais. os né? recados paroquiais. Tem que passar certinho é... dê, dê esses primeiros aqui. Dê esses primeiros aqui. O os lá. recados, é. Né? Dê os recados, né? Por favor. Ah, certo. Bom, antes de mais nada, só pedir pra todos aí. A maioria já nos conhece, mas quem não, não nos conhece é a primeira vez no podcast. Galera, sigam as nossas redes sociais, estamos em, em todas elas, né? Todas. Instagram, Facebook, Isso. no Spotify, no YouTube é o canal que vocês estão nos acompanhando. Se inscrevam, curtam, compartilhem. É aquele mesmo papo de sempre, ativar sininho e tal, mas. Pare... É uma ação tão pequena e ajuda bastante a gente que está do lado de cá. Tá? É verdade. Cada é verdade. curtida já nos, nos favorece, nos ajuda. A gente consegue atingir ma um maior público. Compartilhamento, mais né? Que vocês compartilham então, as é importante. então É um gesto muito pequeno, mas a gente pede encarecidamente aí que dê essa moral pra gente, beleza? Muito obrigado, moçada. Vocês são casca grossa. E vamos lá. Um agradecimento especial ao nosso amigo Chico e família da escotilha garagem náutica. Graças a Deus. É a nossa marina em Guaratuba, né? Faz um serviço de excelência lá no cuidado, e zelo com os barcos, limpeza, serviço de rampa, gente, muito muito bom. Gente finíssima. Gente né? finíssima, Todos, gente, boa gente boa demais. Pessoal de extrema confiança, é uma, é uma família para nós, então muito legal. A gente te recomendo. Tá? Forte abraço. Nosso amigo Marcos da WEC Custom Baits. Já usaram os camarões da WEC? Já usamos. São brabo, hein? Camarãozinhos são brabo. Não só tem camarões, uma... né? Temos umas corzinhas especial lá também. Opa, Opa vamos, co vamos, vamos, conversar, vamos conversar, vamos conversar, vamos <laughs> conversar. E Formações não só camarões, né? É, isca soft em geral, pra pesca Sim. de traíra, e, de pés. E... Aqueles grubi grubi lá. tudo isso. Os Groob, grubi, Eu nem sei isso. o nome, né? Mas é pra mim é. Nosso parceiro Frareço, né? É, várias customizadas. Também faz material... Como é que é? é fino. Material de muita qualidade. De finesse. Muito, é, muito capricho. <laughs> então, personaliza as varas, customiza. Então, cara, a gente recomenda, né? Fica muito, muito bom o trabalho dele, vale a pena. E só usa produto de qualidade. Então, isso que é importante. A Deconto, não sei se os senhores conhecem mais ou menos, é, pouco, né? Dispensa menos, comentários. É. <laughs> e conta de contas conta. artificiais? Mais do que nunca, né? Mais do que nunca. Um grande parceiro nosso também do PodPesque. Né? amigo, pessoal de toda a equipe, hein? então fica aqui o nosso agradecimento e um abraço para todos vocês. Lembra do número 5, ali? Ah, tem aquela história lá, né? Você tava nessa live, não sei se você lembra de muita coisa. Mas <laughs> eu lembro você das coisas importantes. Tem memória um seletiva. De pinga na mesa. <laughs> Eu tenho memória seletiva, mas isso eu lembro. Roosevelt, Hora da Pesca. Roosevelt e como é que é o nome do outro? É. Harrison. Harrison. Harrison, Harrison Silva. A dupla dinâmica. né? Então fica aqui o nosso agradecimento também pela parceria. Eles são proprietários da Temensis Da Temences. Temences, Temences. Temences Amazon Mutuca também. E também tem lá que não é uma pousada, mas é um outro canal que eles têm que é o Quatro Cantos. Projeto novo agora deles. Eles têm Curtam a... lá. É, eles têm as pousadas lá na Amazônia. Galera que curte pescar na Amazônia e Pô, tal. Legal, Pô, né? é legal pra caramba, cara. A estrutura deles lá é fera, muito bacana. É, inclusive nessa live aí, não sei se vocês acompanharam. Vi eu assisti, eu assisti. Acompanharam, então. O Roosevelt prometeu aqui, né? Vou jogar com o abacaxina no colo dele. Na hora que a gente atingisse 3 mil inscritos no, no YouTube, e a gente ia sortear uma vaga pra ir lá pra Temenses, pescar com a gente lá. E eles iam gravar um programa, Hora da Pesca. É. Tá rolando isso aí por cima. Tá rolando, né? A gente tá com 1.260 e poucos seguidores. Então, na hora que chegar a 3 mil, não sei como nós vamos fazer isso, mas vamos. Não, vamos batalhar para isso. Dentre esses não. 3 mil aí, nós vamos sortear essa, essa pescaria Se na Amazônia. lá, moçada. Olha tá valendo a pescaria na Amazônia, é, hein? Muito em breve, muito em breve. Tudo incluso, o vencedor só vai ter, arcar com custo de passagem aérea, só, ir né? de só ir de volta. Pousada, pescaria, comida, bebida, guia, tá tudo incluso no pacote. Quanta pescaria da vida. Porra, é. Amazônia, cara. Vai gravar um. Ah, sim, sim, sim. É, como, um eu, como eu disse já, aí. a gente é, vai gravar um programa lá do Hora da Pesca. Então fiquem ligados, se inscrevam que vai ser bem legal. É, Metal Fishing, nosso amigo Marcelo, lá de Santa Catarina. Acessórios em inox. Tudo que você precisa para sua embarcação. Faça bem a propaganda. É, cara, suporte, <laughs> suporte de vara, suporte de motor elétrico, tudo. Tem churrasqueira, é, churrasqueira para barco, banco com encosto reclinável, não reclinável, aqueles banco de apoio, todo material confeccionado em inox, altíssima qualidade, é, que vocês precisarem depois você vai ficar bem. o link, os links também, os contatos. Isso. Fale sim. com o Marcel direto lá da Metal Fishing. Tem, temos certeza que vocês serão muito bem atendidos e farão uma ótima aquisição dos produtos. Uh, um grande abraço para o nosso amigo Beluga, do Farol Eventos. André Beluga. Outra Belugia, live Belugia, também Belugia. que foi, foi erasto. É outra live que não teve bebida. Não, pouco. Nada. Bem pouco. Nada. De Deus, Acompanhamos também. O Beluga, <laughs> Beluga, eu lota, Beluga não bebe muito. Nada, né? ele não gosta. Se, se for na onda dele, fica igual eu também, né? Só arrotando, peidando bolacha. E vamos aproveitar de uma intimada nele né? é ao vivo, né? Pois o e é. acabou só em março ano que vem. Promoveu mais uma provinha no meio do caminho, né? Pra gente é, brincar e dar mas violada. acho que vai ter, eu acho é, que vai ter. Né? É? Acho que fica aqui a, a dica. xarope do demônio. Então, foram Eventos, muito obrigado, Beluga. Você e todo o time aí, valeu. Óleo, é, serviços náuticos. Nossa amiga Talita, Thalita. Thalita. É, toda parte de despachante, é, de documentação envolvendo marinha, cursos de arraiz, motonauta, mestre amador. Enfim, todo esse trabalho eles fazem. Eu, inclusive, tirei minha, minha carta com eles, né? meu raiz com eles, Isso. motonauta. Então, pô, foi muito bem atendido. Eles são muito prestativos, dão todo o suporte necessário. Então, a gente também recomenda o serviço da Orion, tá? Uh, Biriba, nosso parceiro também. By custom, custom Bolts. Custom -bolts. Inclusive, antes do pó de peça, fui cliente do Biriba, né? Tem um barquinho, uma latinha. Comprei ela bem derrubadinha. Eu e meu amigo Igor, de sociedade. Colocamos na mão do bicho velho lá, cara. Ficou um brinco. Deu uma levantada, ficou um, brinco, né? um brinco, um brinco. Não, o bicho tem Pô, a mão, né? Muito bom, cara. Conhece, sabe o que tá fazendo. Faz um trabalho muito, muito legal, impecável. Pô, a tua parte de, de né? rebites, o barco. A gente tinha um problema sério de, de, de entrada sim, de sim, água. Gente. Ele resolveu o problema, fez uma pintura nova. Para de carpê, tudo, tudo. Então precisou dar um talento na embarcação. Biriba. Esse é o cara. Biriba. Vamos lá. Lambarimar. Nosso amigo Júnior. Mais um parceiro pode pesca. Cabeludo. Cabeludo. Então, cara, melhor loja de pesca de Curitiba. Pode ter certeza. Né? A gente, é parceiro dele, amigo, há muitos anos já. Tudo que vocês precisarem de equipamentos de pesca, isca, tudo, tudo, tudo. Dá uma água pra malhar. <laughs> e conhece tá, o Romal. Meio... Né? Ele conhece, ele conhece um, pouco, né? um pouco, um pouquinho, né? Não, e o que ele falar, pode escutar. Ah, mas um bicho, vamos comentar bicho, dele mesmo. O conhece. bicho conhece. Um grande pescador. Né? Não, é... não vai te oferecer produto lá que ele não conhece, que não usa só pra vender. É, sim, ele vai sim. te indicar o que é bom que funciona. Então. para vender. Recomendamos Lambarimar. E por fim, nosso mais novo parceiro, o amigo Gilberto, da Nobre Car, Car Carretas. Não sei se vocês conhecem. Fica em São José dos Pinhais, a fábrica dele. Sim, sim. Já Faz sei, carretinha, fa re re reparos, restauração de carretas, constrói também elas do zero. Então, cara, muito legal. Carreta do meu barquinho, inclusive, ele que fez. Ah, que legal, ele não que sabia arrumou, ele. né? É, ela é? veio um carreta na verdade, mas ele reformou? Derrubada, cara, derrubada. Ele reformou? Reformou inteira. Ficou ah, é um top. hein? Brinco, cara. Um reforma, reforma é, também. É tu... bagaço. Reforma carreta de barco de jet ski, pequenas e grandes embarcações. O que precisar, ele vai ter a solução. O cara é, o cara é muito bom, é muito, muito sério, muito legal. O trabalho deles, então, obrigado. Nobre car, obrigado, Gilberto. E é isso aí, meu povo. Então, o, o nome ali e o e a arroba da, da galera apareceu no, no rodapé. Então, né, se vocês quiserem olhar, Eu vou tomar uma água que secou a goela, deu, <laughs> deu um retrieve aí para vocês olharem. E também durante a. Durante a live vai aparecer é, o rodapé ali, né? Com o arroba e tal, inclusive do Big Boy, né? Estão. Que de de isso? Então, é, você é, é a gente é estranha aqui no, no, na mesa. Alex, é, essa. Porra, é essa, França. Tonta, não vou falar outra coisa. Né? Fica <laughs> enchendo meu saco. Moçada, conte tudo, não escondam nada. Por onde você quer começar? Pela primeira etapa. Onde Primeiro. vocês foram, o que, que vocês usaram. E com quem? Pegou, como é que, que tá a Eles acharam que ia ser fácil vir aqui, cara? É. é, primeira etapa. A cobrança é... foi foda. Acho que na verdade é assim. Ano passado, né? não, a primeira etapa foi esse ano. Esse ano foi normal. Ah, é verdade, esse é, ano a, a gente tá confundindo né? ano passado. Que foi é, é, que, é, verdade, então, é verdade. No é verdade. ano passado, vocês já é pescavam juntos? Já. Você, Você, o Fabiano? Já era, já era, é já, equipe, já. Já era equipe? Já era na, equipe. Na verdade, né, A gente. Na verdade, a, gente, a, gente a gente pesca é junto há muito os anos. Praticamente muito, irmãos. Muito, é. não é de sangue, porque a gente tá junto. Mas a gente é com o Eugênio, que tá ali, que também é nosso parceiro. Mais de 20 anos, quase 30 anos Pô, aí de então, amigos. entrosado é, tá? ah, pra é, caramba, é, né? É, é. Eu ia perguntar quantos anos vocês estão pescando juntos, que eu sabia de você e do teu pai. Um, do Não, teu nós padrão. formamos a equipe é, em 2020, para correr 2020. Uhum. Mas daí, 2020 veio a pandemia, a gente só fez uma prova, daí depois passou para 2021, nós estávamos debatendo ali com, Sim. com o Fabrício, ali, com você também. Daí acabou que. As provas foram só em 2021, né? Aquele amontoado de, é, é de prova, tudo né? Ano passado, que é, daí, é, da é, da né? daí a, a gente começou atropeladão, tal, e daí a equipe foi afinando, porque demora até né? Porque por Sim. mais que a gente pesque junto há muitos anos e, e daí, mas até pegar o entrosamento, tudo da metade do campeonato para frente que nós começamos a aí encaixou. começamos a se acertar, uhum. se encaixar direitinho o que um faz no barco o que o outro faz, né? E daí acabou dando certo. Fizemos um, no, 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 no ano passado, fizemos um, um primeiro turno de rebaixamento e um segundo turno de campeão. Acabamos ficando em quinto sexto lugar, aliás. Se no foi geral? Quinto ou sexto. No, ah, no geral. Muito no geral. bem colocado. Porra, fomos, porra. É, devido ao segundo turno, né? Nas, no caso, as quatro últimas provas, que foi ano que nós engrenamos Quantos, mesmo. Né? É... Mas, pelo menos, o que aconteceu com a gente, né? É, pois é. Agora, o primeiro turno foi desastroso. horrível. Foi horrível. Mas é. Nessa. Nessa época aí que, que encurtou o campeonato, que né, fez assim. Quantos descartes tinham? Não, era, quem fez a primeira prova em 2020... Ah, era isso aí. Tinha dois descartes. E quem daí não participou da primeira etapa, eles abriram inscrições novas, tudo, daí só teve um descarte. Ah, a gente, gente, como a gente tinha feito uma prova, a gente ficou com dois descartes, né? Nós, nós tivemos... Dois descartes, né? Também né? que a gente tava inscrito desde o, desde o começo, é desde o começo, né? Mas é para explicar para galera, inclusive, como é que funciona, né? O roubalope. campeões, por favor. O, o, o Open, ele funciona. São oito etapas no ano. Ele vai de março a outubro, sempre de março a outubro. É, são oito provas no ano. Sendo dois os dois piores resultados, você você descarta, uhum. né? Então as provas são mensalmente, né? Todo domingo. Todo domingo, as provas são sempre no domingo, com exceção da última etapa que é no sábado. Que, é no sábado. que daí que a gente tava falando, vai, tem a prova no sábado, depois encerra, vai todo mundo para casa, toma banho e volta Tem aquela grandiosa festa com churrasco, chopp, banda, Puta. festa bem familiar, bem bacana mesmo brindes, sorteio de brindes, ano passado já teve barco, Pô, esse ano teve pesão, barco de novo. Pesão. Então é bem legal, uma festa bem bem top, né? É um campeonato bacana. Esse, é, se eu não estou enganado, a gente teve mais, você ter, teria que ver com, com a CEF, né? Mas eu acho que deu mais de 80 barcos inscritos. Inscritos, é, né? É, inscritos. Nem todos Nem vão pra todos água. em todas as etapas, porque geralmente as duas primeiras etapas tem uma participação. Bem grande, bem uhum. efetiva de, de participantes, porque são, né? Tá no porque começo, a galera tá ali, com sangue nos olhos, empolgada, e né? É, e daí, depois ela normalmente no inverno que pega aquelas provas bem chuvosas. Quem já foi se dando mal no começo, ele já vai dando uma relaxada, e no final, sempre dá um sprint final para 15-20 barcos ali assim, que sempre tem o que competir, né? Uhum. A galera tor é, Luta muito para entrar no top 10, vocês sabem, vocês entraram esse ano. Sabe que é difícil. O campeonato é difícil. É, bacana, é Tem muita gente boa que pesca demais. tem os dinossauros tem, ali que tem. tiriva a brinca dos dinossauros. Pá, tem uns caras ali que os são caras referência, são muito bons, né? cara. Os é. caras são referência. Eles Você pescam. A Bahia, né, eles pescam assim, há muitos agora, anos aí, mas né? nem pescava ainda, nós nem é. sabíamos pescar, os caras já estavam pescando. Então, é. tem uns caras que são muito bons ali, né? Então. É, o campeonato é muito competitivo. Chega no final, acaba que sempre tem 20, 25 barcos disputando alguma coisa. O cara quer entrar no top 10, o cara quer disputar para ser campeão e tal, né? Então é bem disputado mesmo. É bem, bem, legal. É bem concorrido, Sim. né? É. O negócio. E, né? Cara? E para a gente, e pra gente é, é. A gente tava comentando e, e aí na, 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 última, na última prova ali, a é que a gente fechou nessa cota, que a gente tem uma noção de, de peso e. E, e, e como é que tá o dia, né? Você tá tanto tempo na água que você já sabe, né? Que daí ele falou assim: pô, então agora fizemos nossa parte, vamos lá. A gente demorou quase meia hora para sair da onde a gente tava, pra chegar na marina. Tipo, a gente nunca faz isso. A é, gente faz. Geralmente a gente é o último barco a chegar na pesagem. A gente uhum. pesca até o último momento. Porque faz a diferença mesmo e, e na penúltima, na penúltima a quinta, prova... A quinta etapa nós pescamos até as 3h50. E a sétima... Olha aí, sétima... moçada, isso já é uma dica é. importante. E vou falar pra vocês. É uma, dica, trocamos, é uma dica importante. Nós trocamos hein? três peixes entre 3h30 e 3h50. 3h50. 3h45. Quanto dois pescava... É, é, eu pedi para o meu pai para ele ver o combustível, porque o nosso barco é pequeno, né? Um motor é um 60 hp, tanque pequeno de 25 uhum. litros. Falei para ele é, e ele: "Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora". Litros. Que estamos nervosos, ele fica muito ansioso, né? Porque, pô, você fica ali, dá alguma claro. um beozinho. E nós: "Não, não, já tinha trocado um, vamos tentar, vamos tentar". Ele pegou e falei para ele dar uma olhada no combustível. Se ele não tivesse olhado o combustível, nós tinha ficado sem combustível na, na, na volta. Então daí. vocês saíram antes, daí não, nós saímos. Daí, daí ele ficou cuidando. Nós ficamos ah, brincando. Tá é? Ele já botou a reservinha, ah, entendeu? Opa. Já botou a reservinha, deixou tudo no jeito pra nós. 10 passados. É, quatro. demora 7, da onde a gente estava 7 minutos. É importante também o cara saber é, quanto, saber tempo, quanto ele tempo ele demora, da de onde ele está, pra chegar. É. Né? Era e mais nosso, ou menos onde? 7 minutos. Era mais ou menos 7 minutos? 7 minutos. Com motor de 60? Nós não, saímos 10 com as 4 do pesqueiro. É. Então chegamos faltando 3 minutos. Então... <risos> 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 Estamos no papel de Sherlock Holmes aqui <laughs> hoje. É, né? chegamos 3 minutos, é. <laughs> não, mas é, dá pra fazer uma conta, né, bolaco? Não, mas pra, pra gente, como eu tava falando, pra gente é, pô, é uma satisfação e, e a gente pesca como família, como eu falei, pô, Rodrigo e Eugênio, a gente é mais do que amiga, é família, a nossa família a tá A família junto, é toda enganjada, é... toda, toda. Minha esposa, ah, Mandar um, esposa um abraço aqui pra minha filha, pra minha esposa, que é uma posição guerreira, também, cara. Tá Estavam ah, tá lá, o tá ano bom. inteiro é, é, torcendo, minha mãe, a minha mãe é super ansiosa, ela, pô, Filha mesmo, filha como é, é mais é é, tá é gostoso é, né quando a galera, é. pô, a família da gente, vocês também pescam, né, sabe como é que é, né, cara, as famílias de vocês estão aí. Pô, uhum. as, você deixa de ficar com a família, você, pô, não, às vezes não sai, porque você tem que treinar, você tem que estar tá na água, a família. É, não é para, é, é, não é fácil cara. Pra eles gente, também, né, cara, então, fala. amor Fernanda, vai aqui Ai, meu build é. para vocês. É isso que Eu é. sei porque que é difícil, cara, que as Até uma homenagem a todas não as mulheres dos pescadores aí, dos é, atletas, é verdade, né, cara, É porque, Puta, elas sofrem também, bicho. É. Elas sofrem, claro. Porque elas fica longe da família. É, é difícil, Você tem que né? se dedicar. Quem, é. quem quer alcançar alguma coisa, que nem a gente pensa assim, né? Se a gente quer alcançar alguma coisa, por acaso. Não vem, cara. Não, não é só é... é a, é, né, então, a sorte. Não é só a sorte, né, Se for contar com a sorte, pode esquecer. Que, você tem que ter um, um empenho, né, cara? E daí a família acaba sendo a primeira coisa que, que sofre, né, cara? Porque, Sim. poxa, não... Não é uma jornada né? é simples. É, não né? é simples, né? Ah, você tem que todo mês, todo mês. Você é. tem que estar tá aqui, você tem que estar às vezes quinta, às vezes sexta, sábado, é direto, né? E faz diferença, é, faz né? Faz diferença. Oh, e é difícil é. você explicar isso para quem às vezes não tem Exatamente. essa consciência do prazer que você tem pescando, né? Então. E ainda mais você competindo, fala, né? Ainda mais competindo, que você daí já vai para um outro nível, né? É. A gente tava falando, para gente é uma honra, porque. É, a gente brinca, na verdade, né? Com o Rodrigo. A gente, na verdade, nem é a nossa pescaria, nem é a minha tão favorita é o robalo. Eu sou, gosto muito mais de pescar Black Bass. E a gente já ganhou algumas coisas também, como o Black Bass também. Então, a gente, inclusive, a gente foi campeão do outro. mandar um abraço esse pro ano. pessoal do Bass Anglers lá, que a gente foi campeão esse ano também. Ó, oh, que legal, para Do é, Black mas Bass só. lá também. Que Top. é onde a gente começou a disputar campeonato é. mais com o Black Bass. E fomos. É, parecia bem, na verdade, nós estava bem pilhados por causa de open tudo e a gente foi para pra, pra descontrair. relaxar, descontrair, descontrair lá Descontrair, fazer uma pescaria diferente, é. ver umas, um pessoal diferente, o pessoal do Zangers lá é sensacional, até quem a gente, não conhece, recebe né, a Rodrigo? gente muito bem, cara, muito bem tratado. Aonde tá que é? É em Palmas. Palmas. Em Palmas, Paraná. Ah, tá. Então é um a capital nacional do Black Bass, é. para quem e do frio também. Do, do frio também. Do frio. Mas agora ah, vai ter de verão, depois a gente vai anunciar, passa, vai passar pro pessoal, é cara. Mais, não, pô, a gente é... foi, é, aqui é no, no... É. divisa com Santa Catarina ah, ali, né? Ah, tá, tá, É mais na, na serra, não. bem na serra ali, né? perto de Geral Carneiro ali, então é bem frio. Nós te... pegamos uma menos semana, três. é, uma tá. semana tava 25 graus Chegamos na sexta-feira lá com menos -3. Puta, e é justo na sexta-feira? Ah, Chegamos Aliaca. na sexta-feira à noite, cara, pegamos a estrada parada, é, com é, mexendo na pista, né? É, nós não conseguíamos descer do carro por causa do frio, cara. Ficava, ficamos quase duas horas com o carro parado na estrada, ligado com o ar-condicionado, porque você não aguentava o frio Fora. Você vê, né, é a é mudança demais. de temperatura de é, 25. É. Isso influencia demais. no, no demais. peixe, já vamos? influencia, oh. influencia bastante. Ele, ele bastante. fica mais. É, ele não fica tão ativo. Não né? fica tão ativo, é. ele fica mais seletivo, ele se movimenta menos. E ainda né, mais porque... o Black Bass, né? Que é, é como diz né? né? E daí a gente foi pra descontrair. <laughs> é. Coitado. Eu falo do Black. que o Black Bass é o único peixe que acho que come com a boca fechada, cara. Porque ele, o bicho é tão manhoso, cara, que ele, ele, ele é impressionante. Além de ele ser um peixe que você. Às vezes, se você não tem a, a percepção, ele, ele ataca a tua isca e solta sem você perceber. Não tem nada a ver com roubá-lo. E ele, quando ele tá com essa, com essa situação, é, é, é muito complicado mesmo. Mas vamos falar de BlackBerry. De, de, é, mas eu sou bom mesmo. Ah, da temperatura lá? É, né? a temperatura. É. A gente chegou lá, tava muito frio. E a gente foi pra descontrair. Vamos, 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 vamos lá, vamos passear, vamos fazer uma viaginha aí tal, e tal. É, Rever os amigos, ver os amigos né, cara? E bater papo, pô, eles atendem a gente bem, fazem churrasco lá, pô, é sensacional. E fomos e, cara, fomos agraciados. No primeiro dia, lá era uma prova de dois dias, saindo um pouco do ouro, para não falar só do OB, Era uma prova de dois dias e num dia você pescava num lago. No outro dia, você pescava em outro lago diferente. Daí, depois, revezava, né? Então, a gente foi se divertiu. Deu tudo certo nos dois lagos. A gente se deu bem. E, pô, foi sensacional, cara. A viagem foi top, né? Acabamos ganhando a prova e o ah, maior sim, peixe nos dois lagos. Ah, e sim, é, o aleatão, profilzinho, profilzinho. E lá, é, é, o troféuzinho e é, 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 o dinheiro aí. Lá é um lugar que eles, eles valorizam, igual nos Estados Unidos, a questão de premiação de dinheiro, Uhum. Por quê? Mas é, é que também é mais fácil de você controlar. Infelizmente, ainda a gente. Eu sempre falo, quando você não consegue controlar, é melhor você proibir. para evitar qualquer tipo de situação. Concordo. Né? Uhum. Então, é, se legal. você não tem o controle, proíbe, que é melhor. Né? Lá, como é um lago particular e todo mundo tá se olhando, todo mundo tá se vendo, então você consegue fazer em premiação em dinheiro. Então, uma premiação pela quantidade é. de barco bem bacana 3 mil reais pro primeiro, R$ 1.500 pro segundo e tal. Mas para 20, 25 barcos, a gente tava em 32, 30, barco. 32 barcos. 32 barcos, que é barco. a lotação máxima, era 32. Deu um dia de inscrição, acabou. Acho que meio menos, meio é. dia. Eu, o Rodrigo nem sabia se ia. Eu falei, eu já fiz a inscrição, acabou. Já é. Porque se senão vira. ia ficar sem. Só, assim, vamos. Né? Só é. vamos. E, infelizmente, talvez, ou no futuro a gente possa fazer alguma coisa. Pô, por que não, em vez de sortear o Mega Bass, dar de presente porque o cara que foi o campeão? Ou premiar esse. O cara que ou o cara ou fez. Assim, eu tenho Mas, até uma percepção de que o barco ainda é não, talvez muita gente não concorde né ainda não é, ele ainda não pode ser tirado do sorteio porque ele chama muita gente ainda né uhum. mas é atrativo, né? mas talvez gente. ter uma uma premiação assim para o top 10 é. ali ou para um top 5, um top 3, é, que seja alguma pra coisa justificar é porque é, né? se 10, a gente não né? começar eu penso assim eu quando eu, eu, eu como eu tenho a minha marca e gosto de divulgar ela é, se eu tiver oportunidade em qualquer torneio que me chama para mim apoiar, se eu tiver oportunidade, eu prefiro sempre premiar. Tipo, ó, vou te mandar um prêmio, que né, eu, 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 sou, eu patrocino o, o Capev lá, que também é um dos maiores campeonatos de, de tilápia do Brasil, e talvez até do mundo, nem sei se tilápia se pesca em outro lugar, mas deve pescar. Esca, né? Tem deve pescar que pesca, né? Deve pescar no Japão, né? sei lá. Mas enfim, é, eu mando prêmio para primeiro segundo lugar da, de cada categoria, entendeu? Então, eu sempre prefiro. Por mérito, né? Uhum. É difícil, que nem o Fabiano falou. É difícil porque Brasil, ainda infelizmente, se você não consegue controlar. Não é um ambiente controlado. Você pode você passar por situações na desagradáveis. Você passa por, é. por, por situações que já desagradáveis. Já é então, é. talvez isso, isso um barcão aí. Aí, lá, da própria... talvez, mais difícil de você controlar, né? Mas talvez uma premiação, pelo menos menor, mas que. Que possa é, é. presentear... O Beluga quem já tá as provas é um dele já é. com o prêmio de tocracia, é muito é. legal. É porque muito tá, é legal, tá você fazendo é. isso, é Lógico que é bacana. Que é legal. O, Pana, o troféu tá aqui, os troféus. Pô, isso aqui, cara, faz uma massagem no ego, cara, que você não tem... Ideia. Porra. Cara, você faz uma massagem. Mas... mas... gostar nele é, um pouquinho, mas... É, mas é legal, cara, você ganhar o prêmiozinho. O né? Show não um mas, né, mas é mas show mas é que a gente tava falando daí pô a gente a, o Rodrigo é o cara que mais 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 agita na, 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 na parada de que eu e eu, eu Eugênio a gente é um pouco mais controlado e medida na questão de Pô, fomos bem, beleza. Ah, estamos aqui, fizemos essa prova em segundo, em terceiro e em quinto, tá bom? Não, que bom caramba. Não, Tem que ser primeiro médio tá tanto... é E isso não. é bacana também, porque daí a gente entra no, Nunca. na Nunca. zona de conforto Entendeu? ou algumas coisas. Mas sempre, logicamente, pensando que é o que a gente falou, né? E foi falado no começo. Tem que ter um entendimento que é. Cara. Em quantidade, talvez não seja o maior campeonato. Em quantidade, mas num torneio como qualidade, eu não tenho sombra de dúvida. Um que é o é... Como campeonato, ah. é o mais técnico do Brasil. Isso é isso, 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 é, Pô, isso é, porque é, é porque são dá, oito tá. etapas. Faça isso aí é oito etapas. É entendeu? muita Você gente que tem pesca pouca muito... chance de errar. É. é uma Bahia que tem. Uma, uma, digamos, uma pressão de pesca é gigantesca enorme, é. Então, às vezes, você chega para a pessoa que não entende muito. Ela fala assim, Pô, mas cadê as fotos dos peixes já que vocês foram campeão? Não temos, né? Nós não temos. Esse ano, nós não pegamos nenhum troféu de maior peixe da prova. Nós não, não ganhamos. Nós ganhamos com média. Entendeu? Esse ano, a gente foi para média. E, e a pessoa não acredita. Pô, mas é campeão, mas lá tem prova que... Essa prova, por exemplo, a última etapa, a gente ficou em segundo lugar, é, o, o, a equipe do Bicho d'Água, eles, eles ganharam a etapa com 3 kg. E, 740. 740, e nós 705, 3,705. A 705, última agora? Né? 5 é, gramas nós é. ficamos é. em é. segundos, é, por 30 gramas. Caramba. Mas quer dizer, são 3,707 kg em 7 peixes. São, ah, é, uma é, média, as... é uma média Gente, pequena. Cê, é, nada, né? é. Sim, Só é. então, para você ter uma ideia, o Bicho d'Água apresentou um peixe de 1,7 kg como maior e nós apresentamos um de 720 kg. Com nosso nossa maior espécie. Mas Então é só... foi uma média boa, né? Mas é. Mas o que daí manda você... muita média. E daí você pensa assim: Poxa, então é fácil de pescar em Guaratuba? Vai pra água. Boa sorte. É. <laughs> vai sorte. pra água. Vamos pra água, é. galera. Vamos ah. lá, vamos ver. É. É. Né? Mas é, é bom explicar pra quem também tá aqui assistindo a gente e tá aprendendo agora sobre o robalo open, porque assim, são sete peixes. Sete peixes. Só robalo. Só robalo. Só, né? só sete roubá-los. E daí, no final da prova. É a soma do peso deles. Do peso deles. Do peso deles. né Isso. Então, Entendi. quanto tem, maior a tem soma... Uma, tem uma bonificação de 200 pontos por, por, peixe, por que, peixe, que todo mundo fecha a, a cota, cota né? acaba a fazendo os 1.400 pontos. E tem uma bonificação de 200 pontos para quem pega o maior quem pega da, o maior da da etapa, né? O uhum. maior peixe é maior então, peso, né? Aí é vai. Né? Soma-se todas essas etapas, né? E no final, daí, a, a tabela coisa pio, né? Que, a que faz PIL, a classificação e tudo mais. E no final, quem tiver a melhor média. Isso, a melhor média. Porque. É complicado é porque a gente, a gente subiu bastante, né? Na, nas últimas três etapas, né? Tivemos uma média muito boa. Tivemos é uma média. prova que ficamos em segundo Sim. lugar. Que, é, peguei o. Pegamos o maior peixe da prova. Porra, isso, além não né, um um né? é, O maior peixe um ainda dá mais 200 pontos. É. E daí, na Nossa, outra etapa, demais. ficamos em quarto, enfim, subimos, né? A é, gente saiu de 23o, 22o pra oitavo, cara. É, no geral. Então, é. Foi uma recuperação assim nos 45. Uma remontada. Do tempo. É. É. E, e, uma, <laughs> e uma coisa, lógica, uma grande, uma grande turma que tá assistindo conhece do que a gente tá falando e uma grande parte não, então às vezes está falando uma coisa que às vezes pode ser que seja massivo para alguém, mas pode ser novidade é, para é, outro, a gente né? Não é porque a gente ganhou então, que a gente virou especialista não. Ah, Nós somos o que, o que que é, iniciantes iniciante, né? o, o que a gente faz muito e talvez pouca gente faça ainda, e talvez eu vejo que o pessoal tá, tá evoluindo muito é percepção de peixe percepção de, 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 de como o peixe está, o comportamento do peixe e, e muito que a gente já tinha falado, que é questão de interpretação de sonar, leitura e tal. Que no passado, talvez pela quantidade de peixe, por umas outras situações, não era tão utilizado ou ninguém dava muita. Só usava para ver profundidade. Para profundidade, <laughs> e hoje faz muita diferença. Por quê? Quanto pior está a pesca, melhor. Talvez seja pra gente. A gente sempre fala é, assim. Detalhes, a, gente sempre, é... a gente sempre prefere que, há, que esteja o pior tempo do mundo, para nosso trio, uhum. do que quando tem muito peixe. Como que é isso pra vocês? Quando tá ruim, assim, vocês é que a fazem? Gente, a, gente, a gente pensa muito, a gente se atenta muito a detalhes. Pequenos detalhes, entendeu? Às vezes você está pescando num lugar, tá todo mundo num rodador, e você começa, que nem a gente pesca muito com sonar, muito olhando para sonar, muito olhando para estrutura, certo? Você, a, a gente, a, o pessoal acha, às vezes pensa assim, é, Pô, mas o cara fica só olhando para sonar, fica procurando peixe no sonar, não. No sonar você quase não procura peixe. É, nunca procura peixe. Sonar, no sonar você não procura, você, você procura estruturas que o estrutura, peixe pode né? Sim entendeu peixe pode estar é Sim, onde eu que o peixe, peixe onde que é a é. condição dele tá entendeu se você está passando num lugar que eu profundo, que é um areião <laughs> que é liso que não tem nada ele pode estar ali mas a chance dele estar ali é muito menor do que num lugar que tem ondulação que tem alguma pedra perto que tem um algum, drop as perto as estruturas ali é, né? você tem que analisar é. que por exemplo aqui tem um drop mas ele tem um corredor algum perto algum lugar porque às é. vezes ele está num lugar mais raso mas ele bem próximo ele tem um, um refúgio um um drop mais mais fundo próximo uhum. então às vezes ele bate lá nos dois metros dois e meio mas é porque que ele não bate à toa lá porque aqui não é um areião de dois metros que vai longe As... com certeza perto tem algum tem lugarzinho de que ali que ele, se tiver alguma coisa por perto que que possa causar algum algum medo para ele ele vai se defender para se, de, é, se, é, se, se, se um né? lugar uhum. mais fundo então, então ou para ele se camuflar é, para se, pra se caçar camuflar, também que é, é geralmente esse, esse é o tipo o de o coisa -o que a gente né? mais observa assim sabe a gente observa muito para isso então, Legal. isso já é um caminho, viu, moçada? Vocês estão prestando é. atenção ali para eles ali. vários insights já, é. né? Estão é. rolando né, é. nesse é. De a, gente, a gente não tá eu nesse tô nível. Aqui, só absorvendo. tá é. conhecimento <laughs> É, a gente não tá nesse é. nível. Eu até brinco com o Rodrigo, tem um, um, um gringo que eu, que eu sigo lá e tal. E aí, pena que na verdade os vídeos dele é tudo, tudo em inglês, mas quem quiser traduzir e tal. Mas aí é é, aí é o trabalho de cada um e conhecimento de cada um e dedicação de cada um para evoluir, Sim. né? E ele sempre fala e ele dá, ele dá treinamento para o pessoal que pesca no BES Master, os outros. Então, assim, ele é o cara que é o coach dos caras. E ele sempre brinca que é o seguinte: se você quer ser competitivo, dois terços do teu tempo de treino tem que ser dedicado ao Sonar. Olha aí, ó. Agora você imagina, a gente não chega nesse nível, lógico, a gente fica louco, né? Mas assim, eu falei assim: então você vai ficar oito horas na água treinando, dessas oito horas, seis horas tem que ser só no sonar, sem pescar. Quem que faz Tô isso? Só fazendo leitura Só fazendo ambiente, leitura do ambiente, porque daí, ainda mais a gente que pesca num, num lugar que tem interferência de maré, às vezes você passa num lugar que você, putz, aqui tem uma estrutura, legal. Vou testar. Não pega nada. Mas espera aí, está no começo de enchente. Será que essa estrutura, pela ondulação dela, ou pela característica dela, não é uma estrutura de vazante? Você tem que ver por onde que a água entra, qual é a corrente, a, é a que, tá corrente que a maré tá ali? pode fazer então... ali, aonde que o peixe é, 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 normalmente ele vai ficar, aonde ele vai, é, ele vai gastar menos energia. <laughs> uhum. Porque se ele pegar uma corrente forte, ele vai ter que gastar muita energia para ficar parado naquele ponto que ele acha bom. Então você tem que escolher uma maré que, que a corrente não seja tão forte naquele lugar para ele se sentir mais, mais agradável e permanecer mais tempo ali para aumentar a tua chance de pegar um peixe ali, entendeu? Se não é um lugar de passagem. E daí é um lugar de passagem é Passa mais tudo, difícil. tudo, né? nível de bife, né? A de detalhes, né? Não é à toa, né? Mas, Olha aí. É, não, é à toa. não é à toa. Isso aqui não é sorte. Vem é, para o início. Justamente. é competência, é dedicação, depois, é estudo. Depois da, da live que a gente fez com o, com o Fabiano, e isso é tipo, é preto no branco assim para mim. Comecei a pescar, porque eu fico na, na polpa do barco ali, né? Eles fica no meio ali mais ou menos e o Fabrício fica na frente, controlando elétrico e, tal, e pescando, não sei o quê. Eles têm um, têm um sonar lá na frente e tem um no meio no cockpit uhum. ali. Cara, eu nem olho pra lugar nenhum, velho. Eu fico só assim no sonar. E é. você vicia nisso, né? Pois a gente é, veio do caiaque também, né? Já falou sobre isso. Eu, vindo, eu comecei a pescar de caiaque, até antes de pescar de barco e tal, de competição e tal tal. E, e no, no caiaque você tem a questão da facilidade que você está olhando toda hora. Por isso que Sim. a gente fica no sonar, a gente se dá, se dá bem, porque quando eu tô no sonar lá na frente, aí eu fico no, no eletro, no, no, olhando o sonário elétrico aqui. É quem tá no elétrico o sonar atrás. Que, ou eu aqui, nós, nós revisamos nós dois, né? tem pesqueiro que é, verdade, né? Nossa, é por é isso pesqueiro também. né é. tem pesqueiro que é dele aí ele fica, ele controla o barco no pesqueiro já, onde já conhece onde ele, ele já sabe como colocar ele uhum. fica tem pesqueiro que é meu daí eu não, agora vai lá, é teu, você cuida lá, né? E daí, pô, que. Cara, é, é vício, cara. Você não consegue. Você fica. É que nem o meu ali. E aí. Você fica olhando, é. E quando, tipo, por exemplo, ah, às vezes desliga o sonar lá, né? Ou, enfim, acontece alguma coisa e apaga tudo. Aí parece que você tá. Você é ah, né? fica perdido, né? Perdido. tá no escuro, né? o que, que eu faço. Fica no é. escuro. E agora? Né? Fica no escuro. Sim, é, fica no escuro mesmo. mesmo. Cara, esse é uma, um vício que. Mas é bom, né? Ah, é o que eles estão falando, né, cara? Né? É. é... Se dedicam a. Fabiano conhece muito do assunto, até apresentou na live pra gente essa leitura de sonar. Pô, faz uma diferença. Faz mesmo, é. Gigante, faz cara. Gigante, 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 gigante. Ainda mais do que a gente você tava falando, que é essa estrutura, estrutura, né? É, né? É, é, é. é aquilo que você falou de é, é é, é, E é gratificante, limpo. cara. É. É. é gratificante. Você descobriu um lugar que quase ninguém pesca, ou que você nunca viu alguém pescar, você achou um determinado tipo de estrutura no sonar, e depois você começa a testar ali, começa a. a daqui um. Três, quatro, cinco pescaria, começa a dar resultado. resultado. Cara, é, é gratificante pra você, sabe? Você vê que aquilo ali não é por acaso. É legal, sabe? É... Pescaria também é... tem essas, essas coisas, né, cara? Ah, faz toda a diferença, sem dúvida é. nenhuma. A, a gente andou do nada, né? A gente... Começando estudar, a estudar e nós também. Novamente, esses dias, a live estamos... ser... de junho. Todo a já toda pescaria pra vocês, pô. última etapa, a gente treinou mais. Foi a etapa. Bem bacana. Foi, tá? Porque nós mais treinamos foi essa pra essa última. Porque a gente tava disputando, os caras que tava na nossa cola, pô, os caras pescaram demais, cara. O foi, o mas, ano nós, todo, pô, né? nós corremos atrás dos caras o ano inteiro, cara. Nós tava correndo atrás dos caras. Como só, é que foi? Só conseguimos chegar nos caras, passar os caras na, na penúltima na etapa, penúltimo. cara. Pressão, cara. Pressão o ano inteiro. Mas com pressão o ano inteiro. Porque se nós afrouxasse, nós perdia os caras. E os caras pescando demais, cara. Não erravam. Os caras não erraram. Toda pescaria os cara não bem, os cara. Né? Pô, que toda é o... pescaria. Outro Uma campeonato. Outro campeonato. Cara, tá os caras 10... A gente não Imagina ia ali os caras O título cara. E, pô, aquela pressão na cabeça da gente, que a gente não sente também. Sente, né, cara? Só que, sente. Só que nós temos a nossa, é. o nosso jeito, né, cara? Os, a, é time a grande, vida, uma, né? é, time, é. E a gente É time grande. Cara, é tem que ter cabeça que é, boa. E é uma coisa que a gente sempre fala. Tem que fala ter muito. o psicológico preparado. O um psicológico é faz toda a diferença, Tiagrã. Eu não sei como é que é a dupla de vocês, as outras duplas. Cara, a gente não treme no negócio. Ah, pô, não, tá estranho. Não, não é não. A gente não treme mesmo, porque assim, adianta você ficar nervoso... Adianta você se estressar, adianta você, entendeu? A vela pesa, você perde peixe, então é, assim. Você, você treinou, você tem a consciência que você tá no lugar certo, que o peixe vai bater. Cara, fique que vai bater. Se você se você tremer ou pesar, ou com a cabeça começar, putz, será que como é que tá o adversário? Como é que os caras estão. É... Oh, uma outra prova, a gente passou quem? Okay, não sei quem que brincou. Ah, o cara pegou um peixe, dois quilos e fala: Peixe. É, um para nós também um nós, nós é problema cara, e tem cara que se o cara falar isso, o cara já brocha que o cara dá vontade do cara ir embora é, puta, pra gente ah, né? foi na ah, quarta, etapa. Na quarta nós, etapa nós fizemos é... a primeira etapa a gente ficou em segundo lugar fizemos um, uma média bem razoável de peixe, não lembro agora a quantidade e daí o, o, teve um barco o Gisele lá, o Nelson Vasconcelos foi pra fora e acabou acertando os peixes lá perdeu uma prova por 30 gramas né? ficamos em segundo lugar, beleza. Segura... Não te cortando, Rodrigo. Já com uma dica, isso pode dar uma dica. É, a dica. Sempre tenha duas balanças. É, balança, balança é importante. No teu barco. Ah, isso aí. Porque com foda. certeza absoluta. A gente não pesou nessa nós etapa, a gente não, não, não pesamos o peixes, nós fizemos é. pelo outro. Eu fabrico o balanço <laughs> e 30 gramas. Eu fabrico balança <laughs> com de, certeza, aquela balancinha gente, de, de, de comparação. Aquilo lá não. resolve o problema. Inclusive, o Perri hoje esteve lá na loja e pegou uma balança daquela. Balancinha de comparação, cara. Não... Tudo bem, o é digital, é bacana, tudo, mas aquela de comparação faz o serviço. Por quê? Porque você. São sete peixes, cara. No mínimo, quatro, cinco peixes você não vai ter dúvida. Você nunca vai ter Sim. dúvida. Sempre você vai ter quatro ou cinco peixes que vão te sobressair. Você vai ter dúvida em dois, três ali, que ser, vai... vai ter mais uns quatro, cinco peixes no viveiro, que vai ter dois, três ali que você vai ter que. Muito parecido. Né? Muito parecido. Cara, e 30 gramas, cara, é muito pouco, cara. E é muito coisa. você, você perder, perdeu cara, o, né? o, o pódio ali né, do perde é. E aí, você perde, e você perde aí três pontos na Coisa Pio. É né? porque a gente tá falando de 100 para 97. Você viu que num, num, num campeonato disputado como é o. Tudo, outro, isso, que faz a tudo isso, a gente analisa. Ah, ah, tudo, até isso. Hoje... tudo esse tipo de coisa a gente analisa. Até hoje eu não entendo essa porra dessa Coisa Piu aí, cara. Para <laughs> <laughs> você entender, é a coisa mais fácil e é. mais justa que existe. É a mais justa do mundo. Justo porque é. vai premiar sempre a regularidade. É, a porra da regularidade. regularidade. Certeza, Sempre é? ele, vai, é. ele vai premiar a regularidade, entendeu? Isso é a importância da Só que da esse ano, né? Esse Pode ano, eu não, eu, ano passado... indicar nesse... é, eu não lembro pagar nesse. Eu não lembro se ano passado também foi com essa, com essa bonificação, que esse ano era três pontos para o segundo lugar e mais dois para o terceiro lugar. Sim. Sim. Então, quer dizer, é, isso daí ele acaba tirando um pouco da, da, da regularidade. Hum. Porque se o cara estourar duas provas. O cara já tá. Ele, lá... É, ele, ele consegue levantar seis pontos pro segundo lugar. Pô, daí eu então, não tipo, é, mais, é cara. já fica. Por isso é. que nós corremos atrás o ano inteiro, cara. Sim. Mas e se não é, tava sendo demais. assim desse jeito? Tava sendo assim. Olha é. só que burro, que a senhora nem sabia disso. Aí você é tem que, 100, que, você tem que estar estudando. tem que 95 pro é. terceiro. O quarto faz 94. Pra você do, uma do, ideia. do terceiro uhum. pro quarto é só um ponto. Não. Então, aí isso é, você tem que analisar também. O que nós estávamos falando, oh, a primeira prova, nós ficamos em segundo. Na segunda e na terceira prova, eu não sei, o que, eu não tô lembrado agora, mas nós fizemos um décimo primeiro e um décimo segundo. Cara, quando fizemos o um décimo primeiro, subindo a serra, já chateado? Três, já meio chateado e tal, né? Fabiano, não, você veja bem, querendo levantar a moral, não, mas foi bom, cara. Pô, você veja bem que, pô, um décimo primeiro também não é. Cara, mas eu não conseguia. Aceitar. Eu não conseguia. Aquela semana, pra mim, cara, foi péssima, cara. Eu falava, Como é que Falava com ele, eu falava, ele, dura, eu falava né, cara. cara eu é campeão, né? não, cara? Não, décimo era primeiro, cara, campeão, eu porra. não posso admitir que um décimo primeiro é um bom resultado, cara. Não posso é igual admitir. Igual aquele aluno cara. lá da de, de eu, escola, eu, né? Eu prometi que era 10. Quando ele era 9,5, Vai, toma! Daí Aí, na, na próxima etapa, décimo segundo, cara. Pior, cara. Ah, saliu! Ali, ali Pô, cara, nós. Pra nós, décimo primeiro décimo segundo era, ó. Pô, não, mas, cara, não é Não é que é ruim. Não é que é ruim, Sim. eu não achava não. que... Eu, eu concordava claro que, não. que não era um resultado ruim. Não, eu ruim. que era péssimo. Mas é que, por exemplo, assim, não, a gente sempre é tem que... É. cara Cara, que nem eu falei pra ele, cara, no passado nós terminamos voando o campeonato, que nem vocês, pô, esse ano. Acabaram voando o campeonato. Nós temos que, cara, nós temos que pensar grande, cara. Nós temos um time grande. Não podemos pensar em fugir do rebaixamento, cara. É, pô, tem e que jogar, jogar, jogar para ganhar, né? Lógico, ser... pô, nós vamos pensar em lutar pra ser campeão, cara. Se é uma... não conseguir... Beleza, é... os caras pescam pra caramba também, cara. Entendeu? Mas vamos tentar, né? Então, por isso que eu não. Que o Fabiano falou, para o Rodrigo que pega no pé, que pegava no pé, pe... pegava, cara. Eu pegava no pé deles, cara. Os dois ficavam bravos, cara. Fala, mas tá bom, cara. Não tá bom porra nenhuma, velho. Mas nunca aconteceu no barco de vocês assim, tipo, alguém fica bravo um com o outro. Não, porque. Cara, não, não, não. Ah, errou. Não, não, não. Errou uma passaguarda. braço ah, Eugênio lá atrás. Tem, a, tem umas duas perguntas. Nós que queríamos deixar o Eugênio lá não, não, na pai. água, Meu mas, é Não, o pai é muito ansioso. Ele é, ele é muito agitadão, né, cara? Mas assim, a gente consegue controlar. Ele. Mas, cara, eu vou falar para você, bicho. Nós não perdemos nenhum peixe, cara. Nesse no ano, ano passado é e nesse ano, cara. Nós não perdemos nenhum peixe. Nenhum peixe. <laughs> a outra... <Passa> a gua, <laughs> ou o peixe pulou lá fora e, e, uh -huh. e, e fugiu, escapou. Não perdemos nenhum peixe, cara. Como agraciado. Ah, assim. é. É. Parecido com o os Botes. Porque às vezes quando o peixe bate <laughs> e escapa, aí quando tá no fundo é uma situação. Mas eu sempre falo: o peixe pular, escapar, você fez alguma coisa de errado. É, Óbvio. Positão. E se e o peixe dá. perdeu no passaguá, é pior ainda. Ou o cara do passaguá tá no lugar errado. Porque a gente sempre Deu brinca. Deu o né? bote errado. Deu o bote errado, porque a gente sempre brinca assim. Parece umas coisas bobas, mas pra gente fica muito estruturado. Exemplo: o jeito que o passaguá fica no barco. E quem pega o passaguá quando o outro pegar o peixe? Não é um cara que pega, já é certo. Se um pegar, o outro pega, o outro. e outra coisa, o, ca... o passaguá não fica caceando o peixe. Não, o passaguá só entra na pra, água pra, pra pegar o pra, pra pra peixe. Vestir. É, nossa, o peixe pro é, cara nosso jeito. é o cara que tá se, pescando. Isso é o correto, mas deu certo esse é. ano. Graças a Deus, não, mas né? Sempre a, favor, gente. sempre a favor da maré, nunca conta, porque às vezes o cara quer ir ao contrário, daí já ensaca pega ou, na ou o Passaguá, linha. passa na linha. Ou então... tenta pôr o peixe por trás, né? O peixe foge. É a melhor situação. É, então é. É, é, é umas coisas que parece que é besteirinha, mas faz o cara perder um peixe daí. Aí... Dizer, os detalhezinhos assim. Detalhe, cara. Agora, é um é, é é a é difícil de pescar. É fraco de peixe, muita pressão de pesca, muito campeonato. Pô, quantos campeonatos tem em Guaratuba, cara? Se for considerar caiaque, variados, as provas <laughs> Quase tudo começa, Fora as tem. redes, é, que. É, fora é, isso. Fora é. a pesca é. artesanal. Então, quer dizer, pô, é. tem, deve ter mais de 20 provas no ano em Guaratuba, cara. Então, é muita pressão de pesca em rio, em tudo. O que, que acontece? É detalhe, cara. Um detalhezinho. que nós, nós comentamos justamente isso daí. Vai ser decidido no detalhe, cara. É detalhe que decide uma prova. Uhum. Entendeu? É um detalhezinho de um peixe que você pega, ou um peixe que o teu adversário perde, ou que você perde. E isso faz a diferença na prova. Entendeu, cara? E faz a diferença. Questão de cuidado viveiro também, né? Na, na antepenúltima prova, a prova que ah, a gente foi é campeão, é, é, a prova que a gente foi campeão, a gente fez três pesagens, três pesagens. Intermediárias Meu Deus do céu. Benção. Porque, porque sonho? A gente. <laughs> a gente pegou... não, mas não era não. porque era peixe grande. A gente nós pegou... ganhamos uma prova com 4 kg de peixe. A gente cara. pegou um peixe de 1 quilo, hum. ficou enrolando, a gente ah, foi pesar. Tri... Triquinho, depois pegou triquinho, um peixe. Um o um peixe mais 800 gramas. O peixe começou a virar, a gente foi pesar. Voltamos o pegou pegamos de 700 e pouco. Começou a virar, fomos pesar. É, então, três intermediários fizemos... e depois fizemos a final. Daí. Três intermediários. Você vê só uma coisa: nessa última etapa. O viveiro do, do nosso barco não tava funcionando. A bomba, né? Então, toda hora... Tinha que jogar o ordinho. Tinha que pegar... A gente pegava a sacola, né? É, Era aquela sacola preta. É esposo, velho. Enchia ela toda hora, você... Sim. Trocar e não né? o nosso. Porque, porra, no, no, na cesta que nós treinamos, funcionando normalmente. É. No dia e da tu, prova tudo, entramos e tudo, na água primeiro e tudo isso faz parte dos detalhes e acontece na prova. ficou. E tudo isso faz parte dos detalhes. E quebrou o falando. Eu tava falando que a, a gente essa, a gente treinou para essa etapa. A gente treinou quarta que foi feriado, né? Então A gente treinou quarta, quinta, sexta e sábado. Quarta, quinta, sexta e sábado Debaixo de chuva. Então tipo, cara, isso é uma coisa que nós outro detalhe, outro insight aí, né? A gente não faz isso. Se a, gente, se a gente treina na sexta, normalmente eu tenho meu horário é um pouco mais maleável, eu descia na sexta, treinava, e eles desciam na, na, na sexta de noite para treinar no sábado. Já aconteceu, não foi uma vez, de eu pescar na sexta, com tempo bom. bom. Chegar no sábado, virar, e nós não sair pescar, mas ficar em casa. Não vamos treinar hoje. Vamos ficar em casa. Aconteceu ou não aconteceu? Fizemos. O Fabiano fez dobradinha uma vez, fez oh, feijoada. Convida fez... nós lá. Vamos, não vamos pescar. Por quê? Porque bora, você, bora. Você, se, você se economiza. Entendeu? É porque o teu, também. O teu, desgata, o teu psicológico né? afeta, porque daí, às vezes você vai pra água, tá água ruim, chuva, aquele tal. Você não pega, Ui. porque é mais difícil pegar peixe, porra, já não pega nada. Aí aquele teu psicológico já se abate, né, cara? Dali um pouco você já escuta um, um miguezinho ou uma verdade, pô, o cara lá pegou uns peixes, o outro pegou, porque sempre alguém vai pegar, né, cara? Ah, pega. Aí, você não pegou nada, daí você, pô, tá... já dá aquela baquiada. Então, essa foi a única prova que nós fomos, porque. A gente tinha chance, tava correndo o ano inteiro atrás dos caras. Quando a gente pegou a oportunidade, a gente. Vamos, a última prova, temos que treinar, né, cara? Fazer tudo. É, vamos fazer que... tudo que der, né? E vou, vou contar, cara. A gente treinou e não pescamos em nenhum lugar que nós treinamos. não pescamos em lugar que nós <laughs> assim, é a gente Mas encontrou que, na água né vocês... na água Eu lembra comentaram? que a gente até Sim. comentou a gente, né, é, que, a é, gente correu para cá, cá correu para lá correu para cá correu para lá e daí até a gente se encontrou na água a gente deu a, a, a gente falou um pouco do que a gente sente né a gente pensa assim é, em dia de prova é, não uma opinião nossa particular não pesque onde você não sabe não ter inventar. Não, é, não vá ah, por que... aquele negócio assim, porra! A pessoa pegou peixe lá no seu. Você sabe pescar lá? Não, eu não sei pescar lá. Então não vamos lá. Não adianta não perder não ir lá. tempo. Vai né? perder tempo. Você não sabe pescar naquele lugar. Entendeu? Vai aonde você sabe pescar. Porque a chance de você pegar onde você sabe, onde você conhece a corrente de maré, onde você sabe sim, onde está o drop, sim. o horário que o peixe bate, a chance, de... mesmo que o peixe esteja 4, 5 dias sem passar por ali. É, a chance passar. de você pegar é maior ali do que você arriscar num, num rodador, num sorteio do bife lá, né? Que é pode, verdade vezes, isso aí. Tem vai... muita gente que faz. É, né? tem, fica esperando lá. Você fica lá no é, telhado é, amarelo. É. Uma hora vai passar um peixe. Tem é. no tem oito, dez barco lá. Um vai pegar um peixão, entendeu? Uhum. É. Mas cara, daí é sorte, né, cara? Daí é, vale no muito meio da sorte, de tanta né? linha na água, é. ele vai bater alguma coisa, né? E, e a gente tá estava comentando isso, né? A gente não é, não é. Não é. O Matheus poderia falar um pouco mais sobre isso, não é com a gente, né? Mas a gente entende também que se você começar a, a entender o comportamento do peixe, pode ver que ele não bate mais tanto onde ele batia no passado. Então, alguma coisa aconteceu ali, tipo telhado amarelo. É um Sim. Lugar que, cara, quantos peixes foi pego? Muito pouco peixe esse ano. Ah, um outro peixe grande que a gente falou, sorteio do bifa Aeroporto. Quantas pescarias foi decidida no aeroporto esse ano? pessoal que o pessoal que não sabe aeroporto são de pesqueiros é, de pesqueiros, né, pesqueiros, é, pesqueiros mais é, conhecidos é. Pesqueiros, é, são bons, rodadores assim tradicionais situar. e tal a gente estava falando até o Buguaçu que era na entrada do Bugaçu, na na naquele uh -huh. naquele né, pesqueirinho cara não, não praticamente o peixe já não passa mais por ali ou e é um pesqueiro se acabou né? Né? e alguma então, coisa a gente, a gente tenta analisar né? a gente fica pensando entre nós daí assim alguma coisa aconteceu acontecendo que o peixe, não, ou é uma é, rede, é a rede ou é alguma é, coisa é, é, que eu tava conversando com um cara, não vou falar o nome dele para não entregar o, o o pesqueiro dele aí e ele tava contando para mim, <laughs> cara nós tinha um pontinho que nós pescava no rio ele, ele deve estar assistindo nós tinha um pontinho que nós pescava no rio que tinha uma árvore que nós achamos no sonar ela submersa ela dava um, um metro e meio Dois metros, assim, a copa da árvore. Dava uns dois metros a, é, abaixo da linha d'água. E era um Nossa. lugar bem fundo. Dava uns oito metros profundidade. de profundidade Então era uma copa de uma árvore grande. Ele falou assim, eu não sei como que... O que que aconteceu, cara? É, a árvore, ela mudou de lugar, cara. Então, que eles, a galera chegava lá e vi, até viam eles pescando. Eles pescavam no barranco. E eles disfarçavam daí, né? E daí, quando eles estavam pescando, eles pescavam até de plugue, cara. Por meio do rio... O plug passava Perto da, em cima da árvore, da árvore uhum. pegava os roubalos robalão assim de quilo, de 800, aqueles medião porra, bonitão, assim, aqueles sabe? Que a aqueles que fazem a diferença. Que faz na diferença na prova. Diferença. E, e ele falou, cara, a árvore, eu não sei como. A árvore desceu uns 30 metros, rio, cara. Uns 20 metros. Foi a árvore de desceu. Cara, Força cara, de velho. Alguma coisa aconteceu. Que desceu e o peixe sumiu de lá. A não pega mais. lá E agora Alguém não bate ela mais. uma corrente lá, vamos foder. Com às vezes ela tava... <laughs> Nós provavelmente. Não, às vezes ela tava presa ainda com a, com a raiz, alguma coisa, e foi a Soriana. É, alguma coisa não, papou, embora, ou enroscou, né? alguma coisa, e, e mudou aquela estrutura de lugar, cara, e... Era dentro de um rio. Era dentro de um rio. Putz. Dentro de um rio. No meio no de um meio rio. No meio do Grande. Rio. No Rio Grande. Rio Grande e Fundo. Fundo. Então você vê. É. Já vai picando um pouco, né? Porque Tem pouco, né? tem pouco lá agora. É o nosso tipo, olho. É. É. O não, pessoal tá não, reclamando mas aqui. Mas é impossível. Nós nunca pescamos lá. É, é, a gente tem um pouco de. A gente não gosta de ficar pescando muito no lugar dos outros, assim, sabe? O pessoal especula bastante, né? Se for rodador, tudo bem, né, cara? Mas a gente não. Cara, isso, falar, né, cara? Isso, é, isso, é, isso é bem a verdade que o Odir tá falando. Cara. A, gente, a gente prefere. É, Pode ver, a gente quase, se, se encontramos alguma vez esse ano, Estou tô na água. Não. Quase nunca a gente se encontra não. com ninguém. Inclusive, a gente até se questiona, assim, porra, mas a gente... Não... Onde que esses <laughs> caras tão caros que a gente não vê ele pago? Os caras estão pescar lá em Itapuaca, na A gente, a gente não, a não, gosta de... De... É... não gosta de ficar é... no meio Onde do é rodador, não, sabe? A gente não gosta disso daí, sabe? A gente Porque prefere a ir pescar a mais a sozinho. A nossa conta é a seguinte, se você tá num lugar de rodada e tem 10, 15 barcos, qual é a chance desse cara estar tá pescando errado ou do peixe estar tá ali, um, dois pegar e já acabou? Uhum. E aí vai. Cara, então tem uma série de, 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 de situações que podem acontecer que o peixe talvez nem vá passar por ali porque tem muita movimentação. Porque você imagina: liga barco, volta barco, bate, conversa, faz barulho. Cara, o peixe, cara, é muito sensível. Né? Então a gente prefere ficar num lugar que Mais pouca isolado. gente faz, pesca. Às vezes o cara fala: o que, que o cara tá fazendo no meio do nada lá? A gente tá lá olhando alguma coisa lá, sabe? Porque é melhor para nós, né? O estilo de vocês, né? O nosso pescaria, estilo de pesca né? também. Sim. E, e do que ficar no meio do, do, da galera, assim. Tipo, a gente prefere desse jeito, né? Às vezes dá certo, às vezes não. Esse, deu, esse ano deu certo, graças a Deus. A gente foi bem regular. Mas a gente entendeu isso. Pô, nesse lugar que a gente tá, que tamanho de peixe vai bater? Cara, vai bater peixe de 500 gramas, 600 e tal, tal, tal. Então, que vamos... é o que nós precisamos. É o que a gente precisa. Na nossa cabeça é o seguinte, 3,5 kg. Sempre. 3,5 kg. Três é um número mágico, é né? É um número é, assim. mágico. mas é um número mágico, mas assim... É... ele, Você consegue ter a percepção no dia da prova de como que vai ser a pesagem. Sim. Né? A gente começou a ter uma percepção assim de que... Por que que... É... A gente às vezes... Vai fazer uma prova lá, prova. prova tá difícil, que nem essa que teve a do TPM aí, né? A gente não participou, né? Mas meu pai foi, porque tava difícil pra caramba de peixe, tudo. De, que desastre. Então, então, daí nós tava falando. Vou fazer o anúncio, o anúncio ao vivo, beleza? Por, por que que a gente começa a perceber que, cara, se tá difícil para nós, cara, é, tá difícil para todo mundo, entendeu? É, né? é, É porque, pra... tipo assim. Você é, sabe, cara, que de, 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 de 80 barco lá, cara, tem 40 barco que o cara não tem, que o cara não é burro, cara. Entendeu? Não Sim, tem, cara. Não que, 40, não que os outros ali, 40. Não que os outros 40 sejam bobos. Mas, cara, sempre vai ter, né, cara, gente que entende, né? É. O cara sabe procurar um peixinho aqui, um, procurar um Sim. peixinho ali, né? Então, assim, a gente já tem a percepção de que, pô, essa prova é. com 3,5 kg, fica bom. Fica bom né? tem prova que que nem o Fabiano falou no começo da live ele falou ó se você vai para um ponto bate um peixe ra rapidamente você já pega um, um peixinho médio lá seiscentão daqui a um pouco pá, você vai para outro ponto bate mais um cara hoje hoje, hoje bate, vai dar boa hoje, hoje três kg, e meio você peixe. não faz nada é, Hoje nós temos que bater... Aí, aí a equipe... Aí nós começamos a ficar mudo, tipo, vira a chave, vamos procurar peixe, vamos procurar, vamos nos pesqueiros que a gente sabe que vai... Que pode bater um peixe maior. Uhum, entendeu? Sim. Por quê? Porque a gente sabe que os 3,5kg, 4kg não vai resolver. Acontece isso também. Olha, é, isso é uma coisa teve que... Umas, teve umas provas... Esse ano também, mas eu lembro mais marcante ano passado que, porra, os caras estouraram a régua, né, cara? Em primeiro lugar fazia 8kg, peixe, 7kg. É, de beijo, é, tem uma... de é de quando beijo. o peixe tá pra fora, né, cara? daí... É... nós fizemos 6,5 kg, ficamos em quarto ou quinto, Nós fizemos 6kg é. na, porra, na quarta? Caramba, na, na, na quarta, não, na quinta etapa, que foi o peixe no farol. Aí, ao é contrário, isso tá bom pra nós, está... todo mundo tá achando que eu não Nós fizemos 6kg naquela prova no farol, nós fizemos 6 quilos e eu acho que foi 6kg. Não, não, foi quase 6, né? É, 5,900, é, coisa 5,800. aí é tem, e nós fizemos né, o quarto lugar, cara, quase Você saímos do top 5. Um... É. Então, tipo, porra. Muda muito, né? É. Muda é que muito. cara. Quando o peixe cara. tá lá fora, peixe grande. Daí estamos falando de dois, três robalos, cada um com 1,5 kg, 1,600. Então, pô, daí o peixe é, vai lá nossa pra cima, senhora, né? E pior que na prova a gente pegou sete peixes no farol. Sete, sete peixes peixe no, no farol. farol. Que que só é que o, o, a gente chegou, foi o primeiro pe, o barco que nós pegamos de 1,5 kg. 1,5 kg, 1,5 kg. Aí depois foi, os caras pegaram, nós, nós, daqui a pouco o Rodrigo pegou mais, mas daí de 700 gramas, 800. E os caras só de 1,5 kg, 1,7 kg, nós 700 gramas, 500 gramas. Eles tiveram e... que sair do ponto, ir para Bahia para fechar a cota, sobre de gente que teve que ir. E nós não precisava, porque nós tínhamos 7 peixes. E era Tudo bom. É, tudo médio, né? Mas não foi o suficiente pra ganhar a prova. É verdade, né? Não foi o suficiente. Três peixes de quilo e meio dá quatro e meio, né? Aí você pega 3 de 700 dá dois e cem. Olha a diferença que dá, dá. uma relaxada, né? Porque daí, pô, já tô com tanto de peixe Onde aqui. Cara, nunca dá cópia? relaxada. Sabe ah, é por que que não dá? Né, Sabe por que que não mas dá? é bom que você morrer na sombra. A prova que o nós é é tiramos... É, é, é a melhor coisa do mundo, né, Diego? A prova que nós tiramos em 11 primeiro e em décimo segundo... O, puta, o Snook, a, a, o camarão Snook lá, o, o reino, o Biriba o, eles, é, Cara, eles arregaçaram, cara. Eles arregaçaram. Eles ta, nós estávamos. Cara, nessa etapa do. do que, que, que o peixe saiu lá para fora, é, a gente estava com a faca no dente, cara. Nós estávamos com a corda no <laughs> pescoço, porque se nós não acertasse ali, cara, e a gente sabia que eles tinham grande chance de acertar, porque eles estavam pescando ali também. Se nós não conseguíssemos segurar os caras ali, ninguém segurava mais, cara. A gente não ia conseguir mais alcançar, entendeu? Os caras pescaram demais, cara. Os caras pescaram muito, entendeu? E eles que ficaram em segundo É, lugar. é. E foi ficaram... decidido na, UTI, na né? última. Na última, né, legal, foi cara? Beleza. Foi bem legal, foi bem, né, cara? Bem... Foi bem competitivo é. e mesmo. E vocês né? sabem a diferença de, de, de ponto? Ah, depois no final acabou dando bastante, né? Nós ah, ficamos, é? eu acho que nove pontos na frente do segundo lugar, eu acho. Pô, mas deu bastante vai então, é. porque eles foram muito mal é, então. é, que, é, que, é, que, é que na verdade, é que na verdade daí, né? o segundo o... lugar o... é daí foi... o segundo lugar que daí era a equipe do, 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 do camarões no que eles acabaram errando as duas últimas né é. aí eles acabaram caindo um pouco mais mas eles estavam colados cara estavam quatro pontinhos ali para atrás de nós cara e nós estava o ano inteiro cinco pontos seis pontos atrás deles cara só correndo atrás mesmo, bicho. Esse ano foi acirrado o negócio, cara. Foi. E é difícil, é, cara. Foi, eu não sei né? o que, fala, que é pior, cara. Pra, o final. É, porque pra eles também deve. É, pra tudo é foda, né? A gente correndo atrás, uhum. você vendo os caras os caras não erravam. O cara Se você cagasse na prova, última, você não Eu lembro que, que teve uma prova lá, uma prova avulsa, putz, os caras estouraram. E daí nós. Começamos a conversar, os caras não erram, os caras estão voando, bicho. Os caras, onde eles jogarem, estão pegando peixe, cara. E daí aquela pressão em cima de nós. E eles também, eu acho, né? que... Com certeza. Com certeza, eles também estão naquela, coisa, né? Que que que, pô, mas a gente eu acerta e os caras, é. né? Tipo, legal, né, cara? E uma briga justa, é, limpa. 100% pô, do cara, legal, né? Os caras só onde pode. pode tudo tudo, tudo certinho. Os cara Sim. sensacional, cara. Eles. Tanto nós quanto eles, de nossa parte também, cara, assim, nada a reclamar. Coisa que muitos pregavam é. nos anos anteriores pra constar no um regulamento foi pôr quando decorava. Ah, pô, é, Sim, foi. eu foi acho que é importante. Então. Legal, é. legal, cara, legal, cara, é. legal. Foi bem, foi bem gostoso. Foi bem gostoso desse. Até falei pra ele, foi bom duelar valor também, com eles, né? Foi justo, foi legal, né? Que não teve aquele mimimi, ninguém fica bicudo um com o outro. Geralmente o cara já fica brabo lá, o cara tá disputando, já fica emburrado, já briga com o cara, né, Pô, não nada nada de de saco. E depois, não, na, na festa final, todo mundo se reúne ali, é. conversa. Né? É... É, né, é Vem certo, é. né, cara? Foi muito a legal. turma da pesca é sempre muito acolhedora. Lógico, sempre não dá pra você falar 100% que, né? Ah. Não tem É igual como você ter falar esses isso. Doidão né? que reclama é. de tudo aí. Mas, cara, é, é, a galera se abraça, se ajuda, é, pô. Fica feliz pelo outro, né? A gente recebeu né, os cumprimentos de todo mundo: quem tava disputando, quem não tava e tal. Então, pra gente foi, né, é. foi, foi bem gratificante nesse sentido de, de. E se fosse ao contrário, a gente faria a mesma coisa Sim. também. Porque a gente Porque sabe o quanto é difícil, quanto, né? Cara? Cara? Todo é. mundo se dedica, né? É. Do mesmo jeito que eu, que eu falei aqui, das da nossas famílias aqui, porra, eles também, né, cara? Por isso que é, eu homenageio é todo, todo, né, cara? Quem Sim. tá no top 10 Porque pode ter certeza cara... que não é à toa. É, o cara tava é treinando, toa, né? cara, o cara. cara tava o cara tava na água, o cara teve que investir no final de semana, às vezes, de não viajar ou não passar. Fala, eu, não fazer alguma cara, coisa que... eu na quinta emoção, etapa... Dos campeões, né, Frans? Pois é, oh. cara. mas não, é eu, verdade. E eu vou verdade, falar, cara: cara. Ó, a gente tava na quinta etapa, não sei se foi na quinta etapa ou na sexta. Foi meu aniversário no domingo. É. Meu aniversário... E as etapas são no Porra, domingo. Né? Olha, sobe. Meu aniversário foi domingo. Daí eu falei pros piados: a gente tinha ganho uma prova antes, né? Isso. A gente ganhou a prova Quarta antes. Etapa. Daí eu falei: não, Rodrigo, toca você com, com o Eugênio. Pô, meu aniversário. Não, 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 não. Eu falei, cara, mas e como é que vai fazer isso, né? Tá, pô, minha mulher, né? Família e tal. E Daí também, né? Minha esposa também falou: não, pô, não, Fabiano, não, vamos lá com o teu irmão. Tá, a gente fica no sábado lá em Joinville. E aí, sábado à noite, a gente vai para Guaratuba, né? Vai, vai, vai pescar e tal, tal, tal. E aí também me, me incentivou aí também. Sim. Também, né? Como o Rodrigo falou, um beijo pra minha esposa, pra minha filha, Renata, Ana. Porque também, se é uma outra esposa ou uma outra pessoa, eu tava falando: não, não, pô, larga a mão de pescarias, né? É teu aniversário. Larga um cara, pouco cara, disso daí. Larga né? um pouco disso aí, vocês sabem. Cara, então foi bem no meu aniversário, cara. Foi junto. A gente foi lá, pô, a gente, como eu falei, a gente é uma família lá, né? Então, foi comigo, fizemos bolo, depois a turma. Aí meu irmão, pô, fez uma surpresa, saiu do Joinville, foi até na casa do Rodrigo, lá em Guaratuba. Cantar parabéns e tal. Como é que funciona a dinâmica? Porque, porra! Aí depois lá lógico comprei um presente pra ela e tal, né? Então tá. Faz parte também, né? Faz parte também, né? É, já comprei um presente depois, É, tal, exatamente. Né? Ah, lógico, mano. Aqui os campeões ensinam a pescar e tudo, ensinam como é que gerencia o É todo o contexto por trás, né, cara. é, é que é que isso afeta faz a família parte inteira. Cara. Da família, né, cara? Se você, se você não, não não tiver em união com a tua família para isso, já não serve a pescaria também, né? Porque qualquer que é a ideia? Você tem que... Tá lá, pro teu lazer. A gente sempre vai final de semana, porque assim, tem que estar. Tá, é, é, quem pode também, logicamente, claro. né? E. e... A família tem que estar tá apoiando também, porque senão meio que perde o sentido também, né? Você ir brigado, ou né? É, daí você vai e tal. Pé atrás, né? Não é. fica legal ir pra lá pescar. Vai pescar é. já é. assim, é. né? é. tá Cabeça a pé. não tiver esse apoio familiar, Trabalha muito É igual na festa, né? Pô, não sei se todos vocês foram com, a, com as esposas, foram, né? Vamos, foram, todos, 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 todos. Nós. Cara, de é, ou namorado, né, não, não sei se você tá estava sozinho lá não, mas. Completamente sozinho. É, é, of pegando no colo, o robô lá, cara. Ah, tá já, robô. Então, cara, mas assim, pra quem tem família, quem tem, né, com, né? Namorada, mulher, esposa, cara, leve sua família no próximo no próximo é, eu Não, evento, quando eu, te, eu já levei. Porque, e cara. Sensacional. Fizeram uma festa criançada brincando lá com o robô. E nem que não brincasse, é. mas assim, cara, a união da família, as esposas, eu acho que é bem bacana, né? Faz parte da, da pesca também. É gostoso, gente, né? Já também. dá pra. Criei de novo já, né, não tem, dar uma, começar, não, tem que ter é... uma folga, né? Ah. Ah, pelo amor de Deus. Tá... Ah, mas. O cara seu... falando no grupo e... hoje. Não, mas você já tem que começar outro já. Não, cara, tá louco. Não, gente, opa, o Souza aqui. Tá, o Souza é. aqui vai começar o planejamento em dezembro já. Tá certo. Tá certo. É. Como é que foi a preparação de vocês pra, pra esse ano? Já Boa, já... Pensando em competição? Já começaram, tipo, a treinar em final do ano passado? Ou em janeiro, assim, início cara, de fevereiro? Começaram eu, a eu posso pegar falar... pra treino mesmo? Eu posso falar ou... um pouco pra vocês assim, daí o Fabiano complementa. Como que a gente pensa com relação a treino, né? É, treino pra gente, o que vale é, é sexta, sábado, véspera de prova. Isso é treino, né? O resto, você vai uma semana antes, você vai duas semanas antes, mas é a mesma maré, mas é isso e aquilo. É, pra nós, isso aí é tudo é pescaria. É, você, deixando, vai pescar, você vai pescar, um o, o treino daí, ele é pra, não pra você usar no dia da prova necessariamente, mas é pra você descobrir pesqueiro, ir pra lugar novo, ir pra lugar que você não pesca. Não tem sentido você ir duas semanas antes da prova e você ir lá no teu ponto que você sabe que tem peixe sabe que tem pe... é, ou que sabe ou que assim é promissor pe... é porque pesqueiro sempre vai ser pesqueiro entendeu o pesqueiro ele ele nunca ele deixa de ser um pesqueiro por mais que... que você não pegue o peixe lá duas três quatro cinco etapas, vai ter uma etapa que ele vai ele tiver tá um pesqueiro sim. esse ano que ele ano passado ele deu frutos esse ano ele deu frutos só na primeira etapa e depois ele veio dar fruto só na quinta etapa então assim é, mas só que em todas as etapas nós passávamos lá na, na hora da maré dele. Pra tirar entendeu? aquele pulga atrador, né? Será Pô, que ele vai vamos dar? Vamos lá, coisa? vamos lá, vamos lá. Vamos. Chegamos lá, nessa etapa que precisava ter um peixinho lá, tinha. Foi lá. Entendeu? Foi lá. Então, tipo, pesqueiro é o um pesqueiro. Então não tem sentido você ir num lugar desse num dia que você tá só brincando. Você tá, não, hoje vamos passear com a família, vamos pescar? Vamos lá. Não, não tem sentido você ir é, num lugar não, desse, não, entendeu? Não, é, então, esse é o mesmo. tipo de treino que a gente faz. E eu, eu, pra ser bem sincero para você, cara, eu não, que nem quero nem pensar de op até março, cara. É mesmo, você não, não quer não, pescar? Não, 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 não. pescar. Mas não, pode você a do open, inclusive. Eu participei só de um ano, eu e meu pai, em 2014, eu acho. Foi a primeira depois, é, participação. Única vez que eu participei com ele. E daí, dessa vez era, nossa, também era super competitivo, tinha um monte de dinossauro na água ali, que era que dava até medo, cara, sem encontrar os caras. E daí agora. E daí agora, esses dois anos que nós participamos junto. Poxa, foi só esses, esses três anos aí, essas três anos. Três espíritas. anos? É. é que se... Foi em 2014, daí eu parei de pescar de ah. campeonato. Daí eu comecei Vendi o barco e tal, montei um barco menor. É, fiz só provas avulsas, né? E daí o Fabiano pescava mais de caiaque, não, não tinha formado a equipe ainda, né? Pescava sempre com meu pai, sempre com ele, sempre com ele, né? E daí depois o Fabiano começou a. Pra a de, a de gostar de novo do né? barco. Pra vamos, passar. vamos, vamos. Fiz a cabeça dele, vamos, montamos nós. Quando abriu, porque naquela época que eu participei com o pai, era só de dupla também, né? Ah, é? Tem isso aí. Não foi, era né? permitido. E o seu gênio sempre gostou de pescar? Sempre, sempre. Passou de Eugênio... pai para filho mesmo, é, a e ele... Pela pesca. e ele, assim, a gente aprend... eu aprendi a pescar com ele, ele sempre Olha me é levou né? a uhum. vida inteira. Lógico que aprendi com ele. Só que a gente é como eu acho que 90% por da, da galera que pesca aí começamos pescando com roubando com camarão vivo, né? Ah, não sei. ia lá no tal rodava, né? Não pescava em Guaratuba, a gente nem sabia nem navegar em Guaratuba. Daí depois que aconteceu da minha sogra comprar a casa lá na, em Guaratuba, daí começamos a ir mais, começamos a se envolver com os campeonatos, tudo, né? E pô, cara, o que eu tenho muito orgulho é isso que meu pai é uma pessoa já de 60 e poucos anos, né? E você vê a velha, que a gente chama de velha, mas nós também já estamos velhos, né? Mas você vê esse pessoal de mais idade. É difícil o cara. Tipo, depois de 60, 50, né, 60 anos... Trocar, pego, né? Trocar não, a chave. Né? Lógico, e ele cara. trocou, cara. E ele, pô, trocou e, e só de artificial e pesca e eu tal. Pegou gosto Pegou e... gosto e campeonato e é competitivo. Isso é legal, né, cara? Lógico, que, porra, não é todo mundo, mundo que legal. tem essa, essa, esse prazer de poder e pescar em família. Também, porque, é... Pô, é pescar é puxado, em família, cara. com o pai, né, cara? É puxado, não gosta. Quer pôr ali a varinha de espera e tal, né? Então é legal, cara. E não pode, né, durante as etapas, bom a gente falar também, não pode usar Nenhuma outra, nenhum outro tipo de isca É só isca artificial, então, né? ou, o plug, é. ou, é. ou o plug Ou plug ou camarão né? do né? Né? Ou de borracha Ou outras coisas que a gente usa Que é artificial também Mas não podemos falar porque é segredo é. Senão, ah, né? Aí, aí ah. que é a diferença Que é, ah, sim, é uma é isca, é artificial Mas não é nem plug nem camarão mas daí fica pra lá, é né? Isso, né? Aí fica é, no Cubra. Aí fica no Aí Fica na no... <laughs> no... Então, não, mas daí tá tudo certo. A, até Bom, o final tiveram, a gente tira. Tiveram alguma percepção no sentido de, porra, iscas que no começo do ano funcionavam bem, agora as últimas Já não Ele não falou que ele ia efetivo. falar um negócio aqui. Pode falar, pode falar, não? Pode falar o negócio. Cara, eu vou falar. Não fale o quê? Não fale qual. Vou falar um negócio que é bem verdade, cara. Depois a você última, é, o que você pode falar sobre A, a última sobre. isca, vou te falar pra você: isca. A última etapa eu pesquei com um camarão o dia inteiro. Talvez dois, talvez, só troquei o jig. Não, só, mas eu vou falar pra você: mas mas é... Que eu ia falar. é um camarão só. Nós só pescamos com uma cor o ano inteiro. Ah, então, com um camarão? Ah, com uma pai. cor só. A hora que o barco de vocês fica guardado, cara... Ah, Cuidar muito Polar por com a gênio ficou brabo, que não era pra contar. Nós só pescamos com uma cor de camarão é. o ano inteiro. O ano, o ano é. que vem vai ter... 10 campeão! Oh. <laughs> Quando subir o barco, a primeira coisa é esconder todos os camarões nas caixinhas, travar com cadeado... Você não, não. Mas... tem que mostrar daí. Não é errado. errado, né? É. É, é. Mas não que seja o errado, porque teve bastante gente que pegou um monte de peixe. E pode ser que não seja com a mesma cor. Ah, mas agora, agora falando de isca, agora é, um, é, é assim, eu sempre falo que a isca, que eu, eu sempre diz assim, é muito mais pega o pescador do que o peixe. Ah, sim. Talvez para nós, Bonitinho, pra sim. nós, ah, para nós essa cor que a gente tá usando. Duas, três coisas muito parecidas e tal. Escuras, sim. Mas assim, pra gente fez a diferença. O zoinho, sim. Né? Tem os Geralmente é preto. O rabinho aqui, assim. Geralmente os ovinhos é, é preto. preto. Mas pra gente Não, fez a tá diferença. demais, né? E a, gente... e, a gente... e a gente... E a gente gosta demais pescar com ela. Pronto. Sim. Tá e tem preferida, gente né? que talvez do ah, lado é. vá pescar com outra cor que é preferida. É igual plug é, Qual é o tipo do que de plug que ser. é o melhor? É o melhor exemplo. Pô, talvez você tenha o teu plug favorito, tinha que tem o outro, o latino tem o outro, eu tenho o meu, o Rodrigo tem o dele, e cada um tem o seu. Aí até o tipo do arremesso fica diferente. Quando você está arremessando o teu plug de preferência, você arremessa melhor, o do que você é cuida conta. melhor e tal. É igual com o camarão. De quando conta. você tá pescando com o camarão que você gosta, pô, você sente mais fé que você vai pegar o peixe, você trabalha melhor, você... Mas Aí você tem capricha uma esse é camarão aqui. Mas eu acredito nisso, cara. Você capricha Mas, mais, né? Tem outros casos falando que, como... pô, cara, quando você tem aquela, aquela intuição, assim, aquela fé naquela cor, naquele Pique camarão, com aquela cor. Vai, cara, e vai dar certo. Yeah para vezes caguei no pau, mas <laughs> uma hora ou outra funciona. Não, mas... Mesmo porque é uma, con... é uma conta fácil de fazer. O peixe Ele ataca mais pela cor ou pela... pelo movimento na água? Eu acho que é pelo trabalho ali. Sempre. Sempre ele vai atender. É, eu pelo acho que é mais importante você acertar. O, o tamanho, o tamanho e, a, e o peso. E do jogo, visão, né? É a, apresentação a apresentação do hum. que a cor que é em A, cor. a hum. cor que você jogar, se você jogar, a gente tem essa percepção, não sei se hum. pode, pode ser que não esteja certo, mas assim, a gente acha que é, é, se você conseguir acertar o jeito de você pescar naquele lugar porque também tem essa tem lugar que você tem que arrastar. Tem lugar que você tem que levantar. É, tem é. hora que o peixe quer levantado, tem hora que ele que ele quer no mesmo lugar e ele quer arrastado. Então, isso vale muito mais a pena você ter essa percepção do que você acertar a cor. Se você trabalhar da maneira certa, você tem 90% de chance que ele vai atacar, seja a cor que for. É interessante falando de roubá-lo, né? Mas lembra na última live que a gente fez com o Cauã? Não sei se vocês viram. Sim. Uhum. O Piazão, é especialista em traíra, cara. Uhum. É esse demais de traíra. E ele falou a mesma coisa. Ele falou cor para ele, tipo, interessa muito. Não né? movimento, é, movimento e vibração Não, Movimento é. vibração. É. É. apresentação da é. isca. A apresentação da isca. É, é. é isso mesmo. É. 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 A gente acha que, por exemplo, eu acho assim, é, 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 é muito mais importante você saber naquele ponto que você tá, como tá a maré naquela situação, naquele dia, é você saber como que você vai apresentar o peixe melhor. Porque às vezes você tá, você tá pescando, que eu, eu gosto de pescar com chumbo leve, né? A gente pesca 90% do. 80%, vamos dizer. 6 gramas. É... 10% 8? 8 e... quase nunca, eu nunca pesquei. Eu nem pesquei que 10, 10 gramas. Talvez no, no, talvez no farol. É, no farol com 10 gramas. Com um 10, 10 gramas no farol. É. Ah, é que daí a maré tá. Tá mais forte, ah, é. mais, mais forte. Fundo, tem tal. que pescar com uma 12 é. libra, 14. Se assim, não né? é 6 gramas. É então, por exemplo, como eu gosto de pescar com 6 gramas, daí, eu, eu, às vezes, quando eu tô no elétrico, alguma coisa assim, você tem que tentar achar um jeito de você conseguir pescar com aquele chumbo. Tá? Primeiro é isso. Primeira coisa que o cara faz, ele... é, pra quando eu até... tô indo pescar, ele vai lá é. e troca de chumbo, coloca é mais pesado, coisa, porque eu não tô sentindo. Cara. A gente faz isso E, e, e eu tento, pra... E eu tento achar... ver assim, pô, mas se eu tô jogando contra a maré, às vezes eu tenho que jogar é. a favor, se eu jogar mais lateralmente, fazer um. Dar, ou dá uma arrastadinha. É é, né? 99% das vezes é posicionamento de barco não é o, mudar, é o peso do jig é para apresentação da isca ficar bacana entendeu a gente acha que isso a faz posição a, a posição do barco também, também fazia é bastante, é? Bastante, é. muito mais que o peso do jig é a posição do barco e aonde você está arremessando sim é, é, é o ângulo que você arremessa, não não né? arremessa porque não adianta porque às vezes como o Diego falou às vezes você tá pescando arrastado você tem que jogar a favor às vezes você ele tá comendo contra a maré é. Aí você tem que geralmente se você tá em três aí a gente um pesca a favor um pesca contra e um arrasta cada um faz uma região é, para ver o que, que tá funcionando você, né? você tá em três a, a é. ideia é essa senão não tem nem sentido sim, você não, não até você encontrar um padrão né ele quer um camarão menor quer um camarão maior mais arrastado mais pindocando, a favor contra às vezes você tem que fazer uma rodada curtinha, a gente já falou sobre sonar. Pô, passei em cima de uma estrutura, a estrutura tá aqui, adianta eu arremessar 10 metros longe. Não tem sentido. Quantas vezes a gente tá do lado, só solta aqui, pendoca, pindoca, pendoca, pindoca, passou, recolhe. Solta, pindoca, pendoca, ou arrasta, arrasta, arrasta. Tem que fazer assim. Porque não tem sentido o cara arremessar lá longe, fica aquela barriga, o cara não sentiu o fundo, e às vezes o peixe tá pegando, tá pulando lá, 20 metros de coisa, o cara nem sabe que fiz Pois é, né? E outra coisa importante <laughs> então, é sentir, tem que sentir o fundo, tem né? Que tem, que, tem que sentir o fundo. Você tem que sentir Se não, o camarão e o tá contato, errado. né? É. É. é, você não, você não precisa não. necessariamente sentir, é que muita gente bota o camarão pesado, porque daí. Que vezes, batidão, é, Ele quer sentir que é. é às vezes você não sente o tum, mas às vezes você vê a folga na linha. Esse daí quem pesca, pesca é é, mais muito quem pesca quem Pesca que a gente pesca muito Tem best, essa é percepção isso. mais fácil, sabe? É. Mas a gente não precisa sen não sentir, precisa bater, sentir bater. bater. Mas você tem que sentir que ele bateu. Às vezes ele dá uma folga Só na linha. Às vezes ele, ele, você tá trabalhando aqui, outras vezes quando o peixe está bem manhoso, você dá tuc, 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 tuc. De repente, você dá aquela cutucada, você você sabe mentalmente ali, você vê quanto tempo ele demora pra, pra, pra folgar a linha. Às vezes ele não tá dando batida no fundo. É, é uma coisa meio automática você Sim, de você, que né? folgou Sim. a linha, você cutuca de novo, você... de repente você dá uma, e daí você. Porra, não senti, tá com o camarão na boca. Entendeu? Por quê? Porque Física você, no ar, porque é, faz, ele, pega, ele pegou um pouquinho antes de bater, uhum. entendeu? Ah, então, não, tipo, você mas... tem que, você né, não sentiu bater, pô, mas demorou uma fração de segundos a mais aqui pra bater, eu tem alguma coisa errada. Puf, você um bate Só o peixe com a linha viu vindo em direção ao barco assim, foi puxando geralmente. Geralmente, é, é. geralmente o flash é um peixe que faz bastante isso, né? Que se ele pegar na caída e não correr pro lado, Correr na direção, alguma coisa, a linha fica solta. E aí você e pode aí, recolher e, e fisgar. Você vai fisgar porque... com sobra de linha? É, mas... Recolhe é assim, e fisga. É assim? Recolhe. É igual a Black, é. Bass. Daí Black é, Bass. É o que a gente né? tava falando de Black Bass. Esse Só que o Black tem uma diferença. O Black, é, quando ele pega, ele, ele segura mais na boca a isca, é, não né? Larga tanto. Ele não larga tão fácil, né? Dependendo da isca que você usar, né? Se você usar uma isca com bastante sal, uma isca com essência, ele, ele tende a segurar mais na boca, entendeu? Se você tá com um chumbo, geralmente a gente pesca, a gente gosta de pescar no finesse, né? Beza é no finesse. Então, a gente não gosta de power fish nada, o peixe sente menos o peso, o sinker, né? Uhum. Então ele demora um pouco mais para cuspir. Porra, chegamos no campeonato lá, pergunto para ele, ele com o peixe ferrado, lidando com o peixe ali e tal, e daí eu ia medir e eu tinha pego o passaguai eu fiquei medindo. Ele ficou cuidando do elétrico. Eu fiquei medindo o peixe e larguei minha linha lá. Falei, vou largar e não vou me mexer. Deixei ela quieta aí na água e vou. De repente, soltei o peixe. A minha. A tua linha já tava. esgada lá, entendeu? Era um peixe pequeno, mas tipo. Percepção, né? E o peixe. O pé ele segura mais, né? De já não. roubado ele. Se ele sentir qualquer coisinha, ele gosta da hora, né? A gente como. Você dá aquela tucadinha, você não ferrou perdeu a gente, perdeu, a gente tá como pescador assim já pescando há muito tempo né você meio que faz as coisas no, no automático você fica tudo no subconsciente você que nesse negócio da linha você se você não tá sentindo fundo mas você vê a linha você ou sabe que tá batendo né? sabe que tá batendo ou o tempo é o que tempo ela demora mesmo. né é. tá batendo. às vezes nem a linha frouxa mas o tempo dele para descer, porque eu geralmente lance, tipo, vou acompanhando com o braço, assim, né? É, vai acompanhando. Você vai pegando essa percepção, né? Porra, você tá ali, você cutuca uma, duas, você dá aquela rodadinha três, quatro, cinco vezes. De repente você você já tá sabendo quanto tempo ela tá demorando, né? Já vira automático, um reloginho, né? De repente você dá uma pinducada e você. Porra, não bateu. Tava aí. O peixe tava lá, entendeu? Não é sempre, né? Como o robôs que pegaram esse ano? É verdade. Putz, e em qual etapa? Esse ano foi na primeira etapa. O pai pegou um gigante. Acho que de um, que, em Não, que, dois um, e. Dois e cem, né? Dois e trezentos, eu acho. É a primeira um pé, etapa. Um dois e trezentos o pé. Caralho. Só que daí o Lima pegou o um maior, né? Que foi o maior do ano. O maior do, do, ano, maior do, ano, do, né? do ano, né? É. É. Ah, outra coisa, hein, moçada? Tem premiação O cara do peixe grande vai vir depois pra mesa. Tem premiação é. pro. É. Os caras é. dos Peixe do... Grande, cara, dos anos estão na parte de cima, é ele. O Lima, né? Não, o Eugênio. Eugênio. Ah, Eugênio, é? E ah, você, é esquina, ele? Sim. Da nossa equipe, é. ele é o cara dos peixes grandes. pega os. Ele é pega. A, gente, a gente faz isso no barco é também. É né, né, E nós pescamos com um camarão Só. diferente, de tamanho <laughs> diferente. E o Eugênio sempre com um camarão maior. É. Então, na quantidade, geralmente, o Eugênio pega menos, mas mais seletivo. O você, camarão então, maior. é isso que eu pergunto agora. Vocês acham que o tamanho do camarão seleciona o, seleciona o peixe maior? Seleciona. Seleciona, né? Com certeza, né? Com certeza Só que, você tem que saber a hora certa de usar, né? Uhum. Você tem que saber a hora certa de usar. Não adianta você. E o tá... pesqueiro também. É, o pesqueiro, tudo isso, é a hora é. certa, né? Você vai não um, um, ter... um camarão é, de tem um camarão lá, né? sendo que você não precisa de um peixe daquele. Sim. Você chega uma prova que você tá ferrado, que você tá correndo para tudo quanto é canto. Hum, tá você tá vendo nada. que tá todo mundo ferrado, fundido mesmo. Daí então, você vai falar assim, cara, eu vou querer pegar um peixão. Não é a hora de você vou pegar um peixão, com... é lógico, é a hora de você fazer média. Você tá vendo que tá difícil. Aí a chance de você pegar a média com camarão médio para menor é maior, entendeu? Agora, a prova que você tá vendo que tá arregaçando de pegar, entendeu? O que você tem que fazer é meter, meter marcha, como diz o Chicão lá, meter marcha. é meter marcha e botar camarãozão para tentar pegar um dos grandes que tudo vai fazer nada, a diferença, né? Né? Lógico, Sim. né? É, a gente é, a tem tudo... a, a, a percepção do seguinte, o, o mesmo esforço que um peixe vai fazer para comer um camarão pequeno, ele vai fazer para comer um grande, só que um pequinho não vai sustentar, e às vezes nem vai ser tão atrativo um camarão pequeno se passar perto na boca de um peixe grande. Então, por isso que o camarão grande, ele para uhum. ele, a energia que ele vai dispor para atacar para comer, não vale se for um camarão pequeno. Ele nem passa. Não é alimento para ele, aquele camarão pequeno. O Já o maior... Isso, é. Eu tô tentando lembrar é. disso é. agora. Já o maior, com certeza, ele vai Ele vai, vai avaliar, né? ele vai então, avaliar é. o custo e benefício. Isso que é Ele vai Melhor avaliar dia, o custo dia, e benefício. É. Porra, mas vale a pena eu dispor aqui para pegar um aperitivo? Não, não. Né, às vezes. É o que o Fabrício e aí, perguntou. Na, e aí, na prova aí a gente que tem que analisar o custo-benefício, né? Vale Se a pena vale nós, a pena ficar com vale isso? a pena nós insistir num camarão grande, sendo que a prova tá difícil, nós precisamos de média, entendeu? Tudo isso você tem que analisar também. O Fabrício perguntando para o Matheus: o o robalo ele é preguiçoso ou ele é esperto? Lembra? Né? Aí o Matheus falou, ó, é custo-benefício. É custo-benefício. É exatamente isso. Ele vai analisar isso aí. É isso que ele vai analisar, entendeu? E pescaram de plug alguma das etapas? Não, teve alguma situação? Não, que esse que ano plugue não. Foi nada, é não. Nada de plugue. Não, esse ano a gente não, a gente não, Acho não que nem a, a gente nem, nem treinamos, não, porque a gente, é. a gente ano passado as primeiras etapas que a gente se deu mal, a gente insistiu muito em Rio, em plug, insistiu muito nisso aí, sabe? E, a gente, e não, não, deu boa para nós. E daí a gente mudamos, viramos a chave. É. Vamos, vamos se dedicar. No por, mais enquanto efetivo, na Bahia, ali, vamos procurar lugares que a galera não pesca, passa e passa desapercebido. E vamos insistir por aí. Rio a gente pesca, mas é só de camarão. Só de, de, de fundo. E tem uma situação também que a gente faz a conta, que tem que ser feita também, é o seguinte: a gente pesca com spot bass com 60 é, HP. Isso aí é importante. Ah, aí, como é que você. A isso questão do é custo-benefício que a gente é. tá falando do robalo é o mesmo custo que e a gente. Vocês, benefício claro. da gente. Quanto tempo de prova eu tenho? Tenho é. x. Aonde eu vou dedicar? Isso a gente, eu, a gente analisa o seguinte: quanto mais tempo eu tiver pescando mais eficiente você. Então eu não posso sair daqui, tocar lá no São João, demorar 30 minutos para chegar. Daqui a pouco, agora, vamos sair daqui, vamos lá para Palmeirinha. Aí gasto Imagina. mais 20. Aí agora atravessa para outro rio, para outro lado. E o cara que está é com é um um o motor, motor, motor maior, maior tá? então, por exemplo, com um 200 tá? HP, a gente 250, o cara tem bem, essa velocidade. Você tem que, é, que pensar bem né? no que faz. É. Né? Para não errar maré, então, você né? Porque você vai lá para ti, tem que ter certeza sim de, que ser, de, de alguma melhor, coisa né? vai ter que ter certeza é. não, essa, última é etapa, é, sim, essa última isso é etapa pegando muito e um pouco é sim última etapa absoluta foi, né? etapa. foi sim. clássico isso a gente treinou quarta quinta sexta não achamos praticamente nada na Bahia quarta pegamos razoável quinta piorou sexta foi uma decepção porra tanto é que nós encontramos com vocês sexta lá para cima foi uh -huh. né nós fomos pra lá para lá para arriscar aí voltamos também acertamos mais Bem pouco também. Voltamos para casa à noite e vamos fazer uma reunião. vamos aqui que Cara, vale a pena. Não achamos nada na Bahia também. Mas vale a pena nós arriscar lá para cima, num lugar longe, que a gente não tem certeza. Certeza que o peixe vai estar tá lá. E domínio e... do pesqueiro também. É. E é um lugar longe que você pô, você vai para lá, você perde uma hora, uma hora e meia de pesca, porque você vai meia hora para ir. Você pesca uma hora no mínimo no lugar e mais meia hora para voltar. Então são duas horas de pesca que você perde. Não, vamos aplicar. No que a gente sabe. É daí que nós encontramos vocês e falamos, galera, faz quando... com arroz, Faz o feijão com arroz e é. pesca quando você sabe pescar. Não vai pescar na hora que você não conhece, porque em dia de prova não é dia de fazer isso. Isso é dia de fazer Putz, em dia é verdade. de treino. É verdade. Nós Entendeu? já fizemos algumas vezes, né, tipo, de trocar a estratégia de uma hora para outra e. É, a gente você não pode troca. trocar a estratégia, mas você não pode, eu acho assim que gente, você não pode é, inventar muito no pesqueiro. É ir em lugar que você não sabe pescar. Entendeu? Porque é, o que isso, que eu... Alguém é, comentou, o que que eu falo... O que que eu falo de nada. lugar de pescar? Aquele Mas como que você não sabe pescar no lugar? No dia Por do exemplo treino, assim, né? sim, você sim. sabe pescar lá na, no, no... Vocês pegaram o peixe lá, até que vocês falaram ali, no restaurante. no... restaurante. Você sabe pescar no restaurante? Ah, eu sei. Lá você tem que rodar ali. Tá bom, você sabe certinho o lugar que você tem que rodar? Você sabe qual é a maré... Melhor que você tem que estar tá lá, quanto que ela tem que estar tá correndo, aonde que você tem que passar com o barco, de que maneira. E Isso é você saber pescar no pesqueiro. É. Uhum. Porque saber passar lá, qualquer um sabe. Você vai lá, larga o barco. Você larga não, pô. você <laughs> larga, <o> ponto, você <risos> larga <risos> lá, ar, não, não é que esse vai. Foi o rei Lá no pesquinho vai pescar. Inclusive no restaurante. restaurante. Um ponto aqui um ponto ali. Eu então, vou beleza? contar um pesqueiro do restaurante, então. Não, restaurante não. Conte um o que. é do restaurante, Mas, mas a gente encontrou eles pescando no restaurante e falou. É o peixe bom do nosso lado, lembra? Pois é, é também. É verdade, verdade, é verdade. O Pior que no acho que não. É, Fabiano, é, não é, só aqui no sonarzinho aqui ó. O Pior é que no restaurante é tem uma tem uma lagezinha, tem uma, uma pedrinha para fora, tem, não tem. Opa. Então vocês costumam buscar as pedras? Lógico. Tem. Pedra, hum. Inclusive no restaurante tem uma pedra lá. A pedra na frente dele, pra fora, lá. dela. Para fora lá. Uma pedra no ali. restaurante. É pequena. É, é pequena. Vamos mudar o assunto. Pedrinha, mas tem. É, Inclusive tem uma pedra para fora lá, cara, e pega peixe em volta daquela pedra.

Nunca nem sabe vimos. né? <laughs> Nunca nem vimos. Então tá bom, depois a gente fala assim. ah, Vamos ver depois se é o mesmo lugar, né, Latina? Que dia foi? <laughs> Nunca nem vi. Nunca nem vi. É, é. Mas, ó, ó, aquela pedra lá que vocês sabem, o dia que vocês estiverem lá, faça a leitura que a gente estava falando do sonar. Identifique pra você ver como é, como é legal de pescar na vertical ali. Ou, assim, quando você já tem marcado ela, é melhor ainda, porque daí você fica... Com o barco mais longe. O que e você e quer. Faz da e faz a linha passar por ela. Linha passa pra ela. Ah, tá. Então... Que é o que a gente tá falando da questão do drop. Às vezes o drop tá mais angulado pra um lado, pro outro. Você tem que pescar desse jeito ou outro. Então é... É... É, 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 de você estar passando no pesqueiro e olhando como é que tem que pescar nele. Né? Eu não vou falar o lugar, mas tem até uma, tem uma pedra na banheira até apelidada com Tem a três A pedra do Big Boy. Lá, lá, Ai. Ele, lá, lá o cabara nas ah. ah, pesqueiro cara. Acho que jogo. eles arrancaram tudo aquelas cracas que tinha lá embaixo, acho que tá lisa aquelas tá pedras. Virou uma pedra sapanca. Puliram as pedras, puliram a pedra do Big Boy e acabar com o pesqueiro. Ah, lasca. Ô, Chiriva. Tiriva, aí, abraço Chiriva. Chiriva abraço. Não, fiquei com ele, Esses dias a gente tava lá e tal, vamos lá dar uma, uma, uma passadinha lá, beleza? Aí vamos ver, tá? Vamos dar uma passada. Daqui a pouco, cara, e a gente faz uma coisa que também acho que todo mundo deve fazer, né? Se tem alguém chegando perto do pesqueiro ou rodando, a gente não vai, né? Porque não tem sentido você ir lá pescar se alguém tá perto, tá olhando, né? E aí daqui a pouco um cara de tarrafa. Daí eu falei, não, o cara não vai tarrafear aqui. O cara não vai Não é possível aqui. que ele vai jogar não, a tarrafa é em cima da pedra. Tá não, vai, não é possível. O cara deu uma primeira, uns, sei lá, uns 20 metros antes do começo do, da pedra, porque ele é areia, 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 daí chega e começa a pedra, né? Arremessou, recolheu. Eu falei, esse salvou. Mas não é possível. O cara deve conhecer demais, cara, porque não é possível. Dá pra ver, né, cara? Daqui a pouco o cara meteu a cara tarrafa e ficou, cara. E ficou lidando com aquilo. E puxava e não puxava. Amarrava no barco. Amarrava no barco. Mandar... puxar Como é que vai... Sabe como é que o cara fez? Amarrou de certo o barco, ligou o motor. Cara, nem com o motor ligado aquilo não saía. Não cara. saía, cara. Acelerou Nossa, com tudo aquilo foi arrebentando. Praga daquilo, demais. Acabou, cara. Acabou com o Acabou o peixe. Oh, yeah. O peixe... Oh, é eu, eu acho que no, deve ter... Eu acredito que deve ter rasgado tudo. Deve ter ficado... Tipo, ali, né? Tipo espantalho ali. Sim. Tô, Sim. Tudo, tipo é. Lá, tudo, cara. Não pega mais nada lá. A Tarrafa ficou lá embaixo, cara. Pedrinha do Big Boy foi pra história. foi, foi pra, história. pra história. Foi pra história. <laughs> Virou Mas é e, é, e a época também, bom, ali é um pesqueiro bem conhecido. Todo mundo pesca Tô, é, todo há muito tempo e ali, tal. Né, a, gente, a gente brinca que é o um pesqueiro nosso que a gente conseguiu é, entender o que a gente tava falando do Sonar. O tipo da pedra, a profundidade certa e como ah, é que ele cobre naquela entendeu, pedra. Não, tinha gente que já pescava há bastante, bastante tempo, tempo. Ali. Ah, é. em Mas O já é. pescava ali há bastante tempo. Tem, sim, tem, sim. Bastante ali, né? tem bastante gente que pescava ali, né? Mas eles pescavam ele pescava. talvez um pouquinho mais... É, diferente. Pé, é diferente, cada é é é um tem um uma maneira, né? De é. como a gente mas tava ali, na verdade, cara, ali, na verdade, ela deu fruto para nós uma prova. Uma prova. Esse ano foi uma prova. Ah, desse ano? Não, esse ano não, ano passado. Só. Ano passado, acho que foi ano né? passado esse ano não deu fruto ali. A gente, passava, ali então... a gente passava, um a gente passava por quê? Para dar uma olhadinha e tal, né? mas não, ela não deu fruto mais, cara. Eu não sei. Depois que o cara enroscou a rede lá e muita Estragou, gente indo, uh -huh. sabe? Cara, daí eu acho que muito embaixo, cara. Acho que é muito, muito chumbo. É, é, é lá, é lá, lá é o lugar para você aprender Roscado, a fazer nó, cara. <laughs> lá é o lugar. Se você lá, não se nó, não você não sabe, nada, cara. Não se você não tem, se você não tem dó do teu equipamento, vai lá, velho. Que é três arremesso, o cara que não sabe lá, né? Cara, três arremesso, dois enrosco, cara. O cara do Big Boy. Não, não funciona isso aí. Não funciona, cara. É três arremesso, dois enroscar. E, e entra aquilo é que a gente falou? Não é, é lugar pro cara arremessar cara. longe. É aí o cara chega lá, o cara quer fazer um arremesso de 10, 15 metros. O 99% vai encaixar das vezes que o vai enca... giga na pedra. Não, vai enroscar, não tem como. Não tem como. Então daí tem que pescar mais de vertical e tal, mas daí às vezes tem pouca gente que pesca desse jeito, né? Então, esse ano vocês ganharam quantas etapas? Uma só. Uma só. Uma só. Vocês ganharam uma etapa. Quarta etapa só. Vocês era uma regularidade então, muito boa, né? fizemos... Vocês lembram a, primeiro, a sequência Eu lembro. Primeiro, a primeira etapa nós ficamos em segundo. A, a segunda e a terceira etapa foi décimo primeiro e décimo segundo. A quarta etapa foi primeiro. A quinta etapa foi quarto. A sexta etapa foi segunda e, e a... Não, a sexta etapa foi... Quinto. Quinto. A, sete, a, a sétima, segundo segundo e a, a oitava, oitava, segundo, segundo. As do décimo primeira 3 segunda segunda, descartou é, descartou tudo, tudo top 5. É. Os descartes dos caras. É campeão, três segundos, um quarto e um quinto. Foi o que a gente somou de. de pra ser campeão, né? Um, um campeão, três segundo lugar, um quarto lugar e um quinto lugar. Você vê, né? Tipo, não precisa precisa ganhar todas para É, então, ah, né, real seria, é, né, mas é seria, mas seria, lado lado é, é difícil. Né, cara? É difícil. Ó, eu, sinceramente, cara, de tudo isso, eu eu não fiquei muito tempo sem pescar no ônibus, mas eu sempre acompanhei, sempre fui, né? É, um entusiasta, né? Uhum. E cara, eu não lembro, não lembrava assim de alguém que tinha, tivesse estourado duas, três provas seguidas, assim. duas provas que nem a equipe do, do Camarão e Snook, do Biriba sim. e do Reiner. Ah, o Heine, Eles, né? eles estouraram segu... duas começo sim, do sim, ano, Moero, né, cara, cara, no dois do pro ano, pro ano. começo, o cara É difícil isso, cara. Isso é difícil pra caramba. Talvez o Júnior e o Lambari, com... o Lambari e o Zezé tenham conseguido, com certeza, né? Pescaram ah, três assim. anos Moeiro, né? Mas é difícil, cara. É difícil, porque. Uma regularidade é, imensa é, de você ganhar é, duas provas. Isso mesmo. É uma, é uma na difícil. cola da outra, né? Uma cara. na cola da outra ainda, cara. É complicadíssimo. Vamos. Tem alguma coisa no chat aí pra gente ver? Ou cara, galera... tem bastante. Até a gente. Se alguém quiser perguntar alguma coisa pra eles ali, né? É, pessoal. Tirar algum ponto, de repente. Na né? verdade, tem muitos comentários aqui no chat. Obviamente, a gente não consegue ficar acompanhando, é. né? Lendo o que tá acontecendo aqui. Porque senão a gente não consegue dar atenção pra vocês, é, né? Pros convidados. É e entendemos que seria uma falta de respeito com vocês que são. Né? Estamos prestigiando é, estamos. e são nossos convidados no dia de hoje. Tinha que muito formal. Então, mas a gente vai já na sequência abrir o um espaço. A gente vai colocar na nossa televisão claro, aqui. Lógico. E vamos fazer até alguns sorteios. Vamos, eu trouxe o... até dois. Trouxe um Ah, legal. tem umas iscas WEC aqui também para a Traíra. A galera que curte pescar Traíra, a gente vai estar sorteando na sequência. Tenho três kits aqui comigo. Big Boy também trouxe mais alguns brindes. Então fiquem ligados que dentro de instantes a gente vai fazer essas. E o Fabiano também vai dar uma pincelada aí no. É, não, eu, cara só se vocês acharem interessante também. Ah, eu trouxe só é, para aproveitar. Porque para que a gente fique falando de fim, pesca, a gente um rápido. Vocês querem? Vamos, vamos, vamos fazer. fazer um então ali, 50, a gente, a gente 50, volta. Pô. É o, o intervalo cinco minutinhos. É, vou interromper, assim. Pode interromper, Fabrício. É. A maior pergunta que estão fazendo no chat ah. é, cadê o... Cadê o Eugênio? Ah, A sim. A dele entrou aí agora e falou... Vai voltar, vai ver. Ah, sim, seu Eugênio está aqui do nosso quer, lado. quer entrar já? Eu, quero, eu já quero dar um então tchau água é. do meio. É. aí... Vamos fazer um então, intervalo de então, cinco fazer. minutos com yes, você... A gente, então, volta. É é. a gente volta. É 9h45. Às 9h50 a gente volta. Pode beleza. ser? Pessoal, fiquem aí ligados. O vai ter sorteio. Tem, o na volta é já tem... Coloca essa cola aí na é volta. cronometrado. Na volta não saiam aí, que na volta já vai ter o vai, vai ter Vamos um fazer o um sorteio, então. Mesmo. Vai. Tem sorteio do Big ali, Tem uns brindes bem legais. E mais Mostrada. informações para vocês. Fiquem ligados, viu? Vamos lá. Beijo. Valeu. valeu. Já estamos aí de volta. Moçada, estamos aí de volta com uma presença ilustríssima aqui. Já substituíram, né? O staff aqui substituiu. O seu Eugênio tá aqui. Muito prazer em recebê-lo. Prazer é meu e de estar tá junto com vocês aí. Fazer Beleza. Parte. Grande, seu Eugênio. Esse Depois, é o cara. Esse, atendendo é, cara, muitos esse é o cara. é pedidos, homem. né? Uhum, no chat aqui tava bombando. Cadê o seu Eugênio? Aí. Cadê o seu tamo Eugênio? Estamos aqui. Tamo aqui. O homem, como disse o, o Fabiano e o, o Procísio anteriormente, o homem dos peixes grandes. Esse é o homem lá na mesa é com a gente. É o cara das máquinas. É, estamos procurando, a gente é. sempre procura, né? Deixar eles pegar os pequenos pra gente. Pegar os <laughs> grandes? Ah, Pô, você viu como é que é a sacanagem ainda? Pô, aí tem tá que arrebentar é... com a gente, é Alguém Mas depois tem que pegar de todinhos é. pontos, né, cara? Isso não é tudo. E Pô, agora, é por Tem que trabalhar dobrado. Do lado. Com certeza. Pular oh. com o jeito, uma brabo ali fora, ali. Pô, daí, pô, não, fica quieto, não fala nada aí, pô. Eu tava doido ali. dica ali de três minutos, nós chegávamos já, já no iato para pesar os peixes. Pô, ali já, o cara já sabe onde que é, né? Pois é. Ah. Mais ou menos, é, mais, mais, menos. É. mais ou menos, mais ah. ou menos. É. Quanto mais mais Não é tão preto que ou que branco e, assim? Tem muita gente é. que sabe ali pescar, muito, é. muito. É. muito Você sabe aonde? Não! Na, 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 na água, né? Na água! Quase, né? Água. O Eugênio é, é. fica esperto com nós aqui que. Não, não. O não, é. jacaré que dorme eu, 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 no ponto vira bolsa. É. é. Não, tranquilo o é... De bola aqui, mas, é. é o que a gente tava falando. E o, e o, e o, e o, e o Eugênio é o cara que, que, que ele pesca o peixe grande mesmo. Até os camarões dele ali já gostam de pescar, né, Eugênio? Não, um pouco maior, né? Um, um pouco né? Maior, é maior, porque é o que a gente falou, né? Um vai nos peixes menores e tal, e aí pega menos, mas já sabe que vai pegar menos. Hum. Mas foi do ano com certeza absoluta que pegou os maiores peixes. Foi o jeito. né? Tudo... Acertaram o maior algum carro. flash esse ano? Na algum, etapa? só, pequeno na penúltima trapa, três, mas que a gente pesou, mas três pequenos, sei lá, umas 450, 500 gramas. Que foi flecha o que a gente. Grande. Que flecha grande nenhum. Foi o que a gente tava falando na penúltima etapa, né, Eugênio? Que a yeah. gente tava brincando, uh -huh. né? O Rodrigo tava falando, porque o Eugênio ele fica mais apreensivo no que. Putz, vai que acontece alguma coisa com o barco. Pra gente não chegar, a, tipo, faltando dois minutos, que a gente costuma fazer isso, né? Aí era três e meia da tarde e acho que a gente não tinha. Não tinha três quilos de peixe, tinha dois quilos e meio de peixe. Tava morto na sétima etapa. Sétima etapa. E se, a etapa... gente, e se a gente vai mal na sétima etapa, nós a tava morto. Bem sétima, a gente ficou a gente em segundo na, na sétima etapa. Aí... Segundo, né? Isso. Aí era três Sim. e meia. Três e meia chegamos. Ó, vamos bater nesse pesquirinho aqui de vazante aqui. Três e meia da tarde. Três e meia da tarde. De vazante. Aí... O Rodrigo arremessou, pegou um flechinha, de umas 500 gramas, voltou no pesqueiro, aí fomos um no outro pesqueirinho. Aí eu peguei mais um flecha, Deixa que o Rodrigo pegou mais um. Sei que a gente pegou três flechas. Foi trocado, peixe. Foi trocado os três peixes. Três peixes. Peixe. Aí era 10 para as quatro, nós pegamos hora, e. Para mim já está tá lá no é, iate. Até três é, e meia, né? Pegando já, e aí a gente. Aí não vamos assistir, né, Polaco? Polaco é. tava apavorado. Ah, é, é, tá, é. complicado, cara. É. E se dá qualquer merdinha, falha já, motor, qualquer bosta. Já aconteceu com ele lá de, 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 de perder a prova de não estar não tá no horário para pesar. Por isso que a gente fica cabreiro. Já aconteceu, não, aconteceu com vocês? Com, não, com o Rodrigo já. Não no Open. Não. Não no open. caramba. Uma outra cara. etapa aí por fora, ele ficou na. Aí ficou sem gasolina. A gente tinha peixe para ficar nas cabeças e. É. Ficamos sem bateria não conseguimos. Isso aí. Pô, esse é, é. é o risco, então, né? É o é, é risco. Né? Que aí você vai ser saindo um pouco antes, talvez podem ainda pedir um auxílio, alguma coisa, né? Todo é. mundo. Mas. Mas falando, é. em, falando em peixe grande, que, que. Ó, final de semana passado teve o TPM. Pra quem não sabe, é o torneio de pesca só para mulheres, né? É, torneio para, mulher, para mulheres, isso. Torneio é para mulheres. mulheres, né? Que o o Club que organiza, né? O Clube. Não, esse é ano foi o Clube o Ataque, né? Clube Ataque que Clube organiza, Atac, e em né? Com e em, parceria ah, em, parceria Cuiata, em parceria com o E em parceria com o E tivemos aqui um episódio, né, Sergênio? É, tivemos um... Lamentável, hein? Um episódio <laughs> lamentável. Para quem participou, lamentável. <laughs> para quem participou, mas... É então, conta pra gente o que aconteceu. O que, que, que... aconteceu de fisgar o peixe trazer para cima e como a gente... É... Não tem tanta experiência assim, sempre tá com alguém que, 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 que sabe, né? Por pegar, copuçar e tudo, e não deu, não deu, não deu, e escapou. Pervão. e Pevão grande, grande que a gente não, não se assusta à toa, né? Eu me assustei. <laughs> não, me assustei. Peixe menos de 2kg é. não me assusta, né, bolado? Eu... <laughs> é, não. Um quilo, um quilo e meio, aí não me assusta O homem achou o Bill. Ele achou o Bill. É verdade, meu. Eu nem os filhos do Bill não achei, cara. Então, <laughs> a galera que não sabe, vamos voltar a explicar aqui. O TPM é a pesca também, é o roubalo e é tudo, né? Só pode pegar três, né? A cota são três peixes. Três peixes. Três robalos. E é por peso, foi por peso? Foi por peso, foi por peso. Foi por peso. E o Latino, com a minha irmã e com a Vivi, ficaram em terceiro lugar. Vocês é, apresentaram dois, né? Dois peixes apresentaram aí, dois muito, porque é. esse enorme não o enorme não é. conta né mas Quere... aconteceu aconteceu de <laughs> aconteceu de é, não eu, querer eu dou no coração o que... peixe é. não o não peixe De prova perdeu um peixe grande é ah é brabo. é doido é doido mas e, o... e daí o que aconteceu com esse casal aqui cara é... vamos pro sorteio <laughs> o que? Fez bolinha uma, esse casal? Mais ah, uma história. Fez bolinha? Lamentável. Vamos pro sorteio. Meu Deus. Mais uma, né? Olha, lamentável. O, o, o Giba, pô, um grande abraço, já nos assistindo aí, cara. Muito gente boa. O cara, ele fez um anúncio pra todos que estavam presentes lá no evento, no almoço. Que o tio é que não apresentou peixe, não Chama pegou o tio aqui. e eu levantei e falei, entrei na brincadeira, eu falei, porra, não peguei nada mesmo, tava uma merda, e... Yeah. <laughs> tava uma merda. Não é todo quer... dia que tem pão quente, né? Então, aconteceu. O pior é ter um parceiro muito, né? latino muito, falar que não. pegou mais de 50, muitos, pô. Muito, muito, Aí arrebentou muito, com você, muito, pô. Não. não, eles foram bem, ficaram em terceiro, eles Entendi. foram bem, tiveram o mérito deles infelizmente a não certeza. acertamos Muito, sim. não, não sim. nós faz um parte o dia do peixe o um um dia pegaram. do pescador né é sempre assim eu então, e minha digníssima, minha amada lutamos bravamente até os últimos instantes né amor mas não deu não deu não, não, deu. não deu mas então vamos fazer um, um sorteiozinho vamos Rapidão. vamos lá vamos jogar o chat para para tela isso que, explica as regras só para a ah, então galerinha tá aí vamos moçada para quem acompanha a gente já sabe para quem não acompanha vamos ficar sabendo que a gente faz o sorteio aqui do, dos brindes e tudo mais. Eles fazem uma pergunta. E quem responder por primeiro leva o brinde. Então é assim: o que aparecer aqui para nós na tela. O, a, primeira coisa, a primeira resposta correta que aparecer aqui na tela é a que tá valendo, tá? É a primeira coisa que tá valendo. Quem, quem ganhou um prêmio não participa do próximo sorteio, né? E acho que é isso, Tchê. É tem aí. mais alguma coisa não é isso aí é, é isso é aí, aí né vale primeiro que aparecer aqui na vale o primeiro tela, que aparecer né? na nossa tela vocês isso. podem ter um, um delay na, na conexão de vocês aí no, no vídeo de vocês pode demorar para entrar e infelizmente nos desculpe né mas é o que aparecer aqui pra gente então vamos lá vou vamos dizer vamos sortear primeiro aqui é, é, o que, que, que a gente vai sortear vamos ver deixar esses ah, tem, do Big tem, Boy por último. É, tem dois do, aqui. Do aqui. tem dois do Big Boy aqui. Isso. Dois do Big Boy. Quer o... o kit inteiro, Rodrigo? quer abrir? Eu não sei nem não, sei não, o que tem dentro. Mostrar, é mostrar. Né? É? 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 Daí sorteio como kit, né? Ah, como tá. kit? Tá. É, eu não sei Exato. o que tem dentro. Por Exato. isso que eu perguntei. Tá, então eu vou mostrar aqui o que Nós que tem. Nós temos, temos... iscas WEG de traíra dois, que eu mostrei antes. Os hoje. dois são iguais? Os dois são iguais, né, Rodrigo? Os dois são iguais. Os dois são iguais. Os modelos são diferentes, mas são os mesmos produtos. Beleza. Então aqui, ó. Igual. A gente tem aqui no primeiro. Oh, caralho, que boné, tesão. Que boné top, né, velho? Olha aí, moçada. E o nosso? Boné, pink <laughs> <E que> boy. <boné. risos> é a primeira. Bonito o boné, cara. Né? É top, hein? Porra. Opa! Isso aqui é pra colocar isca. Esse é o porta-treco. porta né? Porta-objeto. Né? Porta porta-treco. Dá pra pôr isca, encata, Ah, lugares. olha aí, moçada. Porta-treco pra você colar aí na borda do seu bar quando você quiser. Vamos lá. Aí tem mais. Ah, fiquei. Sensacional. Mais uma camiseta, deixa eu abrir aqui. Me permite? Claro, lógico. Putz, essa camiseta ficou bonita. Não sei onde foi que eu vi o desenho dela. Você lançou em algum grupo? Não sei, tem no ah, um Instagram. Ah, então... ah, eu vi no teu Instagram. Pô, que legal, hein, cara? Vasculhando lá. Olha aí, moçada. Onde que fica melhor, onde que fica melhor, Marcelo? Na minha ou na geral? Gira na geral, mas na frente do peixe. Aí. Olha aí. Aí, maçã. Ah, falei, tio. Olha aí, meu povo. Linda camiseta do Big Boy. Também faz parte do kit. Isso. Daí o outro kit é boné também com mais um. Só que é outro modelo de boné e outro modelo de camiseta. É, outro modelo de camiseta e outro modelo de boné. Tá? Depois eu dobro aqui na hora que ganhar, a gente vai enviar. Vamos lá. Vamos sortear qual? vou começar com as iscas o Zuec aqui? É, vamos deixar melhor pro final, né? Isso. Vamos Começar com as nós temos três kits de iscas aqui pra traíra. É... Então vamos fazer uma pergunta. Primeira resposta que aparecer ali, leva. Boa. É... Lembrando, só leva se a pessoa estiver inscrita do nosso, nas, nas nossas redes sociais, Isso. tá? Aí, quem for de Curitiba, a gente combina de fazer a entrega aqui por conta. Uhum. Né? Ou levamos até a pessoa, a pessoa busca com a gente, enfim, a gente combina. Quem for de fora, daí a gente despacha. A pessoa deve pagar o frete, fica responsável pelo frete. A né? pessoa que ganhou fica responsável pelo Isso. frete. Quem ganhou e daí não é de Curitiba, só mandar uma mensagem lá no, no Instagram pra gente no, no privado lá. E a gente e daí o latino vai um envio. organizar com vocês. E essa é a Vamos para a primeira pergunta. Não, não. Fabiano quer fazer a primeira? Faça uma pergunta aí, pergunta de prova. Pergunta de prova? É, do que foi dito aqui no é. Você já tem experiência aqui no, no podcast. <laughs> então, vamos lá, então, vamos fazer uma pergunta então aí pra galera. É... A gente falou ali. Quantos pontos? Na hora que fala valendo ou que terminar já tá valendo? É, na hora que fala assim, valendo, aí Beleza. a galera, a galera então, vamos pode começar a responder. É... A gente falou que vale no Open, são sete peixes, né? E aí, pro peixe maior. Tem uma pontuação extra. Qual é o tamanho dessa pontuação extra? Valendo? Valendo. Vamos ver quem vem primeiro. Não, é um. Tá bom. Tá bom. <laughs> o povo tá devagar hoje. Cadê as respostas? Rafael Kun? Tá certo ali, Fabiano? 200 pontos, tá lá, 200 pontos. Já acertou o primeiro então, lá. Já temos um, um vencedor do primeiro kit de Rafael líder. com manda uma mensagem no Instagram, né? Da onde você é, se você for do Curitiba, aqui, Oi, que a gente. É o cunhado? Cunhado. É o cunhado? É o cunhado É meu gênero. É, e ó, Pô, é, um amigo. abraço eu aí, rapaz. rapaz Rafa, tamo Rafael. junto. Tá aqui o teu kit. pois manda uma mensagem pra gente no privado lá do é. Instagram. A gente combina com você o envio. Tá legal? Ah, você é cunhado. Vamos fazer mais sim, um aqui vai? de iscas. Deixa Zuec. lá na loja, lá, né? Pode deixar lá? Sim, sim. pra ele. Ah, mais fácil então, né? Então o Big. O Rodrigo já vai levar pra você, Rafael. Então já tá aqui combinado. Então eu vou deixar aqui na mão do homem. Beleza. Beleza? Próxima pergunta. Vamos fazer, fazer outra? Uma Quer fazer uma aí, Rodrigo? Procime. É? Não, faz... faz aí, depois eu faço. Vou pensar Pensa uma legal. Então vamos fazer uma, uma perguntinha tão mais simplesinha, aí. vamos pensar alguma coisa aí. O é... Que que a gente pode perguntar, velho? Sorteio tá encerrado, viu, moçada Vamos e pro já próximo. Pô, é, próximo sorteio agora aqui, pessoal. O Putz, que que eu vou perguntar agora, né, velho? Que que eu vou perguntar? Eu dei uma dica. No Uau! fala aí fala pode, pode ser fazer. lógico tá lógico, lá, tá, lógico. Um tá perguntando eu perguntei a eles antes do intervalo qual foi o maior peixe que eles capturaram nas etapas deste ano do Open qual foi o peso desse peixe valendo centropomus sei que nem é um grande abraço seis gramas <laughs> seis gramas é, pode ser <laughs> Olha lá, ó! Pra Guilherme acertou lá. lá. O Guilherme já falou, ó. Dois 300 lá. Guilherme Schmidt. É. Guilherme Schmidt. Ah, yeah. Parabéns, Guilherme. Guilherme você é leva acerto. um kit de iscas WEC para traíra. Tá ok? Sorteio Boa, Guilherme. Boa, Guilherme. É, pois chama a gente lá no direct a gente combina o um envio pra você. Vamos para o próximo. França. Rapaz, eu tô meio aleatório aqui. Tá meio aleatório? É. Eu tenho mais uma, então. Vai. Pensa que eu penso na, nas próximas aqui. São realizadas no Robalo Open oito etapas durante o ano. Em uma dessas etapas, a equipe Big Boy foi campeã. Em uma etapa. Qual foi essa etapa? Boa. boa. Valendo. Boa, boa essa pergunta. É boa, tá? Essa é boa. boa. Que... Foi falado, hein? Foi falado. Foi falado. Não, só uma a Nádia tá, tá com delay lá, ó. <laughs> e ela tá <laughs> aqui do lado, né? E ela tá na casa, né? <risos> <risos> Olha lá, ó. Calma, Cuidado. já levou, não leva de novo. É. Pô, calma aí. Paulo Fressato. Consegue subir lá um pouquinho? Isso. O Schmidt falou primeiro, mas ele ganhou anterior. Ganhou anterior. É. Então isso. pula. O Paulo, Paulo Fressato. Fressato. Paulo, Paulo Fressato, Fressatão, parabéns. Parabéns para o parceiro. do Tiriva do né? parceiro do Tiriva? Pô, Pô, ele, o Roberto Tiriva. Os três parceiros. Tá né? Isso. Ah, é verdade. Ele é falou de de pra. Ele falou para mim. Falou pra, ah. Vai ser dia 11 e 12 de dezembro? É, eu acho que eu vou ver aqui no, no que, que é o PCA. Não não é Pesca, é pesca conheço. Cerveja e Amigos. O que é, é o presato que, que, que organiza lá no Capivari. Ah, Pô, ah, se vocês nunca pescaram, lá fizeram essa, porra. É bem legal. É pesca, cerveja e amigos. É um sensacional. É esse ano? Acho é esse ano. Como é dezembro? É três três peixes. O pode mandar no. no... É. Na... Ou manda um zap tá pra encerrado. gente aí, Fresato. É, um, por favor. Manda um WhatsApp um pro, pro Rodrigo dando a informação a gente já coloca aqui. Já, sem problema. Por favor, o, por favor. Eu sei que ela engloba é, traíra, tilápia e black bass. Hum. Tem que pegar um peixe de cada espécie, soma a quantidade do, dos centímetros dos peixes, por medição, né? Por medida. E aí, depois, pesca a cerveja, amigo. Aí, o um troféuzinho lá para os cinco bom. primeiro legal, e tal. Cara. É bem legal, bacana. Legal. Fazemos uma carne lá, confraternizamos todo mundo junto. Galera top lá no Capivari. Lá. Show de bola. Show. Vamos... Pro grande final dos do sorteios mas, mas já? Ou vamos deixar pro final? Não, mas depois, depois, vamos papear né? mais vamos um pouco. Vamos dar mais uma, é, uma tenteada. É, já tá com 100 já? Eu, eu já. Não, fica aí, Polaco. Lá, por lá, é. Não, não. Quer falar mais ali? ele Ô, Marcelo, Vamos que... liberar o... a o... equipe é não, não, não Já, Já viu, todo mundo aí, cara. Eu tô preocupado com a mãe. Vamos obrigado, liberar o seu Eugênio. Cuidado na cabeça, cabeça. Muito obrigado aí a todos aí, valeu. Muito. Obrigado, senhor, pela valeu, participação. Boa, Deixa eu ficar aqui que daí eu já vou mostrar. O que, aqui, que é esse monte de rabisco isso? aí, cara? Então, vou mostrar os negócios aqui. Cara. Trouxe uns rabiscos aqui. Vamos. O Polaco Eugênio falou pra mim não falar nada ah, hoje sobre isso aqui. Mas eu vou falar um pouquinho. É... Já deu 100 ao vivo já, Marcelo, não? não. Se tá não tiver... Voltando, tá voltando. É, se não tiver 100, cara, eu não vou ensinar um segredo Mas aqui, cara. É, antes, antes de mais nada, sem mais delongas, eu queria perguntar pra vocês sobre essa camiseta de vocês aí. Ah, camisetinha é história, cara. Essa camiseta... Pois história, é, eles é. estão história. uniformizados. Vocês... Essa não, um essa aqui eu ganhei uma isso. outra do meu parceiro, é. mas. Essa camiseta aí, como, como é, assim. é que vocês explicam essa camiseta? Não, a camiseta, aí, a, a lenda da camiseta a começou, da camiseta. começou com, com o Cabeludo e com o Zezel. Né? Eles, eles que, que, eu, que eu sei foi quem, quem lançou essa lenda aí, foi eles, né? De hum. fazer a camiseta e tal, pra. No dia da, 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 da coroação, tá lá com a camiseta. E o Tiriva, ele deu, de novo o Tiriva, né? Sempre ele. Ele deu, ele. Ele deu muita ênfase pra isso, né? E ele ficou botando pilha, né? Pá, eu quando tava lá no campeonato, tava passei campeão, tal, fiz a camiseta, acabou que ninguém viu, porque é, acabei perdendo, tal, ficou para história, né? Aí a gente, a gente até a penúltima etapa, a gente não tinha nem pensado nisso de jeito nenhum, né, cara. Nós tava, que nem eu falei, nós correndo atrás o ano inteiro dos caras, os caras moendo, não erravam, né? Bicho? Aí quando chegou na penúltima etapa, cara, nós demos aquela acertada e conseguimos passar eles. Ficamos em primeiro, né? Aí, porra. Devíamos embora, o pai tava junto, tudo, né? Aí na, durante a semana, nós, só nós dois em off conversando. Daí, cara, e agora? Tiriva botando pilha que tem que fazer camiseta, que isso que aquilo, né? Daí vamos fazer, cara, Puta, mas é muita pretensão, né, cara? É que Sei vocês vão lá, fazer uma né? camiseta é, de comemoração é, antes a gente nem ganhou, né, cara? Puta, mas é que nem nessa, né, mas a chance é agora, né, cara? Como é que você né? Tipo, você tem que curtir o um momento, né? Sei lá. Aí vamos fazer, vamos fazer, tá, vamos fazer. Eu falei que vamos fazer, daí nós combinamos, vamos fazer, mas só nós dois vamos saber. Ninguém sabia, cara. Ninguém, ninguém sabia. Desse. sabia desse. Fizemos então, camiseta, guardamos. Se nós perdermos, se nós perder... fazer o quê? duas camisetas. Três camisetas, camiseta. jogar três fora, fora, não falar, uma... não Não serve, mas ia jogar fora. E fizemos um combinado. É. Ninguém vai saber das camisetas. Só vai morrer com nós as camisetas, né, vai, essa Essa história vai. Vai afundar com nós. E nós, graças <laughs> a Deus, deu certo, né, cara? Mas o medo, bicho... Vou falar o pra é você, cara. tem é medo, tá, né? E nós somos supersticiosos, é. cara. Você não tem noção. A gente de... tem mais superstição tem que parece superstição, até... Tem muita superstição, cara. É brincadeira. A gente tem mas Cada um nós, tem, né? Não que nós, sei nós ficamos se com medo, né? ah. Tipo, ah, a, tudo, é. a camiseta... Cada um tá com tão... a sua maneira, é. né? Bom, né? Nós, nós temos uma... Não pode contar, né, Polaco? Nossa outra superstição lá do final da prova... Não. o polaco falou pra não contar é Pior foi a noite aqui, mas aí que ele comprou tudo antes É, comprou, de... fez é. e acabou no nosso. <laughs> o nosso medo era esse, né, cara? Tipo, de dar um sei lá, né, cara? Superdição é. ali. Putz, a gente tá vai com né, cara? É, cara. Como, como é que como, fosse, como você é... vai saber se os é. outros também não fizeram? Não vai né confeccionar é. a camiseta é. do dia pra noite? E pô. eu, é, então, eu, eu acredito, e eu acredito até, né? Falei com, com, com o Biriba, né? Eu não conheço o Reini bem, mas mais o biriba, mas com certeza acredito que o Biriba também deve ter feito e deveria ter feito também junto porque, porque também você tava no paro você ali você tem paro claro. você tem chance pô você tem que se preparar para aquilo claro. se deu ok se não deu não deu mas se prepara pro pro, pro bom né se deu então, ótimo você se não, não der... deu Cara, é coisa mais coisas super normal. Mas o Tiriba né? tá falando aqui, é. ó: tem que fazer, mas ficar quieto. Ele fez. Não, vocês jogaram fora e eu botei fogo. <laughs> Deixa eu é, ele Escreveu no chat. Aí. Boa, Tiriba, boa. Cara, e o Tiriba, a gente se briga, cara, é o maior incentivador aí, entusiasta aí do, do Open aí, pô, a gente gosta demais deles. Não, ele movimenta mesmo. Ele movimenta, ali. movimenta, ele movimenta ele mesmo. Movimenta. Cara. Esteve com a gente aqui, porra, foi um programa muito legal também, não, deu muita resposta. Movimento bastante mesmo. Ele é muito bacana, mas vamos falar disso aqui. Ó, vamos, vamos. Eu, eu tava, tava falando perguntando o com... que com... esses rabiscos é, aí eu tava falando com o pessoal é. ali tava e assim tal. Meio... E até a gente tava comentando isso ali porque é lógico. A gente vai passar alguma coisa do que a gente tem com entendimento. Às vezes pode servir para alguém, às vezes pode ser que não sirva, mas só mesmo para a questão da evolução do esporte mesmo. Eu sempre falo que que é a questão porque senão a gente nem precisava não precisava ter feito aquele outro no passado sim, uhum. sim. que a gente estava aqui para falar na verdade de um outro evento de pesca de caiaque e surgiu a questão da gente falar um pouco de, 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 de sonar Pô, e tal. foi e, muito bom inclusive e, cara. E, e, e a ideia é essa cara e assim o que eu vou falar na verdade essa informação tá na internet ou tá em conhecimento é mais é mais só para pular um grau, né? De você, às vezes, eu sempre sabe é aquele que aprende com, com o acerto do outro e não uhum. com o seu próprio erro, né? Porque senão você vai errando tentativa, erro, é acerto, tentativa, erro. Acerto, você demora um tempo muito grande para você ter o conhecimento. Então, era mais ou menos porque aí tinha um pessoal perguntando, a galera do caiaque e tal. Aí eu falo, então, eu vou levar um esboço aqui do que eu vi, uma arte que é bem legal de fazer, para ter um entendimento exatamente do que funciona isso aqui, ó. Não tô atrapalhando esse troféu aqui? Não, é. para quem tá vendo em casa, não. Ah, não? É. Então, talvez abre na tela aqui. Ah, não sei tá. se aparece pra mim também ou não, né? Mas... Já tá na tela. Ó. Mas... Beleza. Isso que a galera tá vendo, né? Não tá vendo nada, isso, né? Não, isso aí. Então, é, é... Depois eu vou mostrar no papel uma configuração aqui do que a gente fala lá da questão de... De sonar ali para galera e tal, que é sempre importante falar, que é o que a gente estava falando aquele dia, né? De como é que eu vou entender que a gente estava falando do, de mapeamento de pesqueiro, essas coisas ali, né? Então, muito na questão da estrutura, né? Então, conforme do lado direito, conforme se vê na estrutura, então toda aquela parte preta, quando está de pé, é, é o vazio. Por mais que esteja peixe ali boiando do lado direito. Ele, você consegue ver ele só flutuando como tá do lado esquerdo aqui ó por isso que ele parece que ele tá flutuando porque a sonda ela emite com uma luz como se fosse uma lanterna emitindo para baixo né então e do lado esquerdo aqui uma configuração gráfica aqui do barco aqui então é mas ó, ó, Marcelo, o Marcelo eu acho que é mais legal para galera entender coloca aqui nesse papel que consegue colocar aqui ou não Consegue algum, uma, alguma câmera nesse papel aqui ou não? Que jeito você quer? Só que mostra o papel? Boa, dá, pra, dá pra colocar a câmera geral aí, cara. Essa aqui? Quer aqui que mostra? Só só tome cuidado que. A transmissão dela. Só um segundinho, meu povo. Só para ver se consegue. Ah, se também for difícil a gente não. Um a gente vai cara, tentar focar e não mexer aí, cara. É. Só é. se você viesse pra cá. Assim, ah, ele, ele apareceu ou não? Tá. Não, eu vou fora. Cá. Cá. Apareceu. Apareceu? Então tá um pule pra cá. Não, aqui, ó. Então, então, tá perfeito? Mas não, não tem problema. Ah não, tem aqui mesmo. É verdade. Aqui, né? Vai lá, Rodrigo. Pus, pus, pus. Vamos fazer o negócio ah. certo. É, vamos fazer o negócio certo. Cuidado com a. Ó, oh, então é a... só. Aqui. Deu aí certinho? Deu. Não, beleza. Então só pra gente ter uma ideia ali, galera, que a gente tava falando da questão, só pra vocês terem entendimento, quem tem sonar e tal. E. Sei lá, talvez mais pra frente eu vou. tô dizendo. tô colocando um. Não é que fazer um curso, mas eu tô colocando em papel tudo que a gente tava falando, de questão de visualização de estrutura, de. Comp... Não de comportamento de peixe, que a gente não vai atrás de peixe, a gente vai atrás de estrutura. O peixe vai ser é, é consequência. Consequência né? da, daquele lugar do habitat que ele vai estar tá parado, ou alguma coisa ali, né? Então, qual que é a ideia disso aqui? ó? Então, vamos imaginar que isso aqui é uma leitura side. Estrutura se vê a leitura side. Você não cons... Dificilmente você vai conseguir ver ou localizar a estrutura do um scan para baixo. Sempre lateral. porque Pela questão do tamanho da tua sonda. Então, vamos imaginar aqui, eu nem escrevi antes, só para ter uma ideia. Então, vamos imaginar que o barco tá aqui. A polpa do barco está aqui. Certo? Vamos imaginar que tudo isso aqui é a leitura que eu estou fazendo. Então, eu vou colocar aqui, hipoteticamente falando aqui, é, 30 metros. 30 metros. Então, aqui vai ser zero, né? Aqui vai ser mais ou menos 10 metros. 10 metros. E aqui vai ser 20 metros. E aqui, 20 metros. Então, aqui só para a galera entender, ó. Então, estou fazendo uma leitura. Certo? Side scan. Então, a leitura lateral. Tudo que é esse preto aqui, como é a leitura. Ela me. Aí, o meu celular acabou a bateria, né? Então, eu ia pegar uma lanterna ali só pra fazer uma conta. Aí, ó. Oh, boa. Já deu? E tem um. Um negocinho quadradinho, pequenininho, alguma coisinha assim? Pequenininho? Laveiro, alguma coisinha? Isso. Serve? Certo? E aquela caixinha de isca lá. Então só para a galera entender o que a gente tá falando ali de, de, de leitura side, né? Que é a questão do seguinte, então o barco tá vindo de lá para cá, tá navegando. Então toda a leitura ela, ela sempre é passado. Então conforme o barco vai emitindo a sonda para baixo, ela vai lendo o que tá vindo para frente, certo? Então sempre vindo para frente fazendo essa leitura, como a gente já mostrou no passado. Então, isso aqui, tudo que tem para cá é tudo passado. Tá, mas serve para mim para quê? Serve para mim saber onde que eu passei por uma estrutura, eu posso marcar esse ponto e voltar. Ou, se eu estiver passando bem devagar, eu tenho aquele ângulo para arremessar mais para lado direito ou para lado esquerdo, conforme eu for passando. Então, imagina que você está fazendo essa leitura aqui, e no teu sonar, você sempre vai ver essa imagem assim, ó. O que, que quer dizer essa imagem do teu sonar? Quer dizer, tudo que você tiver... Daqui para cá, 10 metros de fundura, de profundidade, você não vai ver nada. Vai ver só o preto. Por quê? Porque o sonar ele emite uma onda que é um ângulo que ele vai pegar a sombra. Então você não vai emitir, não vai conseguir ver nada disso aqui. O que que você vai conseguir ver? A partir do 10 metros pro teu lado direito, 10 metros pro teu lado esquerdo. Certo? Vocês já fizeram o teste disso aqui já, né? Já. Funciona desse jeito? Funciona exatamente assim. Então, qual que é a percepção? Se eu tô com essa onda no meu side scan e vai aparecer exatamente do jeito que eu coloquei aqui, ó, 10 metros para o meu lado esquerdo vai ser. O, o Sonar não tá lendo e nem 10 metros do meu lado direito. Ele vai estar tá com, com, começando a ler quanto? 10 metros para frente. Isso. Quer dizer, desses 10 metros até o 30 e desses 10 metros até o 30. Então, 20 metros, 30 metros do meu lado esquerdo, 30 do lado direito. Mas entendendo que os 10 primeiros eu não tô lendo e nem do lado direito, nem do esquerdo. Perfeito. Ok? Uhum. Perfeito. O que, que acontece quando a gente vai tá procurando uma estrutura? O que, que a gente acaba vendo no sonar? Então, isso aqui a gente não vê nada. Tá certo? riscado aqui, não tá vendo? Não tá vendo nada. Isso. Tá preto aqui, você não tá vendo nada, tá escuro. Aí eu tô vendo aqui, ó, uma sombra. Quer dizer o quê? Se eu emitir o sonar lá, é que isso aqui é um, é um negocinho muito pequenininho, tinha que ser um pouquinho maiorzinho. Hum. Duas Pega outra caixinha de... da isca lá. É. Põe uma em cima da outra. Coloca o plugue de pé aí. É, aí, o pluguinho de pezinho é. aqui, ó. Assim, ó. É, aqui já tá bom. Sim, ficou melhor. Assim, ó. Aqui assim, já tá, tá bom. bom. Quer colocar em cima ou não preciso. É que tinha que ser um. Sim. Qual é a conta que a gente tá fazendo aqui, né, galera? A conta é o seguinte: é porque, como é transparente, não vai pegar. Agora é o seguinte. Tá fazendo uma sombra do outro lado lá? Aí, ó. É exatamente isso aqui, ó. Toda a sombra que está fazendo lá, ó, quando você olha no sonar, depois a gente vai colocar uma outra configuração ali para vocês verem. Toda a parte mais clara, quando você olhar no teu side, é a parte que você está vendo e a parte escura quer dizer que é alguma coisa que não está batendo. A sonda está batendo e tá refletindo. Quer dizer o quê? Tem altura essa, essa estrutura. Quanto mais ralinha for a estrutura Menos sombra for, menor é o tamanho. Então, qual que é a ideia que a gente sempre tá dando uma olhada lá? Quanto é. Quanto mais sombra tiver, maior a estrutura. Maior a estrutura. Uhum. Olha o insight. Então, assim, outra coisa também, ó. Vamos imaginar que exatamente olhando isso aqui, ó. A quantos metros está essa sombra? Aqui, mais ou menos 20 metros. 20 metros. Quer dizer o quê? Está 20 metros do meu lado direito. Certo. Outra coisa também, o tamanho da sombra Que a gente já falou Então teoricamente, já é uma outra conta A gente nem faz isso no barco Mas dependendo da altura que você tem E o tamanho da sombra Você consegue identificar o tamanho dessa estrutura o tamanho desse declive Você tem uma noção do tamanho Se é um declive pequeno tama... Da altura do drop Da altura do diferença Da diferença de profundidade Quanto maior essa sombra Mais interessante é porque, lógico, isso aqui é uma sombra bem grande, mas às vezes vai ser só um, uma coisinha pequenininha, um, um, né? um, algo bem pequenininho, que só fica uma sombrinha pequena. Lógico que dá. Olha aqui, ó. Isso aqui é uma revisão uma clássica disso aqui, ó. Olha lá, isso aqui é uma coisa que acontece bastante, galera. Que é exatamente isso, ó. Quer dizer o que? Imagine que você. Eu tava falando da, no, no vídeo passado que o pessoal do BES mergulha para ver o que tem lá embaixo, né? Uhum. Se realmente é aquela estrutura com o disco que ele tá vendo. Aí nas próximas vezes ele vai ter a percepção exata daquilo que ele está vendo no sonar. Não vai precisar mergulhar mais vezes. Imagina que você está pegando esse clipe na mão aqui, ó. E você precisa de fazer uma configuração dele lá embaixo lá. Quer dizer o quê? Que aqui se fosse era uma estrutura de pedra. Que ela faz um U. Porque ela tem pouquinha sombra do outro lado embaixo. E a amplitude maior é aqui. Porque o ângulo da sombra vai lá para frente, ó. Então, quanto mais para frente, quer dizer que mais alta é a ponta desse drop aqui. E quanto menor a sombra, mais no chão tá a estrutura. Meu Deus. Então, assim, aqui dá a gente ver uma percepção do que? Geralmente, se a gente pensasse num peixe, fosse uma estrutura desse aqui, ele estaria em qual posição daqui? Adianta eu arremessar nessa ponta aqui? Não. Aonde seria o melhor lugar de pescar? Atrás aqui, ó. Jogar remessando atrás. É. Arremessando atrás. É, ele vai depender. Depende de da maré. igual, é lógico. Teoricamente. Bar, é, ele sim. Ele está protegido, abrigado é. na estrutura. É, se você Entendo pensar. É, é, é se você é. pensar numa estrutura, se fosse assim a estrutura também. Aí você tem que ter a da identidade do que, como é que está posicionada essa pedra? Vamos supor que se aqui fosse uma pedra, olha desse jeito aqui. Eu consigo ver se ela tem sombra para cá ou para lá? Não. Não. Eu só estou vendo ela de comprido. Então, por isso que às vezes a gente passa assim, e daqui a pouco vamos supor que eu vire o barco e vou passar com o barco ao contrário, lendo de lá para cá, como a gente lê. Ó. Aí quer dizer que é desse jeito aqui. Tá. Quer, di quer dizer que é desse jeito aqui. Então, que, conforme eu passo, essa, essa pedra vai ser desse jeito, ou desse jeito, né? Aí, uhum. conforme eu estou vendo. E se eu passar várias vezes de um ângulo, de outro ângulo, vou ter percepção que é exatamente uma pedra com essa ponta. Pra cima e oco aqui no meio, uma coisa assim nesse sentido. Mas é mais ou menos só para ter essa ideia de, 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 de percepção da sombra. Acho que vai que é exatamente a pedra. Né. Que é exatamente isso aí, ó. Olha aí, ó. O que, que quer dizer, ela não tem Ela não tem nada de buraco como essa aqui, ó. Exatamente. O buraco tá no meio dela ali, né? Olha lá. Então quer dizer o quê, ó? Outra coisa que é importante também dizer, né? Quanto mais perto ela tá aqui, do chão também da, da onda, menos sombra, sombra ela, ela vai, fazer, sombra. vai fazer, lógico. Como é que eu vou saber se ela tá fazendo mais? Ou eu vou um pouco mais longe e vou lá? Então, quanto mais perto do 10 metros, nesse caso que a gente tá 30, menos sombra ela vai fazer. Não que ela seja pequena. Uhum. Uma coisa que você vai fazer é nessa estrutura aqui, ó. Porque que acaba acontecendo? Se essa pedra tivesse aqui e eu fizesse isso aqui, ó, quer dizer o quê? Que essa ponta aqui ficaria exatamente assim, ó. entendeu? Porque eu tô como se eu tivesse sendo uma, uma, uma parte plana e eu estou puxando a sonda para cá. Então essa cabeça dessa pedra que está alta aqui, ela ficaria mais ou menos desse jeito assim, ó. E essa sombra para lá. Mas isso também é mais para frente. Mas é mais ou menos essa percepção que a gente tem, que a gente estava falando da questão uhum, de, de achar de e achar tal. tal. E é mais ou menos isso aí que a gente, a gente procura. Também não é nada de segredo, extremo, não é nada. É só mesmo sim, que... Sim. Às vezes a galera tá indo e tal, tá pescando, às vezes né tá começando na questão da, da pesca esportiva e, e, e quer achar novos pesqueiros. Cara, e, e isso é muito legal pra gente que pesca, é a galera investir em equipamento, o Rodrigo vende bastante acessório também. Uhum. E quer o que? Tem um suporte de sonar, suporte de, de elétrico... Suporte... O que, que acontece? A galera está investindo nisso. Então, assim, pô, se você tem um equipamento de 3, 4, 5 mil reais, cara, a ideia é você usar todo o que, o que ele pode te oferecer. Não só ver temperatura e, e profundidade. E profundidade. Sim. Porque a profundidade a gente sabe, pesca robala, tanto faz. Às vezes o robó tá comendo 2 metros, no 3, no 4, no 5. A profundidade é para ver nada. Né? O que, que é mais importante? Exatamente isso. Né? então de você estar tá configurando, você olhando, entendendo, pô, aqui é um pesqueirinho, aqui é uma pedra, aqui é uma madeira, aqui é um, Puta, vai, vou pescar ali, gostei, marco e volto e vou pescar em cima ali. E é o, que o Rodrigo falou, pô, gratificante quando você vai no lugar novo, você descobre entende, ele. descobre ele e fala, pô, será que é uma pedra, será que é uma coisa? Vamos passar assim, beleza? Agora vamos passar ao contrário, vamos passar agora mais para cá para identificar, não, é uma pedra e ela é assim. Vamos pescar ali, joga aqui atrás dela. Puta, bate um peixe. Cara, é. é... Nossa, não... Só que é assim, galera, é uma coisa que eu, que eu falo para vocês: quem pesca em Guaratuba ali. É... Não é... Não é... é não é, tão claro assim para você achar esse tipo de estrutura. Guaratuba é uma baía. É, limpa, relativamente limpa, entendeu? Dentro da Bahia ali você uhum. quase não encontra pedra, é, é não é. Você não vai não vai ser tão claro assim para você conseguir todas essas informações. Você não vai ver tão claramente uma pedra, você, que nem ele falou, né? Isso aí você vai achar num lugar mais é, tem outros lugares, tem alguns lugares ali que tem. Não vou falar aqui agora também, aonde que tem as pedras ali, né? Mas tem! Mas não é tão fácil assim de você. Às vezes você não precisa achar uma pedra, entendeu? Às vezes você. A gente fala muito na pedra porque é uma estrutura maior. Mas às vezes é mais você fácil acha. De visualizar você também, acha claro. cascalho, você consegue achar fundo de cascalho mais fácil. Sim. Pequenas diferenças de profundidade que às vezes não são tão acentuadas. A. A. digamos a. a... A sombra não é tão grande, mas você vê que não é um fundo reto, é um fundo que tem pequenos drops, entendeu? Então ali a possibilidade de ser um cascalho, de ser alguma estrutura diferente é maior e consequentemente a chance de ter um robalo ali também é maior. Entendeu? então mas é difícil não é tão fácil assim a visualização a gente olha essas imagens na internet ou que vem na capa do sonar lá que vem Parece uma que imagem é fácil, super né? definida é, lá que é. tem lá um, um lá que tem lá um barco fundado não sei, essa aí é <laughs> difícil de você achar isso aí né cara é essa, não. geralmente é, essa é bem menor lógico né, lógico é bem menor a, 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 geralmente é esses tipo de pontos são bem sutis entendeu é, é. você tem que ter um pouco de expertise você vai pegando com o tempo você vai pegando uma lista para É, não é, assim para outra, né? sim, é porque sim. os pontos não é, são é o que a gente, tão, gente tava falando tão... da, do terceiro do slide ali só para só para que, que a gente tava falando é só que só para complementar e terminar o que a gente tava falando sobre exatamente a, a o, o espaço que eu falei, né? Então o barco tá lá em cima, né? Então eu vou imaginar que a sonda tá ali embaixo do motor, né? Então tudo que tá para trás é passado, né? É, o, a, o sonar é o sonar, sempre é passado. Assim, o sonar ele só trabalha com histórico, só com histórico. Qualquer sonar, Hummingbird, é... Garmin, Garmin Lawrence, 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 qualquer sonar desse Raymarine, ele vai trabalhar sempre com histórico. O único sonar que ele te dão. Agora que tem os recursos, que são os novos sonares... agora que tem umas sondas diferentes, são a, a linha. 360. É, panoptics, fala, né? As panópticas hum. da, da Garmin, a linha 360 e a live da. Da Hummingbird. A, o, a Lawrence também tem a live. A Live, é, que o a live o que, Target é, da Que daí também. o que, que é o live? o live? daí é em tempo real, né? Então daí você está vendo realmente. Para onde você tá apontando. Você direciona, e, você direciona solar, o pra onde sensor né? para onde você quer. Quase como uma câmera, só que ela é com. Ela emite. Ondas, Pulsos, né? Ondas, Ela não. emite ondas. Pulsos. Então é quase hum. que nenhuma câmera. Ainda não tá com câmera, mas já vai chegar também. <laughs> Aí já vai, vai chegar ser também. um troço mais Então é assim, sim. ignorante é, E isso sim. que a gente tem que imaginar. vai acontecer, é, não demora muito, tudo, não, que não tem, demora. tudo que aparece aqui é tudo é história. É isso aqui é tudo histórico, sempre você já passou. O que aparece daqui até aqui é o fundo do barco. Aqui você tá na superfície. Aqui aqui você está no fundo você chegou e no é o fundo. vazio isso é. é é o vazio Sim. que chama mas não é vazio ele é o f... é o vazio é, que é água é, é a tua é. é a tua profundidade Sim. É, é, Sim. A, é a vista é a no caso no, no sonar da da, da Garmin é como se fosse o View, né a lista a, o CV né a, a visão para baixo pra né baixo. e daí daqui para cá é o SV que seria a visão lateral, né? side Sim. view, né? Sim. Que é a visão lateral. É. A... Mas é tudo é histórico. Sim. É, aquilo é é o que a gente está falando aqui. Se imaginar que isso aqui seja 70 metros, né? Não, não é, é, né? Mas, é. mas vamos imaginar só para efeito de ilustração, que fosse 70 metros, então eu estaria lendo aqui 70 metros para o meu lado esquerdo e 70 metros para o meu lado direito, certo? Esses o que o, esses aqui, esses 20, sei lá, 18 metros aqui. Aqui é pés, né? Quer dizer, Tem é, pés. não, mas né, vamos dizer que seja metros, né? Só para ficar mais fácil, mas é pés. Mas que seja 18 metros. É, ah, vamos lá, 18 pés aqui. Qual é a profundidade que eu tô? 18. 20 pés aqui, tá aqui, ó. 20 tá aqui, ó. Pés. Então quer dizer 20 o quê? Pés. Total range 80, né? 20 que é do red é isso. box, que é esse uh -huh. aqui, ó, que é a lateral daqui pra cá, e mais de normal, 60 é que eu tô olhando pra lá. Uhum. Então esse e red... É essa imagem aqui, cara, é uma imagem que, assim, é, é o que você Geralmente, mais você vai, vai ver. Geralmente você vai ver. O que mais você vai ver em Guaratuba é isso aqui. Sim. É isso aqui. Ah, tá ou seja é quase nada nada quase nada é, quase nada Por exemplo aqui ó é. aqui é uma pedra aqui pode ser uma, uma pedra, pedra, pode ser um pedra mas peixe tudo também. pode ser um peixe pode ser é um que peixe não também. é peixe porque tá dando a sombra que ele é. não tá para cima ó isso aqui ó pode ser um peixe quer ver, ó isso aqui pode ser que isso aqui, ó. esse pequenininho aqui, esse pequenininho aqui, esse... porque tem a sombrinha aqui Como ó. É que você tá vendo? É mano? porque a sombra tá longe do peixe, ó. Tá vendo essa sombra aqui ó? Isso parece aqueles olhos mágico, tá ligado? É. Não. É, o é por isso, enxergar é, por isso ou... é por isso que o peixe, tá é, o, o sonar não é tanto para você achar nenhuma, peixe, entendeu? É. Você achar a estrutura, é. né? isso, aqui que... isso aqui, é alguma coisa boiando. É. Lembra que a gente já falou que pode ser peixe? Pode ser peixe ou pode ser o um Olho. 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 De, de sonar, Fabiano. Vamos, vamos tá bolando, cara. Eu tô, eu tô, tô fazendo, essa. eu tô fazendo mais alguns materiais, algumas coisas. Mas a gente tá até brincando, eu falando algumas coisas, porque Mas de a, mas a ideia é se porque a gente. É um peixe, porque... Aí, porque é é, aí, pode ser um peixe ou pode ser uma, pode ser uma folha, alguma coisa, é. né? Não é. Aí você é. tem que determinar também o seguinte. É, tem chance de ser um robalo, por exemplo. Vamos falar de robalo aqui. Tem chance de ser um robalo? É difícil, porque o roubá-lo normalmente ele vai estar tá colado no não fundo. Não vai ficar é, ele vai estar tá colado no fundo, geralmente, né? Não Sim. é. Essa. Agora, por exemplo, essa imagem aqui é uma imagem americana, é com certeza eles tiraram e bazar em Black Bás, Sim. Né? Aí pode ser um. Aqui é uma best best. árvore caída, um toco caído aqui, é de comprido, ó. mais fácil de fazer, de entender, hum. entendeu? Quer ver? Tem um outro slide que está do lado ali que é bem fácil. Só vir para o lado? Isso. Que é exatamente esse aqui, ó. Então, essa aqui é a diferença, ó. Imagine, lembra que a gente tá falando que quanto mais escuro. maior. Tá? Maior. Quer dizer o quê? Quanto mais escuro aqui é maior essa pedra aqui. Tá vendo que eu tá traçando aqui. E por que, que ela é mais escuro? Porque a sonda ela, ela bate menos ali. E mais denso é essa rocha aqui, ó. Quanto mais claro for a situação aqui, ó mais mais liso mais é? liso é ou uma densidade mais fraca uhum. então aqui quer dizer aqui tá vendo aqui ó com certeza aqui é um drop ó quer dizer o que ele vem aqui ele é alto alto não é regular então não é uma árvore caída não é nada Senão seria uma, uma coisa regular e pode ver que é uma pedra ó. e ele faz aqui as pedrinha pequena tá vendo então é, ela pode ver, tá até escrito bottom of the rock aqui, ó. Então quer dizer que estão. São as pedras aqui e tal. São sombras? Essas... São sombras aqui, ó. Sombras do fundo aqui, ó. E aqui é a profundidade que ele tá, que a gente tá falando. Essas sombras aqui pode ser peixe folha forrageiro, suspensão ali, forrageiro né? pode ser qualquer coisa a gente nem olha esse tipo de coisa a gente olha geralmente isso aqui ó isso aqui isso aqui isso aqui esses maiores aqui lógico que tudo sombra né principalmente se a gente tivesse olhando isso aqui tivesse em Guaratuba que dificilmente você vai ver isso aqui lá mas o lugar que a gente certamente iria pescar era aqui ó era aí aqui e aqui ó e aí lógico nos sonares melhores e tal você consegue traçar uma rota em cima disso aqui ó Aí você traça uma rota e aí depois você vem pescando em cima dessa rota aqui. Você larga o, é, o automático o elétrico, ali. O elétrico, é, e pegar um elétrico também, configurar o elétrico no um, sonar os, também. Esses elétricos que da terrova ali, eles têm capacidade de marcar até três rotas. Então você pode você gravar, fica... você pode gravar a rota que você quer fazer no elétrico e você aperta ele no automático e ele vai sempre fazer aquela rota. Exatamente se seguir em cima né? disso aqui. Pequena, em cima né? dali, né? É tecnologia, né? Cara? Sim, como louco. o peixe vai diminuindo, a escassez está aumentando, você tem que também se cê... é, é... É só ancora e que ele vai Sim. É, é, uhum. é. Que é o que a gente tava falando, porque se você isso aqui olhar pode ser isso. Vocês fizeram um aqui... drop do lado direito aqui? Aqui? É. Com certeza. E aqui, ó, se você olhar isso aqui, aonde que tá isso aqui? É um buraco? Esse é o um buraco. Não. Não? Não é um buraco, isso aqui é reto. Ele não aparece Não é tem sonar. buraco no sonar, só vai ver sua sombra. Aparece, só aparece sombra. Isso aqui, ó. É com boa. certeza. A ideia é a seguinte: quanto mais claro, lembra que eu falei? Uhum. Mais alto é. Aqui, o, a, tá vendo que tá bem tá claro aqui, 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 ó? É, aqui e já pra, tá um pouquinho é, mais escuro, é, então ele faz assim, né? É, o Você o tá vendo é por aí, que isso aqui é e marrom? A sombra faz pra lá. Tá vendo por que isso aqui é uma cor só? Ah. Quer dizer o quê? A densidade. Né? Mas, não, aqui quer dizer o que é o seguinte: é uma linha reta. Pode ver que é a mesma cor. Tá vendo? Sim. Quer dizer o quê? Se aqui, se aqui a gente, sei lá, 10, 20 aqui? 20, né? É. Não consigo 25, enxergar? 25. 25 Quer 50. dizer que tudo isso aqui é 25, 25 ó. Quanto ah, mais, ah, entendeu? Tá, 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 tá. Tudo isso aqui é 25, ó. Aqui é um pouquinho mais alto, tá mais clarinho. Aqui é tudo 25, 25, 25. Quer dizer o quê? Porque tá retinho igual. Por que, que isso aqui é bem claro? Quanto mais assim, perto a sonda tá da onde ela tá batendo, mais, claro. mais forte a a força da sonda. Por isso que ela não é alto, é, é, alto, é, é bem alto. É, é bem alto isso aqui, ó. Por isso que ela dá toda essa sombra aqui, ó. Entendi? Com certeza. Um bico, é, ali bem alto, é, não vai aparecer o, aparecer o bico aqui, entendeu? Com certeza esse aqui é uma, é uma pedra, bem alto que começa um aqui, dropzão, um dropão, né? um dropzão bem alto e vem para cá é, e vem para cá. um drop. Com certeza é um drop. Com certeza, com certeza um é um drop. E um bico alto aqui, ó, é. que faz toda é. essa sombra pra cá. Entendeu? Aqui desse mais... aqui também Aqui tudo mais alto. É, bem alto aqui. Tudo bem alto. Igual. Porque é tudo branco aqui, tá vendo? Que é bem sim. clarão aqui, bem, bem claro. Por causa disso que ele é assim. Pode ver que geralmente tem a sombra bem clara. Tá vendo que tá bem claro aqui, ó? Uhum. E aqui que tá mais escuro não tem nada, ó. É reto. Já é acabou reto. a estrutura. Já acabou, já veio pra cá. Por isso que ela veio branco pra cá. Ó. E ela veio pra cá. Ó, o que a gente tava falando que de feita. algo assim é esse aqui, ó. É que complexo, geralmente né, é complexo. Não é tão fácil assim, né? É, é, esse, aqui que imagina. Que é. esse que pode ser um peixe. Tá vendo que a sombra tá descolada do chão? Uhum, consegue uhum. reparar que essa sombra tá descolada do chão aqui, ó? Sim, sim. Consegue ver bem isso aqui ou não? Tá vendo que isso aqui é um pontinho e esse pontinho não tá grudado no chão? Consegue perceber isso? Você consegue, né? uhum. Que essa sombra tá longe do ponto? Isso aqui é algo que tá suspenso. Então, pode com um certeza peixe. é Paradinho um peixe ali. Parado ali. Então assim, quando a sombra tá junto, tá vendo que tá vindo junto? Ó, tá vendo isso aqui, ó? Boi... E o peixe aqui, tá, no tá vendo alto. Essas, tudo isso aqui, sabe tá, que é isso tá, aqui? Um, tá um pouco tá suspenso. É, um tá, tá vendo tudo? Ó, peixe. tá vendo tudo isso aqui, ó? Uhum. Tudo peixe. Suspenso. Esse que tá boiando, tá tudo suspenso. Por quê? Porque assim que eu sei que eu, a sonda não tá batendo aqui, então quer dizer que essa sonda aqui, ela tá batendo em cima dessa estrutura aqui. Isso aqui tá batendo onde não bateria essa sombra. Então por isso que tá aparecendo esses pontos aqui em cima. Caramba, até você formar essa imagem na cabeça. É, isso aqui é um peixe, isso aqui é um peixe, isso aqui é um peixe. Todos esses 4, 5 pontos é peixe. Isso aqui é peixe, isso aqui é peixe. Esses aqui, é aqui é pequenininhos. que lógico, essa imagem aí, essa é uma imagem que dificilmente você vai ver Sim. na nossa situação de pesca. Porque essa é uma imagem tirada da internet de pesca de Black bass Black bass tem um comportamento diferente. Ele é um você peixe. que fica parado. Fica parado a água é parada, na água doce, a água parada, represa. Então ele, ele, term, ele tende a ficar na, na termoclinal da, da água. Às vezes, vezes a termoclinal ali está a 5 metros, que é a, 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 a temperatura que ele fica mais agradável. né Isso chama-se termoclinal. Então, o que, que acontece? Às vezes ele se sente confortável a 5 metros e dá 8 metros de profundidade, mas hum. a termoclinal é cinco, ele vai ficar paradinho. Tá Nos 5 metros, vai ficar flutuando naquela, naquela profundidade, que é onde ele às vezes a, esquentou mais a superfície e ele se sentiu desconfortável, ele tem que afundar um pouco mais. Ele passa para 6 metros, 6 metros e meio. Acontece isso. O robalo não. O robalo ele é um peixe que nada bastante com, com a maré, com a corrente. Então, por isso que ele, ele geralmente está ele colado no fundo, ele se alimenta colado no fundo. Ele só sobe para atacar e, e volta e volta para o é, fundo. Falando de, de estrutura de Bahia, né? Lógico, é. a gente está falando de plugue, galhada, rio. é outra coisa. Pegada, estamos falando de canal, mas, né? Mas é que a gente está falando é muito mais porque até o componente, a consciência de achar a estrutura do que peixe. Peixe vai ser daí o cara que a gente falou, passar dez vezes ali, pescar de enchente, pescar de vazante, pescar de começo de enchente, Nossa. começo de vazante e até entender. Como é que é se o peixe pega assim, pega assado? Mas, mas é só mesmo para, O que eu falei da lanterna? Imagine que a lanterna tá lá em cima e ela tá, tá emitindo aqui. Aqui vai pegar escuro e aqui que vai estar tá batendo o restante da luz lá, né? Por isso que é como se estivesse emitindo uma luz forte. É igual uma lanterna, você põe na mão, né? Quanto mais perto da mão a lanterna tiver, mais forte e menor é aqui. Quanto mais longe você colocar a mão, isso aumenta o tamanho da sombra. Aumenta o tamanho da sombra e também fica mais fraca também, isso né? Fica bem, mas então borrada. É, é. é, essa é a percepção que tem que ter aqui. Então, mas é mais ou menos isso aí. Uma breve Seu aula. <laughs> eu... Não, hein? Uma breve aula de, de sonar identificação de estrutura, e o caralho é quatro. Mas é, isso que... é, mas é isso que a gente tava falando também. Com... Uma das com... receitas dos campeões, é. né? É, moçada, presta atenção. É. É, atenção. E a gente tava falando de talvez fazer alguma coisa no futuro. Vamos ver se a gente vai bolar alguma coisa de, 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 de curso, alguma coisa adicionar. Não curso, né? Pra não vive disso aí, não é, não é essa ideia. Mas. Você é, tipo um workshop? É, assim, não, um negócio, mas e se problema? for para fazer, tio? A gente tava falando, eu prefiro fazer e, e ir com o cara no barco dele. Do que qualquer outra coisa diferente. Porque material. De... Esse tipo de coisa é só tanto na água é só mesmo. Só na água, né? E na mesmo prática, porque né? o, cara tem que, o cara tem que aprender a, a entender Fazer e. Fazer uma espécie de uma consultoria, assim, de De sonar, de sonar, e configuração de sonar. e tal. Pô, porque... abrir a empresa disso, Fabiano. Cara, é <laughs> o que eu falo, o cara vende hoje o sonar, tem um monte de empresa que vende o sonar. E, cara, simplesmente, ó, tá aqui, entrega, o cara. Às vezes o cara nem instala no barco do cara. O cara tem que instalar, tem que correr atrás, fazer as coisas. Às vezes o cara nem sabe como instalar, ou tá usando uma Ferrari e tá andando a 20 por hora. Então, e às vezes, pô, tem. Quantos caras a gente conhece com equipamento pois aí de 5 é. pau, 10 pau, 20 mil reais aí, usando pouco. Então é mais ou menos essa ideia aí. Eu vou falar. Balança. Less... Acabei esquecendo. Vamos fazer o. <laughs> Vamos curtear o. sortear. sortear. É informação. Do... Nós já estamos próximo de 3 horas. de Fica meio. Pois é, conversa. Conversa. Papo vai bom, papo reto. Não, né? papo bom, descontraído. Se, se tivesse uma cervejinha, então, puta Mas, vida. Última sexta-feira, hein, Priscil? Se... se o Beluga estivesse <laughs> aqui também, <laughs> oh, Meu Deus do céu. <laughs> Lembrando do Beluga. É hoje que começou a terminar, amanhã. <laughs> é verdade, <laughs> é verdade. <risos> literalmente. <risos> Vamos fazer um sorteio? Vamos, vamos fazer Bora. Um kit? Bora. Primeiro kit, Big Boy? Primeiro kit com aquela camiseta que eu mostrei, com aquele boné lá. E aquele porta -treco E o porta-treco? Né? É isso aí. Quem se arrisca? A fazer uma pergunta. Pode que colocar uma... lá, lógico. É, Coloca Martial, lá pra gente favor. ver quem que vai ganhar lá, né? Rodrigo, faça aí, da. Rapaz, até agora não pensei em nada. Minha cabeça está a milhão por causa desse. Vamos fazer uma, uma, mais, uma mais fácil ou uma mais difícil? Faz uma mais Bem difícil. Complexa, pra né? Pra valer. É, difícil. é pra vai valer o. Eu falei. Eu falei, qual foi? A gente participou de tá preparado lá não? Tá. Tá preparado? Sou então um de cara. A gente falou que participou. É, eu participei com meu pai um ano antes da gente participar. De a gente fechar o trio, né? Em que ano foi que a gente, que a gente... correu o Open? A gente correu o Open. Valendo. Vale. Valendo. Ele falou mesmo? Falei. Vamos ver quem que vai ser o primeiro aí.

Parceiraço nosso aí. Agora eu vou abrir o outro aqui. Vamos lá. Mais um boné. Maravilhoso. Esse é o cinza. Boné um show. cinza. Muito bonito. Aqui. A camiseta, o outro modelo, né? É, o outro, esse é o azul. Esse é um azul. Vamos abri-lo aqui. Material também. Serosa, né, cara? É, a captura, esse é um material é top, cara. Geladinho no corpo. Fica bem legal Lá. mesmo. Bonita a camiseta. Muito bem. Linda a camiseta. Você tá, gente? Aí por trás. Beleza? Tá aqui. E aquele. E o porta-treco. Porta-treco. Dá pra pôr no caiaque, dá pra pôr no barco. Muito bom. Maravilha, Alberto. Então. Lá, última. Uma aí. Pergunta. Dentro Questione. Uma pergunta aí. Eu achei que a minha ia ser difícil, pô. Não, vamos passar uma, uma pergunta difícil, né? Bem difícil. Bem difícil, cara. Bem Não, difícil. Tem uma, mas essa aí, cara, essa aí só a galera, talvez, algum outro da antiga vai saber melhor. Eu nem falei Só os dinossauros? Daí é melhor nem. nem não, fazer. tem que ser uma coisa que a gente é, falou. Não. Eu né, eu não cara? falei tem aqui que... Do grupo. O que caiu na aula. É, é aí complicou <laughs> o Vamos fazer uma pergunta. Né? Cara, os caras. É, vou, vou perguntar isso aí. Acho que é uma boa, Marcelo. Vamos ver se os caras sabem, ver se os caras estão tá antenados. A gente não falou, mas deu bastante dica, cara. Não sei. É... É. Eu... Vamos ver se a galera tá cuidando da gente aí, cara. A gente tava, a gente tava brincando e falando aí. Que a gente pesca na última prova, eu pesquei com uma, uma isca só, com uma cor só de isca aí. Quem que, quem que vai adivinhar aí qual é a cor? Será que vale essa pergunta ou não? A gente não falou, né? Ah, mas você acha é. que é. vale? É. A gente não falou qual é a cor. Mas você a gente falou que a gente só pescou praticamente com uma cor. Mas se eu perguntar, aí a galera se responder. Vou não, ter vai que ter falar ter que jeito é a verdade. Que não saber, mas. Não, nós não vamos fazer isso aí, senão vamos entregar o ouro isso aí, né? É, o que, é, que você vai, acha? Vai off aqui é, nós, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos, ah, vamos Eu fui fazer essa pergunta, cara. Por trás das É, coisas, e o Polaco. Não, galera, eu ia fazer isso aí, o Polaco Gênio, cara, me deu um chute ah, agora aqui, cara. O seu gênio tá vendo um treco ali. <laughs> é. Azul, ó. O Polaco Gênio me deu um chute aqui, cara. Não, tá valendo, hein, moçada. Não, tá valendo. Não tá valendo. Não, tá valendo ainda, galera. Só pra descontrair, só pra ver se eu recebi um chute do Polaco. Que gênio, quase me deu uma bicuda. Clima tenso uma... entre os brothers. Eu oito coisas. Não, por isso é parceiraço nosso também. Cara, vamos pensar numa uma pergunta bem legal. Faça aí, Ana. O que, que você imagina aí? Vamos lá. Faça. Difícil, difícil. Ah, difícil? Complica a situação. Pra complicar aí mesmo. É que, uh, o que eu ia perguntar, a gente não falou aqui. Puta que pariu. O martelo sabia? Não sei se ele sabia, hein. É, eu o, acho tutu, que sabe, o Tutu? O Tutu não sabe. O Tutu? Acho, velho, acho que o Tutu não sabe, não, hein. Mas, Cara. Help me. Olha o outro Joaquim acho... Jorge lá, <risos> <risos> dou, ó, ó, dá pra fazer uma cor Joaquim Jorge. Acho que vamos fazer a, a corzinha dos Joaquim dos Jorge. É, tem uma é linda. Pois é? É. é tem que, tem eu que que dar uma batinha, é é né? É. Joaquim é... um... Jorge. Tem, é. Tem, é. Ô. Hum. Eu tenho uma fácil. quiserem fazer uma fácil, eu tenho uma pergunta. Então manda bala. Eu tenho uma pergunta. Eu tenho uma pergunta. Foi falado aqui. Então pessoal fiquem atentos. Bem rápido. Bombástica essa vai Deixa ser. Vai validar essa, ela essa, pro, meu pro meu companheiro. Aqui. Vai vai no segredo. Os microfones. Diga, diga. Ah, essa é boa. É boa? Né? Boa. Vamos lá, valendo é então. Tá, validado. É, tá valendo. <laughs> não, não tá valendo. Está validada a pergunta. Pergunta validada. Pessoal, vamos lá, rapidinho. Foi falado aqui, né? o Fabiano e o, e o Rodrigo Procive, nos falaram quais foram os dois piores resultados deles nas etapas do Open. Deste ano. Deste ano. Valendo. Quais foram os dois resultados, valendo? Não, termoclinal não foi. <laughs> hum. É os dois resultados, hein, galera? Os dois é os resultados. Dois, dois de uma vez só. Duas, as duas classificações deles... Ai. Em duas Maravilha, etapas Maravilha. do Open. Acertou. Tem uma aparente ali que acertou. Pô, a é? minha mãe não vale, pô. A mãe não vale? <laughs> Quem veio depois? É frares então, não, é, pro André Luiz. O André o André não ganhou, não, o André. É não, valendo, o Florarensa valendo. valendo. Não, mãe, ó, você vai me desculpar, mas vamos é dar uma chance aqui para <laughs> um outra pessoa, né? Depois você pega uma camiseta lá na loja. Não, eu, ô, Marli! Ô, Marli, eu cobrava essa participação não, aí. Pegava eu... esse brinde aí, Marli. Certeza <laughs> errado. Eu, eu, eu vi um comentário da. da. Ué, bastante da bastante gente gente tá ligado, casa. cara. É. Ó. A senhora Marli falou ali, um pouco antes, eu bati o olho aqui, eu vi que valeu as cobranças dela, foram campeões. É, <laughs> é, e ela pegava no pé, cara. Ela pega no pé. ela, bem, ela bem. pega. Ela, ela Nossa, vive, mãe é. zona, Obrigado pela participação mesmo. e presença, dona Marli. Como então disse o, o Rodrigo aqui, a gente vai transferir para o próximo ali, que é o Frares. O Frares. Né? Patrocinador, é, patrocinador sim. parceiro nosso, podcast. E o que tá acompanhando? Também. Gente boa. Gente finíssima. Esse é parceiraço. Esse é então, por do... os parabéns, Beleza. cara. Você levou o kit Big Boy. Camiseta GG. Pra pôr no boné no barco novo. É isso aí, É verdade, Tá montando um barco novo. Boa, novo É isso aí, moçada. Of. Praça, acho que vamos encaminhando, né, para um encerramento. Estamos praticamente há três horas já conversando. É segunda-feira ainda, colher alguma informação, Olha, alguma né? ideia eu já tenho. Muita coisa. Alguma Mais uma vez acho que convidar todos aí que quem ainda não participa, não conhece, prestigiar o evento, né, o torneio Robalo Open. O um negócio que a gente não comentou, que, acho que é importante deixar claro aqui para todo mundo hum. ele é aberto ao público. Não é, só pra IAC, é, não é só para sócios do iate, não é só para quem é filiado de algum clube alguma coisa. Exatamente. Você é pescador quer participar de uma competição muito bacana, basta ter uma embarcação, né? Tem que isso. estar embarcado. Tem que estar Essa embarcado, é uma condição. Sim. Mas é só entrar em contato com o iate ou até mesmo com a gente, a gente pode estar dando toda a orientação. Direcionando é, aí, é, tudo. direcionando. Vale a pena, é muito legal. Estamos é... aqui com os campeões de 2022. Eu, eu, eu até eu falo assim, muita gente pergunta, fala como que é tal. A gente comenta assim, cara, que é, às vezes você pesca bastante, você vai quase toda semana pescar, mas a, o, o campeonato, a prova, é, ele, ele te. ele faz com que você aprimore, você desenvolve é, né, muito você. mais rápido. É. Uhum. Então você tá num campeonato desse, a gente sempre fala assim, cara, você correr um campeonato, se dedicar um pouco ao campeonato, mesmo que você não, não tenha muitas manhas, tá começando e tá, tal. Você, você tem um crescimento muito mais rápido do que você tá pescando só por pescar. Entendeu? Porque você você vai ter aquela gana de, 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 de poder é, ter resultado melhor, você vai ver que teus concorrentes, poxa, mas eu não acertei, daí você, quando você não tem um parâmetro, você não sabe por que se que não acertou, ou se é aquele dia que está ruim e tal, pô, mas eu não acertei, mas teve bastante gente que acertou. Por que que está acontecendo isso? Uhum. Essa Então peça de competição é muito, a competição ela te traz esse tipo de coisa, é, sabe? na né? barriga essa expectativa é, da é prova isso mesmo. é então, muito legal. Então cara. eu falo assim, cara, se você gosta, se você gosta desse assim, a gente gosta demais, né? A gente é muito competitivo. Eu sou competitivo para caramba, né? Eu não gosto de perder nem para o ímpar. Mas é assim, se você gosta, curte. Tem mais gente que não gosta, né? É legal, cara, é bacana o, o Open. É, é, como você já falou, é um campeonato aberto e é que você pode participar, pode ir lá brincar, é, não... Vamos, cara, não tenha medo, vamos... Todo mundo é. que começa... Fight, mas... fight começa devagar de isso, funciona, isso é. mesmo, é. É um custo muito alto, É, isso, isso mesmo. É bem faz, legal. Faz ali, vale a pena, é. cara. É, vale a pena participar, é o conhecimento que você adquire é bem superior ao você ficar só pescando Sim. por pescar, por treinar. É legal também, mas é... Mas é bacana. É. vamos desenvolve. convidar a galera. A gente vê por nós, Sim. Né? Tomara, que, tomara, que, tomara ano, que o Open gente evoluiu. continue evoluindo é para né? né, é, a é, né? Quantas amizades, é, cara. Né? Quantas amizades é, cara. Né? A que é o qual que é o que o é mais cara. importante As amizades que você constrói. Claro. É a desenha que tem um, é. na, nas pré-prova ali do sábado com a entrega do, dos, dos troféus da da etapa anterior, Isso. cara, você, pô, fazer aquele churrasquinho, é aquela muito bom. resenha, aquela. É muito bom. Cara, é, é sensacional. Você faz. É, é... E é um ambiente muito saudável, né? Sim, muito. sim. Estamos todos sim, entre sim, amigos sim. ali. É. Esse tentando, ano, principalmente, e ano esse passado esse ano, foram, assim, bem gostosos. É. Não teve, pelo menos com nós, assim, tava bem legal, sabe? As sim. equipes que estavam, que a gente tava duelando ali, porra, os caras sensacional também, não teve. É, a tendência é melhorar. É. Né? Cada ano melhora sim, alguma coisa. Né, muito bem falado esse Campeões, é ou continue, os campeões ou continuam os campeões. Tomara né? que continue, mas é. o troféu tá aí. Esse ano, <laughs> ah. esse ano, esse tá ano ele gente. fica com ano nós. Mas ano que vem pode estar tá com mas alguém, ano que é. vem, pode estar tá com vocês, pode estar a... tá com alguém que tem. Tem tá até tá assistindo escrito aqui, ó. Tem até escrito, A equipe que vencer o Open de roubá-lo por três vezes seguidas ou alternadas, será detentora de, dos troféus. Ou seja. É. Esse troféu aqui fica um ano só. É um troféu, troféu transitório. É. Ele fica um ano com a gente. A hora que chegar no final do ano que vem, ele vai ficar para o próximo campeão. Pode ser nós, pode ser... De outra pessoa. De outra, de outra, pessoa. outra, outra equipe Aí, se, a, se a outra equipe ganhar três vezes seguidas, o, Ou open, alternadas. É. o único Ou alternadas. E ganha, tem esse, leva para casa único, dele. É, os, ressaltando. É, as únicas pessoas que têm esse troféu é o Cabelo o mário e o Zezel. Zezel. Sério? Só é. são as únicas duas pessoas que têm esse que troféu ganhar. em definitivo. O Borracha. O borracha não... poderia ter. O Borracha tem mais... grande chance de ter, mas ainda não, não tem, tem. Duas ainda. vezes. E também. Ah, ele é outro campeão. monstro também, né? Cara? Ele é bicampeão. É, ele é bicampeão. Ele eu é acho que ele tinha também. ganho, mas no Open no passado, que era uma. É, Tá, tá. O, tá. Tipo, tá o, o, pra... o borracha né só... o borracha né é. tem mais algum é, campeão acho... não sei cara eu, eu acho também que só borracha sei, eu, também desconheço. É. eu acho que só porque eu acho que o campeão eu, eu não sei talvez se, se alguém tiver assistindo que souber pode até corrigir eu a gente até tava numa resenha aqui tentando lembrar disso daí a gente acha que o que o Júnior e o Zezel é, ficaram 16, 17, 18, 18. campeão, campeões. Foram três anos consecutivos. Três, né? três anos consecutivos. é dificílimo véio. isso. E daí 19 foi... Daí, daí eles pegaram os troféus, ficou definitivo. Sim. E daí esse já é um troféu de uma nova leva. Então esse troféu daí é, é dois do Borracha, né? 19 e 2021, que ficou ano de pandemia. E agora nós. Eu acho que é isso, mas posso estar errado. Né? A gente acha que é mais ou menos isso. Mas tá aí, o troféu tá aí. É um troféu transitório, não é nosso, a gente só tá guardando ele esse ano. E tá aberto aí, pra quem quiser vir competir, vamos pago agora. galera. Vamos pago que vai vamos, ser bacana. Vamos. Vocês claro, vão, que gostar. vão gostar. Vão gostar muito. Vai ser legal, cara, vai ser legal. Então, acho que... É isso aí, né? Por hoje é só, né? Por Missão cumprida é com sucesso. Gostaria de agradecer. É... É... <laughs> com a palavra. aí com a... Pô, a... nosso jeitão aí, meio... Ih, mas eu, eu também umas que... no começo. Tomara eu que até tenham gostado, um né, cara? Tomara que tenham gostado e se alguém quiser alguma dica, alguma coisa, sabe, onde encontrar a gente aí nos grupos, no... Instagram, Facebook. O, teu, o Instagram apareceu no rodapé Pé. a né, gente Instagram, colocou, né? É, Boats, Se alguém isso. quiser é. dar uma pesquisada lá, ver o que a gente tem lá. Às vezes tem bastante coisa lá, sempre tá lançando. E é isso aí. E entra lá. Billy. Obrigado por tudo, mais uma vez aí, parceria, pô, tamo junto. Eu quero dizer, pô. É... Já da casa? É, né? não, e tamo junto nisso aí, cara. Eu vou sempre fazer, gente que é entusiasta da, da pesca aí, pesca esportiva e. E eu, pô, caiaque com barco também, a ideia sempre é sempre essa, né, cara? E participar do Open pra gente aí foi um, um desafio aí. Pô, a gente ficou em quinto e esse ano, pô, vamos pra cima, vamos melhorar e tal, tal. E aí quando a gente viu que tinha chance mesmo, ó, vamos batalhar mesmo. E, pô, pra gente foi uma. Uma delícia mesmo ganhar, pô, só quem... Eu digo assim, cada passo de uma vez, depois né? vocês tiveram essa emoção de, né, de batalhar ali, pô, conseguimos ficar bem colocado pegaram um troféu entre, pô, as dez melhores dupla oitava dupla, melhor colocado sabe como é difícil, cara, tem cara muito bom, pô, e pra gente ter ganho, pô, a gente ficou bem satisfeito. Obrigado ah, mesmo é a galera gente. aí, pô, tamo junto. Merecedores. E... E quem quiser. E a hora de vocês vai chegar, é, cara, é, como com a certeza. hora de todo mundo chega, cara. Batalhando vai chegar também. É. Vamos pra cima e vamos pra água, porque a galera pensa que é fácil, mas não é fácil, é, não. É, não é só ir é. lá. Só e... Convidamos a todos que é, nem pô é. é. Pô, mas tem... brincando Sete peixinhos, deu três <laughs> quilos. Pô, parece que é tão fácil, né, cara? Apareça. Pô, é, é, apareçam pra ver, né, cara? força França, quer. Eu vou finalizar aqui. Então... Tem uma mensagem muito bacana pra passar. Senhores. Rodrigo Procibe, Fabiano, seu Eugênio. Obrigado, tinha obrigado que... vir. Muito obrigado, obrigado viu? Né, pela presença. Uma, uma noite de segunda-feira, sair de casa segunda-noite, um negócio meio complicado. Estamos juntos, obrigado. Né, se dispuseram a vir aqui participar com a gente, então, muitíssimo obrigado em nome de toda a equipe. É, parabéns. Né? Aqui a gente parabeniza vocês também por essa conquista. Parabéns. Não é fácil, campeões. como a gente falou, é uma jornada é cansativa, né? custosa. Molhada, não é né? Porque chove Morada, pra caralho. <laughs> Guarachuva sendo Guarachuva, Guarachuva, muito, Guarachuva, sendo Guarachuva. Muitas etapas né? esse ano, né? É. Então, parabéns. É... Mais uma vez também agradecer por compartilharem um pouco do, né, do conhecimento de vocês, um pouco não muito do conhecimento de vocês aqui com a gente. É, tem que agregar, né? Cara? Com certeza. Vários insights aí foram, foram lançados aí, né? Cabe de cada um de absorver é, e levar né? absorve de uma consigo. maneira, né? Exatamente. E processar de, alguma, de algum e jeito, de, né? de alguma forma, tem que tirar te proveito, né? Então é isso, né? Valeu mesmo e... Espero revê-los aqui em breve, né? Ah, só chamar que tá a bom, gente... gente. Agora já. Fazer Agora um... gostão. De repente ano que vem, né, seu Eugênio? Um, é. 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 O homem tá. tá... Lá... como é que é? A milhão. Vem como é, é. de bola, gente. Obrigado. Agradecer a você também que tá nos prestigiando, acompanhando desde o início. Valeu mesmo pela moral aí, pela parceria. E é isso aí. Meu amigo França. Agora eu vou tá finalizar com você. então. Muito obrigado mais uma vez a todos. Prazer. Quase que sexual. Não, Falar com os... <laughs> Falar com os campeões. Obrigado, Rodrigo, Fabiano e seu gênio. Muito obrigado mesmo. Vou deixar aqui, uh, para finalizar, um vídeo para galera ver. Que foi o vídeo que a gente fez ah, é, sobre, é sobre, o, top esse, sobre top. o Open. Sensacional. E assim, não deixa de ser uma chamada para o Open Sim, é, com certeza 2023. É a né, que a gente disputou ali com mais algumas pessoas que entregaram o vídeo. Nosso vídeo foi o agraciado aí ganhou, venceu, foi o melhor então assim, quero agradecer a você que está assistindo a gente aí, muito obrigado nos siga nas redes sociais Instagram, TikTok, Facebook Spotify que mais? Youtube, né com YouTube. os cortes também temos dois canais no Youtube, né? é, o, o, o Oficial o o e o Cortes então assim, Luana, obrigado por você ter vindo Marcelo Mostarda muito obrigado por você ter vindo <laughs> não veio de novo de, de Mostarda mas dali o apelido dele já tá gravado Galera, grande abraço e ó, prazer. Tchau. É isso aí. E põe o vídeo lá mostrado. <laughs> Vamos lá.